Está no ar o Critique Podcast, o que as empresas não mostram, a gente mostra. Eu sou Mário Pesiano vamos que vamos. Hoje, aí véspera de feriado prolongado, de Páscoa, será que vocês vão aproveitar com a família? Hoje é 28 de março, é o dia do diagramador e do revisor. Parabéns <laughs> se você, que é o diagramador e revisor e a inteligência artificial, ainda não cooptou o seu emprego né, pelo lado da tecnologia. Parabéns, hoje é o seu dia. Eu estou sempre bem acompanhado aqui. André Geiger, boa noite, meu irmão. Salve, Marão. Salve. Bem? Que semaninha, quem, hein? Quem que revisa essa lista aí? do? Hoje é dia do carteiro. Cara, eu queria saber, eu queria saber. Mas acho que deve ter, sei lá, alguém famoso pela profissão. Se alguém souber, deixa os comentários aí. Eu junto é, eu tô se com alguém meu... souber por que, que tem dias das quem pessoas, define o quem dia? define. Deve ser alguma coisa que vai numa, numa Câmara de Vereadores e ah, é. vai subindo e, <laughs> e pronto, Não, né? Ou, ou o sindicato vai lá e coloca. É. Hoje, para ajudar a gente na entrevista, temos um cara que já passou aqui, foi um dos programas mais lembrados aqui da nossa segunda temporada, Ulisses Kemper. Boa noite, obrigado pela Boa sua presença. Noite, obrigado pelo convite que legal Estamos aqui para sabatinar o Beto Ribeiro é isso hum. aí você é, não, não tinha me contado cara é e aqui já apresentando também o Beto Ribeiro é, youtuber já trabalhou no universo de marketing a gente vai falar bastante Sim. disso às vezes não conhecem vamos falar dos livros dele também e será que a gente vai falar de crime? será que vamos falar de investigação policial quando Eu os acho que o povo dois não gosta quando a gente não fala vai. de crime. tem que falar para dar audiência né? é. É. Se ficar só nesse negócio de ah, corporativo fica... essa chatice não vai, não vai ter não. Vai, vai né? Maravilhoso, galera. Vocês já sabem como funcionam os algoritmos das redes sociais. Deixa o like, indica pro amigo. Se você gosta de falar aí sobre trabalho, oportunidades, negócios, esse é o canal aqui dos Estúdios Flow que a gente conversa disso. Antes da gente mandar a primeira pergunta, a braba, aquela que quebra o gelo, vamos falar dos nossos canais. Aqui eu Critiquei, que vocês estão muito bem-vindos. Sabem que a gente acabou de bater os 100k né, de inscritos. Né? Já estamos com 103, 104. Depende. Todo dia vai mudando e vai subindo. Se e... alguém está vendo isso, Ano que vem talvez seja um outro número, mas. É, eu tô, eu tô falando pra galera da ah, live. Chegou então... depois, chegou atrasado, <laughs> é nada, mas tudo bem. É, Deixe depois nos comentários. É, se vocês gostam, tem um canal que é o Flow SA e ali tem muita gente fazendo conteúdo desde estágio até se você é presidente de empresa temos ali como exemplo um programa novo que estreou essa semana que é o Empreenda Já com o João Apolinário e tem o mão na marca que está indo muito bem ali com o Caíto Maia ele dá ajuda se você empreende ou tem um negócio você pode mandar sua dúvida e ele vai chamar um especialista e ele vai dar opinião sobre aquilo confere também, vocês estão vendo aqui, ó, tem o QR Code na tela, link na descrição desse canal. E tem o Flow News também, com o nosso querido Tramontina. Tem ali dentro do canal uma programação de jornalismo, entrevistas, que é muito bacana. Glória Vanique e. Todo dia um programa com o Rafael Colombo. Ele chama ali, eu, inclusive, já participei, o Geiger também, inclusive, apresentou já, já o, uma vez, o é. Flow News também. Desculpa jornalistas. É, desculpa jornalistas. <laughs> foi, foi, foi necessário. Exatamente. É, onde todo dia vem dois comentaristas e eles falam as notícias do dia, confere, é muito bom. Inclusive, acontece antes do Critiqueito então você assiste o Flow News e já corre pro critiquê, que a gente sempre tem pessoas fantásticas para brilhantar a nossa noite. Não é diferente com o Beto aqui. É, sei que vai ser uma noite bem especial. Beto, volta pra gente, remonta ali, como foi a sua origem profissional, o que, que você eu buscou conto, no início? Conto tudo, só vou avisar, quem assiste ao canal, lembra quando eu fazia os programas com a Dati Reutemann? Minha gata, eu ficava muito agarrado nela, Sim. e eu tenho ali, apesar de amar a gata, eu tenho um pouco de alergia, tanto que eu também um antialérgico agora. E eu até perguntei por isso, meu olho tá vermelho, porque eu cheguei, aqui tem a, fl a flau, a flau. A flau é. Eu me agarro a ela, ela tava deitada comigo. Você viu? Quando você chegou, eu Nossa tava com caônia. ela e tal. É, ah, se ela, é seguida, ela é ela é, é a piratinha. E ela é uma delícia. Tá matando o saudade do Odete. É aquela coisa que ela põe a cabeça para dormir, você não mexe Aham, na perna, é. dela veio aqui em cima. Tô cheio de pelo, então. Se o meu olho estiver vermelho não é nada. Do eu que sou você gateiro fala. e é saiba que, que é, é, é irresistível, afinal. Isso tudo é para dizer que você não puxou um bec é isso. Eu não gosto. <laughs> agora, mas eu, não, eu posso até falar. Já, claro que eu já tentei, já tentei ser moderno, consegui. Ou me dá sono, ou me dá, ou me dá sono. Eu durmo. Não Fumou, dá, errado, não, não. Não. Fumou, Fumou errado então. Não. Fumou, Fumou errado. errado. O que Todo era... mundo fala isso. Fumou errado. Tentou. Caindo. Não dá, não dá, ou oh, eu vomito. Ó, então oh, é tá mim, cheio de bebetes aqui no bebetes chat, o pessoal. Todas. Tá todo mundo aqui em peso aqui. O pessoal adora essa dupla. Beijo pra tuas bebetes. Mas é carreira isso aí é, eu tenho 50 anos então Nossa, a gente vai ter que ir tá lá, lá tá assim para trás mais novo vamos não tá obrigado bem... parece mais novo. novo obrigado é. É, o que eu falo seja gay que você vai ah, ajuda <laughs> ajuda um pouco sempre mas a, a eu começo lá em 1992 93 né quando eu faço 19 anos eu trabalho desde 19 anos eu entro para quando eu, eu tem que voltar um pouco antes quando é. eu estava na na escola que é aquela famosa pergunta o que você quer fazer cada teste hora vocacional. nossa até vocacional eu, cada hora eu pendia para um lado que eu fazia não agora eu quero ser arquiteto não agora eu quero ser isso agora eu quero... eu acho acho que tudo veio um pouco a no que aconteceu na minha vida porque eu sempre fui muito aberto a ser muita coisa não tinha aquela coisa ah eu quero ser engenheiro adoro aquelas pessoas que falam eu sou mec sou médico desde os cinco anos você queria ser o quê quando criança jornalista sempre é. que ah, eu acho tão bonito isso eu acho tão eu decidido tava no primeiro grau já fazia jornalzinho na escola eu fazia é. porque achava isso, legal você falou isso não eu fazia também porque eu achava legal também mas, <laughs> não, mas assim é uma questão de você se permitir ser um pouco de tudo de gostar de saber um pouco de tudo então por exemplo eu adoro eu adoraria ter feito medicina, porque eu adoro remédio, eu adoro saber sintomas. Já me viu, né? Ficam brincando de como você está, como você não dá. Então, quando eu faço o meu vestibular, quando eu saio da escola, primeiro era, era muito esquizofrênico, porque eu prestei para arquitetura, para direito, para administração, para economia, para jornalismo, para tudo. <laughs> é. Prestei para tudo e naquele momento eu percebi que eu não sabia muita coisa de nada do que eu queria ser, porque saí de uma escola católica e fui fazer cursinho, aí foi mais divertido. E aí, eu saio, presto de novo, só que com menos carreiras, mais presto, e eu vou fazer economia. Começo fazendo economia na PUC ali. E aí, quando, naquele universo, que é muito legal a economia, porque ela tem uma coisa muito mais. É, ela é matemática, mas ela é muito humana, ela é super humanista. Uhum. A aí, quando eu estava. Isso era 1992, daí eu falo, não, não, não quero, falei com meu pai, eu fui fazer intercâmbio, fui para Paris, fiquei um tempo lá. Eu se, vou... Você não com, completou. Não, a economia não. Daí eu vou fazendo o jornalismo depois, a, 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 empurrando. Por quê? Quando eu volto, eu consigo entrar num programa chamado Gente Que Faz. Vocês lembram desse programa? Gente Nossa, Que Faz. Do Balmerindos apresenta a é, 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 é. gente que faz. O Brasil se faz com gente que faz. É o primeiro brand content do Brasil. Foi brilhantemente criado pela Selma eh, Santa Cruz. E pelo. Eu chamava Sérgio Reis, que era da Colute, se eu não me engano, da agência Colute. Uhum. de fazer fazia estágio ali. E eu caí de, de, no meio de um monte de cineastas era o Roberto Gervides, a Suzana Amaral, o Sérgio Toledo. Um monte de cineasta e eu caí de estagiário. E ali eu comecei a descobrir um Brasil muito legal, porque eu mesmo que tinha ido para a França, eu não queria. É, é... Era um, era um momento muito complicado do Brasil. Você não tinha emprego mesmo. Você ser brasileiro, você não tinha muito reconhecimento fora. Você não sabia direito o que era ser, o claro, futuro. A gente tinha uma inflação absurda. Era o início do plano real, não é? Não, o plano real 94. Tava é 94. Na, na... Eu, eu fui cara pintada. Fora Colo. Uhum. 92. Ainda, a poupança não, né? não, o do Colo. O Colo confisca em 90, não é isso que ele entra? E eu ali você. V... É aí. É 90. Aí você vai se O brasileiro sabe se moldar, né? A vida. Tem um livro fantástico da Miriam Leitão, que fala a moeda brasileira, a saga brasileira, uma coisa assim, que eu falo para todo mundo ler, porque ali tem a história da moeda a história do Brasil. E ali eu. E quem nasceu em 70, como eu nasci. É, você cresce 80 com uma superinflação, você vem chega em 1990, você não tem, você vira aquela coisa de umidade que você não tem muito futuro, porque não existia futuro. E eu fui, e quando eu volto para o Brasil, eu volto muito desgostoso, eu não queria ir, eu já estava vendo coisa para ir, ir para Nova York, para estudar em Nova York e tal, não sei o que lá. E eu caí num programa que me fez, ver, me fez ver brasileiros que tinham muito menos do que eu de possibilidades fazendo muito pelo Brasil, porque... Não eram uns clientes do Bamerindo, eram pessoas que faziam pelo Brasil o que eles podiam. Então, tipo, sempre Obrigado. cito isso porque eu acho incrível. A Dora Andrade, que era uma bailarina que tirava crianças da rua pelo balé. Então, eu fui, me, fui eu fui me eu fui, na verdade, conhecendo um país e me apaixonando pelas pessoas do país. E aquilo foi me ajudando Viajei viajar o Brasil inteiro. Tinha uma oportunidade, tinha 19, 20 anos viajando o Brasil inteiro. Fazendo, obrigado. Fazendo um programa muito visto, passava na Globo, antes uhum. do Jornal Nacional, aos sábados, com a possibilidade de crescer muito. Eu cresci muito rápido ali dentro da TV1 também. E aí você vai e eu, eu tendo contato com muita, muita, muita gente legal. E lá dentro, e nisso, a faculdade você vai fazendo. Né? Eu não, fui, não sou cachês igual você que termina. Eu fui, fui empurrando até terminar. Foi difícil, chega uma hora que você começa a ter aula com quem. É abaixo de você no trabalho, né? Ah, mas é. eu, não, eu não concluí rápido, não. Eu quase você fui jubilado. Também... É, ah, você é? falou ah, isso é, também, é, você meu, é, porque eu comecei a trabalhar. Lá em Belém, podia ser não repórter, é, bastava estar no curso de comunicação, porque não tinha é, muita mão de obra no mercado. Tipo, não dava para esperar. Era um, era um curso relativamente novo. Uh -huh. E aí, tipo. Era aquela, Como Ainda é assim, que você fa... Não no meu caso ali, mas. Tem algumas faculdades que você faz comunicação os dois primeiros anos é, e, e abre no você terceiro. É, eu... tv então, você faz a, Aí no segundo ano você faz a sua habilidade, se é jornalismo publicidade, publicidade ou relações públicas. Aqui também ah. tinha a Rádio TV e cinema em alguns. FAP. Tinha, você podia Hoje em ter... dia já, já é jornalismo é. direto. Né? É, eu, particularmente, acho que meio de, é, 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 Cursos de comunicação acho que podiam ser cursos técnicos. Eu acho que quanto mais cedo você trabalhar, melhor. Porque você aprende a exercer. Você, você concorda que você aprendeu muito mais na com raça do, é. que ah, na ca... que... do que... Uhum. E com o pessoal mais experiente, às vezes, né? que é a padrinha. Caramba, né? é, não, mas... eu, eu defendo que o curso de jornalismo ele tem que ser de talento e não de habilidade, não de habilidade tipo um vestibular. Concordo. Eu acho que ele está mais assim, um curso de música. Você faz uma prova de talento, para você não perder seu tempo lá, se você não tiver talento nenhum para estudar Ator tá também, né? Ator, Mas ator tem de... Tem EAD em São Paulo, ah, você é, isso, faz é, isso, um é curso... Superior, né? Porque, lógico, eu faço na vestibular nota 10, mas eu, como ator ali, sou nota 2. Uh -huh. ah, não, não adianta. Pelo amor de Deus. É. Eu concordo com você. Primeiro, uma boa redação Sim. já resolveria muita não, coisa. Não, e também eu acho que, né, além da História, redação, português. eu acho que é aquela questão, por exemplo, saber se a pessoa é, é curiosa... Se a pessoa não tiver uma, uma curiosidade... Como que vai ser repórter se não tem curiosidade? É... <laughs> é curioso. é Isso é curioso. Eu acho que também, só para ser repórter é uma questão básica, mas até para outras... Até para você exercer... Por exemplo, um, um, trabalhar no mundo corporativo como um assessor de comunicação, você tem que ter uma malícia, por exemplo. Sim, que Porque aí. o jornalismo ele é muito. É, é, um, é uma profissão de muita malícia, né? De muito jogo de cintura. É. Engraçado, você falou uma coisa que eu ouvi das empresas por onde eu passei, que eles, que eu, eles mais gostavam de mim, nas, cuidando das áreas de marketing, é que eu não recebia o negócio eu aceitava e aceitava ir. Você fazia a pergunta, mas por quê? O que é isso? É. Você questionava, não no sentido de ser chata. Ah, eu quero saber tudo, não, mas assim, para onde eu vou? Qual, qual é o claro. lead dessa história? O que, que eu vou vender? Para que que eu preciso entender do produto para vender? Então, é, é isso que você falou, tem muito a ver mesmo. Você tem toda a razão. Muitos e ajuda em tudo. É impressionante. Quando chega numa... Reconsegue um estágio fácil, hum. porque a universidade que era pública tinha um... Alguns... Vamos brindar, vamos brindar, gente. É, Vou até aviso Olha, pessoal. não estou avô... mais tomando vinho em podcast, eu Estou tomando porque o Ulisses me obriga. Tô... <laughs> Foi uma exigência. Saúde. Pessoal, tava... ó, quando é véspera de feriado, a quinta-feira vira a sexta, a gente já pediu uma pizzinha aqui para os convidados. Vamos é, tomar um vinhozinho vai... para acompanhar. Que legal. É, tem muita gente que desiste no, no desiste caminho. Porque né? não é nada daquilo que ela imaginava. O trabalho mesmo, Que nem né? eu. Na verdade, eu fiz é. medicina veterinária e eu desisti porque não era nada do que eu pensava. É, eu, você não, quando você é. viu os bichinhos abertos, você falou, cara, é isso, Não, né? eu falei aqui. Tipo, tinha que levar o cachorro. Ah, é, é verdade. Lembra? Tinha tipo, que levar o um cachorro. É, é, pra poder Imagina, aí eu vou pegar o um cachorro calma. de rua levar para ser sacrificado. Já vou dizer de novo, gente, hoje em dia não é assim. Depois me mandou um monte de professor, mandou até <laughs> <Sim>. uns professores <laughs> meus que eu nem lembrava. Minha prima formou em... Determinado... Falou, isso não é mais assim há um tempão. Não né? é mais assim, mas na minha época, você tinha que pegar um cachorro da rua ou levar um cachorro qualquer. Nossa. Era 50, 50 alunos na turma, dividido em 10 turmas de 5. Aí e... aquela amiga rica leva um um lulu da pomerânia não. achei na rua para né? sacrificar era primeira não. aula inclusive com cachorro era como sacrificar o animal até porque se você tiver um bicho e, e é mas se você levar no veterinário um animal desenganado sofrendo que é para ter um protocolo para ser sacrificado o, o veterinário vai sacrificar ele tem que seguir protocolos. Onde ele aprende? No curso de veterinário. Não, claro que tem que fazer. Mas você levar o cachorro que você vai sacrificar, isso é, é horrível. Porque senão você está levando o um cachorro bom, é. bom, pelo não, jeito. Não, mas está morrendo em nome da ciência. Né, ah, gente. não, mas calma. Não, <laughs> o Dete nós fizemos. Mas deixa eu te falar uma, uma coisa. Isso não era tão absurdo o que é uma na época. Uma eutanásia? Que eu não se... É na minha gata. Ah. Eu não, é não sei se, se ainda tem dessa. hoje, mas na época não era tão absurdo. Tava muito doente. Porque era numa época que eles recolhiam cachorro de rua, que a carrocinha passava uh -huh. e levava o cachorro para ser sacrificado. Falavam é que virava sabão. É, sabão. Que virava é. sabão, mas era sacrificado. É. Tipo, então, já que tu vai sacrificar o animal lá para não... Eles alegavam que era para não espalhar doença, né? É, já que vai sacrificar o animal lá na zoonoses, que era onde eles sacrificavam, levava para o um curso de veterinária para servir de estudo. É. Porque, querendo ou não, você tem que estudar o animal. Uhum. Você tem que estudar. Tem. Por exemplo, a medicina usa muito... Morador de rua que morre sem referência familiar vai para o curso de medicina. para Porque como é que tu vai. Babacena que o diga. Babacena fazia um negócio né, é. com os mortos do hospício para e mandava os corpos para as universidades. Nossa, pra... é, é, Mas isso é, contra, isso é contra a lei, isso é absurdo. Você não pode uhum. pegar um cadáver de uma pessoa que morreu no hospício. Caramba. Assim. É, Tem, claro. Se não, aí. na verdade, eles usam como critério não ter referência familiar. Isso lá atrás, né? O Holocausto Brasileiro mostra é. bastante isso, que é o que é o documentário, também tem o livro da Daniela Arbex, também que é baseado. Mas então, aí, Mas, então, você aí tava eu tava lá, eu volto, tal, e eu me apaixonei por várias coisas. E, e aí que é muito divertido, porque eu me apaixonei, eu tinha o Adrian Cooper me ensinando a fazer luz e, e direção de arte, o Carlos Eber, me mostrando sei lá. O Roberto Gervitz, me falando de enquadramento, de história a ser contada, do storytelling que estava sendo feito. Aí ah, eu participei da parte de pesquisa, como achar um personagem, que era a Cristiane Ballerini, a Terezóca, que era a chefe de tudo. Então, eu tive grandes pessoas, que nenhuma faculdade vai te dar, porque essas pessoas, inclusive, não tem nem tempo para te dar aula. Né? Ela não é, é o bará dela. É. Ela vai te dar aula aqui. Eu tive um prazer de ser estagiário de grandes pessoas que tinham vontade de me ensinar. Até porque eu era, eu era muito... Eu sou do trabalho, né? Então, se assim, tinha que chegar às oito, eu chegava às sete. Porque começou uma coisa lá chamada computador. Que chegou, eu estava na máquina de escrever. Aí chegou uma <laughs> coordenadora de produção, a Carmola, que era super legal. Eu falei, posso, posso mexer? ela falou assim: pode, mas você não pode ser na hora que eu tô aqui. Eu falei: que hora você chega? Às nove. Eu chegava às seis e meia, para ficar das seis e meia até as nove horas. Aprendendo. Me me mexendo com o mouse. Aquela coisa você tinha que clicar. Porque eu já vinha do dose um pouco. Mas chegou a tal do mouse que eu tinha que mexer naquele negócio. Não era fácil. Estava todo mundo começando. Sim, Você então, queria então, aposentar você... o Olivetti ali. A Olivetti eu a trabalhar muito, Olivete, é Elétrica e tudo Sim, mais. Que ela, tinha que para depois ela. E fax. Lançar, né? Você digitava, você podia corrigir para depois Exatamente. você bater e ela. E quando você tinha Cara, a fax, Eu escrevi tudo. na máquina de. Eu comecei na máquina, porque eu comecei num jornal que tinha um computador só para os jornais experientes. Os novatos eram a máquinas de escrever. Mas eu não lembro como eu consegui escrever. É porque como eu tô fazendo o livro do <laughs> Maníaco do pac uma das vítimas era a datilógrafa uhum. e eu fui tipo pesquisar, tipo nos anos 90, tipo, o curso de datilografia era quase uma obrigação para todo Sim. É, é verdade. É. É. E você é tinha, verdade. você já viu como era? Eles põem uma, uma sulfite em cima é, e você não podia ver. É. Meu pai tentou ensinar isso para é mim e meus irmãos. Não rolou. No curso é uma é. caixa que eles colocam. Você... Ah, é uma ah, a, caixa. É, é, o é o ditador, ele assim, na primeira semana, <laughs> você ficava... Ele dava... Era uma sequência de quatro letras que você ficava com uma mão dando o um espaço com um o polegar. Um polegar. Aí, uhum. daqui a pouco, com a outra mão, outra sequência de letra lá. Eram cinco letras que ficava. Aí, depois que você aprendia lá... Olhando, aí ela colocava uma caixa você tem que em cima assim, da né? máquina, Eu... que tu varava a mão e ficava escrevendo. Achando lá, a... você, acha Mas assim. hoje você escreve bastante também. Você, você ainda olha para o teclado? Cara, eu, eu escrevo acho... com quatro desses três aqui. Eu acho um pouco que eu assim. olho mais do que eu deveria. Eu olho pra lá, mas às vezes eu olho... Eu, eu não, fico eu não bastante sico... na tela. Sito... Eu também. Eu já eu já total. Agora não me mexe no meu teclado. Não me uhum. dá um outro. Não, tem que ser o meu Apple. Não sei das quantas... Se der uma dimensão diferente... Até já é. a tecla. O jeito que... A, a sensação da tecla. Mas vocês fizeram curso de datilografia? Não, não. minha datilografia eu foi fiz Eu fiz datilografia assim, algumas aulinhas quando eu fiz um curso de secretariado. Antes Antes da faculdade. Mas você vi, é fiz super com uma amiga, novo? Era, era mais pra entender, eu tenho 38. Então, novo. Mas era mais pra entender, assim. Então, era tipo coisa assim. Eram coisas bem básicas. Depois a gente viu que era muito básico o curso que a gente tava fazendo. Mas era tipo assim: como etiquetar uma caixa. Era um curso muito <laughs> prático, assim, de um secretariado. Hoje a gente mas como a gente é. tava, eu tava testando coisa ainda, né? Eu fiz a DM depois. Com uma diferença que eu sempre quis a DM, né? É, um mas. A DM é administração. É, né? é. Eu fiquei entre matemática, economia e ADM. Uau! Só que aí na, na, ali na, na Unicamp, né que eu tava em Datuba, eu morava, não tinha ADM. Aí eu fiz Facamp, que é uma escola que foi formada ali pela GV e pela Unicamp, dentro da, da Unicamp. Entendi. E gostei, sempre gostei. Mas aí nesse período a gente tava fazendo vários. Eu e meus amigos a gente fazia vários mini-cursos, assim, para meio que Sim. sentir um pouco mais do que era, porque a faculdade é muito teórica, né? Muito, é muito. Eu tive aula de ética quatro semestres. Em ADM, aula de ética. Depois tinha aula de filosofia. Pra Depois não usou pra nada. Né? Não, Cara, pô, você muito usa e da... muito. essas matérias você usa eu pra uso. sua vida. Mas né? Tem muita vida. coisa que não é. usa. Semiótica. Eu que jornalismo, você usa. Tinha é. jornalismo agrário, tipo. Jornalismo né? agrário. Mas, é. mas, por exemplo, semiótica você vai usar sem saber que você está usando. É. Uhum. E tem matérias, eu acho essas matérias muito mais interessantes. Antropologia, isso, aquilo. Para a vida inteira, do que matérias específicas, às vezes, dentro dessas áreas que eu não estou dizendo de medicina, de odontologia, de engenharia, que você vai matar São pessoas se você não estiver tendo a aula correta. Né? Uhum. Eu digo Sim. que essas matérias têm que ser, às vezes, eu acho que medicina tem que ter menos tempo, a engenharia. Sim. Direi... Eu hoje faria direito, eu acho direito mais interessante. Letras, eu acho mais legal. Não, você eu faria direito psicologia. porque direito está envolvido no. Porque eu acho que a idade é. vai te mostrando que, seja a matéria o que você quiser ser, direito vai estar tá envolvido na tua vida. Uhum. Saber acho ler contrato, saber. Pra uma, você. É, hum. não, eu, eu não faria direito, não, eu faria psicologia. Ah, pra mim. muito. Agora, por exemplo, direito. É... Tipo, não vou ser pretencioso de já ter estudado tanta ponto Você já de... tem um o saber saber. É, Você de já tanto é um Reinaldo ler. Azevedo. É, de tanto é. ler. Que, <laughs> exato. Como, exato mas, é. mas, por exemplo, o direito, esse, ler os livros que eu acabei tendo que ler ao longo da profissão, eu acho que já me deu uma base. Mas psicologia, não. Psicologia eu acho que eu precisava. É, é direito aula. eu aprendo todo dia com a Solange Bereta, lá que tá no canal. É que assim, a base tudo. do direito ela é bem simples, né? Ele é o contrato e a lógica. é lógica. O que é complicado, por isso que tem que ter pessoas cada vez mais especialistas, é que o conjunto de leis Sim. que vão dar sustentação ao que é isso, que aí é complicado. Então eu entendo quando você fala assim que ah, eu consigo entender a mente de uma advogada porque essa parte que é inicial Sim. é muito simples de entender, é, é lógica e aplicação de contrato está escrito. Vocês entraram em acordo sobre isso? Sim. Então, gente, peraí. O, pro, o, o problema é... o que vai ter é, aí para dar o tom tem é os além, contratos né? sociais, né? Que aí é mais... De, de... Mas tem, uma, tem um componente de talento também que pesa muito no né? exercício é, da exato. profissão. Tem Principalmente, principalmente nada criminal. Sim. Você, quando eu converso com o advogado, o Beto sabe disso. Converso com o advogado, tem advogado A, B e C. Tem, D, E, E, T, H... você vê quando o cara tem talento é para ele, ele começar né? a falar é. umas leis lá, tipo, e saber de cor. Isso. Pra, e, que ficam... é, tem, o, o bom advogado, ele, a gente já trouxe alguns aqui, né? Inclusive, juiz, né? Juiz federal, a gente já trouxe no critique, é bem legal. A gente trouxe o Dr. Frank, que tá em todas as redes também, é sempre uhum. um bom papo. É, o que a gente. Acho que o que eu percebi dos advogados, quanto mais profundo ele entender a raiz da lei. Da onde vem essa lei? Ajuda muito. E nem todos os advogados, às vezes o pessoal aprende, os mais novos não preocupam ver da onde veio. Às vezes é isso que vai resolver. Então, mas isso tem que estar no muito caso. bem aplicado no mas caso sabe, criminal, mas no caso. Sabe que eu, eu é, no, ca caso no, a crime, caso. no crime exato. Porque é. uma das é. coisas. O Ulisses deve ter isso também. Quando você vai entrevistar um advogado, que ele quer. Ele está mais pela vaidade, de aparecer Ah, não. Do, tem que, um do que pela defesa? Mas aí eu de um acho um caso que o cara que é um vaidoso, horrível. ele tem um preparo. Porque também se ele só for, for mas, só vaidoso e não tem... tem uns... Por exemplo, o Cacai é um dos advogados, é. o Antônio Cacai de Brasília, que é famosíssimo. É, é um dos advogados mais vaidosos que eu conheci na vida. Mas o cara é um puta advogado. Uhum. Então, se tu tiver um advogado, por Senhor. exemplo, meio pavão, mas aí tu vai lá na hora do vamos ver, tu vê. Não, que sabe cara. da lei, que sabe da aplicação, que sabe disso, daqui, é legal. E além de tudo, sabe do seu caso, porque eu já entrevistei vários que, não que eu sei caso, muito. É. Mais. Eu é, sei. Não, é muito mas aí é absurdo, aí é absurdo. É. Não, mas e é advogados de defesa, não é isso, não é nem o é de que acusação. Pega pela e o contrário também, vocês viram o um promotor que Exato. também não tava nem aí, fazer, tipo, pra nem entender o caso. Sim. Ou, Sim. É. Mas sabe o que é Promotor, eu nunca peguei promotor pra dar entrevista. São mais, é. pelo menos assim comigo ali eu nunca tive. Eles são mais safos de reestudar o caso às vezes porque eles têm 500 mil casos e ele dá uma reestudada e mas tem advogados que eles eu, falo, eu faço uma pergunta do tipo assim, sei lá, morreu com dois tiros. Não, ele morreu com dois. Não, doutor, tá aqui, ó. Ele morreu com dois tiros, tá aqui no laudo. <risos> <risos> mas aí sabe o que eu queria complementar? Que você fala que o bom advogado é aquele que vai na raiz e tal. Mas eu complementaria o seguinte: que eu vejo que os bons advogados, esses que eu tenho. É, contato, assim, que eu tive contato ao longo da, da, da vida profissional, eu vejo que eles ampliam muito o assim, um leque de conhecimento, inclusive para a literatura. Ah, okay. Eles vão, sabe, eles citam, você vê. O, onde você vê, na verdade, que um advogado é bom é quando você lê uma petição. Nossa. Tem advogado ah. que tem advogado. Aliás, nem só advogado, eu já li. Eu tenho um amigo de Brasília que ele coleciona decisão de juiz, ele é procurador. Ele coleciona decisão de juiz. Em que você lê e não entende nada. Às vezes ele me manda e me diz aqui o que, que tu entendeu aqui. Você lê e realmente não entende nada. Como que faz? Tem que pedir vista aí, então? Ou... Aí é, é Na verdade, isso, vira, uma, vira uma, <laughs> uma, uma. Tipo uma receita médica, que se não for um outro médico. Igual um laudo. Tem laudo uhum. médico, se não for um outro médico para ler e não entende. E Ctrl-C Ctrl V? Você percebeu que foi um Ctrl-C Ctrl V meio estranho. Ali. Copiou é. e colou tudo literalmente tudo, né? hoje, é. dia, hoje em dia isso está muito arriscado, por exemplo. É, Algum, algumas empresas elas já jogam, elas pegam o teu texto, joga no programa ali que ela vai dizer de, é, se aquilo foi colado, já sai com uma marcazinha lá azulada. Ah, você está falando assim de matéria, essas coisas? De tudo, Não, de de com livro, disso. matérias. É, nesse trabalho, caso, a inteligência, inteligência artificial se... ajuda muito. Não, você pode citar, né? A inteligência... Pode citar. Mas eles estão usando muito isso por conta da inteligência artificial. Uhum. O que hoje em dia está todo mundo escrevendo na no, no, no chat GBD, vem né? um texto pronto que é de algum lugar, né? Vem, eles falam, botam lá, escreve um texto dizendo como foi que caiu o avião da TAM lá não sei aonde, lá em Congonhas. Ele vai o texto ah. e aí tu vai dando comando. Uhum. Não, melhora o texto, deixa mais jornalístico, deixa mais objetivo. E aí ele faz um texto bom. É, dá para fazer até tipo, deixa com o tom do Ulisses. Assim, Hoje é assim, Hoje é... Você é uma coisa tão bizarra que você, <laughs> é, você escreve Sério, vocês não não, não... não, não, eu uso, mas não para... Não, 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 pra... não eu então, não se você usa... Eu não tenho uma assinatura de texto para falar, escreva igual o Mário. Aí não, não. É. não, então, mas, por exemplo, você... Se você juntar Engenheiro, tudo o que você... Falar, Porra, você é buco, então né? mas você escreve. É. Isso. Se você escreve e-mail, se você escreve um texto no WhatsApp, se você juntar o que você escreve, ah, sim. aí você coloca na, no, no chat assim... Veja como é o meu texto. Aí uhum. tu clica lá. E ele... Ah, eu acabei de ver. E ele, inclusive, diz como é o seu texto. Ele é. faz lá o comentário. Seu texto é objetivo, é fluido, é bem Sim. pontuado. Aí você bota... Muita voz passiva, não sei o quê. É, é. Bote mais um, ele fala. Aí você vai lá e bota mais um texto. Ah, agora eu já sei como você escreve. Aí daqui a pouco você vai lá. Escreva uma carta para minha mãe. E ele vai escrever como você escreve. Seguindo... E não isso vai criar é palavras fantástica. muito elaboradas. Mas que... ele, escre... ele faz isso com base num texto que já existe. Sim, ele não consegue. Ele, ele é generativo, mas ele, é, ele é, tem é, referência. Por exemplo, eu digo, é. por isso que eu falo. Por, assim, por, eu, eu, quando não... eu escrevo as aberturas que as pessoas gostam. Ah, escrevi esse livro, eu estou eu escrevendo. Eu estou eu escrevendo do zero. eu estou escrevendo. Então eu viro uma base para esse. Cha... Como é que é o nome disso? Chat de é, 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 é. pegar e falar, eu queria um texto da Liana Fridenbah. Eu já escrevi 500 textos ali na Friedenbach. Então, ele pode pegar o meu texto e trazer. Então, na verdade, se você pegar aquele meu texto e colocar, na verdade, isso é nem plágio, né? Cópia pura. É, é. Não, não é cópia, porque o teu texto que tu quer que. Mas ele escrever... Mas você vai lá e assina embaixo que foi você que escreveu. Ah, não, aí, meu amigo, é aí que vem é uma, uma problema. questão ética, né? É, não que agora, tem isso. por exemplo. Você pode colocar assim, por exemplo, nos de arte. Tem você Jorge pode fazer bint como Picasso. Ele vai ele fazer vai, algo... Vai, mas porque ele depende de uma referência. Ele tem uma... Existe uma, uma cama sim, que sim. ainda é humana. Uhum. Sim. Você precisa trazer. Ele não tem vai um pegar... Banco de dados. Ele, ele não vai que... entender o caso da Liana Friedenbach... E vai escrever um texto como Ulisses escreveria ou como Beto escreveria? Ele, Não. ele, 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 precisa, ele depende de ele ter uma depende, base de ele ele é informação. Então, ele essa é a informação. Cama você precisa, você precisa abastecer mas se eu falar o assim, robozinho e comandar corretamente. Comandar corretamente. É Por exemplo, você pode dizer assim lá: "Escreva uma carta para minha mãe dizendo que eu estou com saudade, mas faça com seguindo o estilo da Clarice Lispector". Ele vai e faz. Agora, assinar. se você assinar. tem Ele eu, vai, e faz ou ele vai e pega? Ele faz, eu não <laughs> sei. Eu já não sei. Ele Não, faz, ele, ele, faz, ele, ele cria porque ele é generativo. É. É, ele, ele vai combinar uma série de referências que ele jogou ali até pelo seu, prompt, pelo seu prompt. Essa parte não é nem tão complexa em relação ao uso de, de, de direitos autorais e coisa do tipo, porque é um uso menos comum. Então, muitas pessoas usam para revisar os seus próprios textos. Que ele falou: é um exercício quase. Ah, colocou isso, oh, eu não entendi, ficou um pouco, pouco objetivo. Então ele te dá como se fosse um coach tá. para você ir ajustando sua escrita. O que eu acho que é perigoso, já vendo algumas é, soluções de, de inteligência artificial para jornalistas, inclusive, que é aquelas redações que não tem nenhum jornalista. Então, lá nessa mecânica, você coloca ele para é, filtrar, por exemplo, três é, colunistas que você gosta e escrever matérias com base no que eles escreveram. Aí é um absurdo para mim. É, é porque por, gente, olha, por isso que teve de roteiristas eu, acho, Nova... eu acho que, eu acho que Nova isso vai é se popularizar de uma Hollywood forma é, avassaladora. Vai, vai virar o vai virar um novo Google. Vai, vai. vai virar o um novo Google. Eu não vou falar qual é o veículo de comunicação, até porque eu trabalho no Globo, vai parecer que eu estou atacando a concorrência. Mas tem grande veículo de comunicação ah. que já está escrevendo texto com a ajuda da inteligência artificial. E aí eles assinam assim, texto produzido pela inteligência artificial sob supervisão do fulano de tal é o revisor hoje é, é dia do 8. revisor é revisado, aí é. e revisor é uma coisa tão importante que é o que a gente aprende como base quem escreve não revisa né porque eu revisar o meu erro eu vou passar o meu olho o revisor é uma coisa super super importante que eu não sei se está morrendo se já morreu mas você vê, vírgula entre sujeito isso, e verbo e monte de, de mas coisa. Isso é um uso, isso. Mas isso é um uso bom da inteligência. Se até você na, pegar né? o texto que você escreveu e pegou lá a, a abertura do teu, do teu programa, assim, joga lá, e diz assim, revise este texto gramaticalmente. Isso, aí ele é ótimo. Bom, ele vai só, ele vai botar as vírgulas no mas lugar. Mas isso o Word fazia casas. também. O, mas a faz, inteligência né? faz melhor. Ah, não, faz melhor. O que, o que talvez ele não seja tão bom é assim. Qual é a repetida, entonação que você quer nesse texto? Qual é a, é você, a linha? você coloca. Ele até pode. Ele vai, mas às vezes não é tão super preciso, porque às vezes ele pode. Tem uma questão que pode entrar num regionalismo, né? Se você, tá... você coloca. Você pode colocar um. Eu, da ele... Assim, olha, eu quero que você escreva como, como se eu morasse em Salvador. Aí ele usa regionalismo de lá e escreve. Mas o, o, eu estou usando muito para. Eu estou usando para fazer a revisão que o Word não faz, mas para mim ele está sendo muito inteligente, muito usado. Por exemplo, eu, eu adquiri uma versão de editoração de texto muito boa, um programa novo. Mas ele, imagina que o Word já tem mil funções, esse é? tem três mil. E aí, Caramba. por Qual exemplo, é, esse? é o é da própria Apple, o editor de texto é da o, Apple. o Pages? Não, que é um o Word. É o um Word para Apple. Ah, tá. Né? Não sabe. É, melhor que é uma que versão Pages? nova, é bem melhor. Ah. Só que aí por exemplo, eu quero um comando, eu quero. Só que eu não sei onde está, porque o Word tem muitos comandos Sim, escondidos, uh -huh. né? E aí eu pergunto e ele responde. por Excel, então, por exemplo, eu não sei usar Excel. Ah, eu adoro Excel. Se eu, eu gosto tiver, Excel. se eu tiver. Minha sei, vida é um Excel. Eu não, o maqueteiro gosta de Excel? Mas é, sabe o que acontece? Eu venho do varejo, né, amor? Uh -huh, uh -huh. Então, você precisa... Vare... Americanas, o marketing existia para vender. É, e eu é. tinha que entender você absolutamente curso, tudo. Né? Oi? Você fez curso, né? Não, pela vida. É. Nossa, Imagina eu Imagina, tudo aguinha, que eu, eu sei de computador eu olhando. Você pegou também é o Excel desde o começo, né? Desde o então vai... então, é. Isso foi muito interessante. A década de 90, eu peguei tudo do, começando. É, desde a chegada de celular, que ninguém tinha... Saída do Pager, lembra? A gente tinha Pager e passou para. Um ah, eu tinha o Pager. Aí eu tinha o Conectel. Era um 422, o meu código. 1 <laughs> pendurado na assim, <laughs> segunda. Né? Eu nunca pendurei nada, eu sempre achei meio cafona, ah, pilha pendurada. Nunca gostei, não. De <laughs> não. Nunca... Aquela coisa então. Bem produtor, né? Que eu fui produtor. É cheio, <laughs> parece o Batman. <laughs> cheio de coisa <laughs> pendurada. É, fita, o Harry fiquei... aqui é assim. Nunca ah. não, eu pinhei uma mochila, porque eu falava: ah, eu não vou ficar o básico. E você vê o produtor. Não, peraí, já sai correndo com a fita crepe. Fita crepe é produtor. Sim. né? é radinho. Ficar... Tudo, não, não tem filmagem, né? Não, precisa ter, inclusive. Aí eu, aí eu, eu você tinha eu Então eu peguei essa, essa alteração, e, a, e quando eu estava na TV1 foi muito interessante, porque lembra que eu falei que eu ah, gostava de fazer isso, queria fazer aquilo, queria fazer aquilo outro. Essa década trabalhando, eu comecei na TV 1, que eu fiquei seis anos, me permitiu me testar em muita coisa. Então eu fui, de gente que faz de pesquisador, eu saí de estagiário, terminei como está em direção. Então eu fui galgando muito, muita coisa, uhum. muito rápido, até em quatro anos, três, quatro anos. E aí chega uma coisa chamada internet. O YouTube. Come... É. Não, antes não, é. chega uma coisa chamada mídias interativas. Além do computador, já estava lá no 3.1, 3. 1, 3. sei lá o, do o quê. Do... Não, o Orkut já é 2000. É uma primeira depois. rede social que apareceu. É MySpace. E você tem antes, na verdade, o ICQ, que era o primeiro, que é o, o ICQ. Mas era, mas, mas era ICQ. chat, né? Era ah, mas já era uma rede social. É. Ah, não. e você tem a BBS. E você, você tinha, tinha o fórum do. Não, sabe que olá, meu, olá. Sabe o meu... É. Sabe meu tinha pai tinha blog. em casa que ele traz uma coisa que só pegou na França, chamada Teletexto? Que é um pré-computador pré-internet total, que era um, era um monitor junto com. Era um negócio grande assim, que parecia um controle remoto de televisão, maior, com um teclado, que você se conversava com pessoas. Você tinha chat, chamava Teletexto. Tinha um minha... negócio depois que, que veio, que era o, o bate-papo da UOL. Muito e aí forte. depois evoluiu pro. Era o mortandela? Que parecia uma, um, um cenáriozinho, você colocava isso. o seu bichinho no Sim, cantinho, era a mesma na coisa, tela. O mortandela, não? Era isso, né? Era isso, era. Né? Isso, era eu isso. não eu lembro. Isso foi da época do Iseq e do cut Então, é que vocês são é. mais novos. Você tem quantos anos? Tenho 40. Essa, é. Então, ele é um pouquinho mais novo que eu. E esses 10 anos entre nós muda muito isso, porque eu tinha 20, você tinha 10. Uhum. Então eu peguei coisas ali nessa transformação que você não deve nem ter percebido. Quando você chegou numa idade, que já era normal para ela. Eu estava conversando com a galera assim: o pessoal agora. Nasceu e nem sabe que. Já é, todo mundo é touch. Não, é, não sabe nem que é ninguém. Só que touch é uma não. tecnologia de oito anos atrás. De 2000 e começa com. Sei, eu digo assim, que, um popularizou. É, o que popularizou. Vai touch, começa o quê? 2000. Eu mil já mil fico curioso para saber daqui a 40 anos, acho que vai estar, tá, né? Vai... Maravilhoso, né? Só com o mando neural, né? é, toda, vai ser muito bom. É, eu acho que a gente vai voltar algumas coisas e a gente vai, vai melhorar. Na é. fax. não precisa. Tem jogo. uma curiosidade aí, Beto, que é o seguinte, né? Você trabalhou com um, no marketing de grandes empresas. E é normalmente... É, marketing... O no marketing foi na americanas.com e na Cirela. E na Cirela, é. exatamente. É e normalmente são áreas muito sedutoras. São muito Assim, você pô, vai em festivais, né? Aí são agências, né? Ah, sim, mas às vezes é, você tá junto, é, né? Porque é, é o, o filme do teu. É, mas agência, é agência. É, pra agência. É, é. Mas, mas eu não também... venho de empresas que fazem. Americanas não tinha comerciais para ganhar, para ir pra Cani. B2W se... ali? Você pegou essa fase da B2W mesmo? A B2W eu começo. Americanas eu entro em 1999, quando abre Americanas.com. Ah, ah. Eu acho que eu fui o 15 funcionário a ser contratado. Caramba. Porque o que acontece é o seguinte: para pegar. Americanas, eu só não estou hoje na Americanas porque eles foram embora pro Rio de Janeiro. Porque, se, porque era em São Paulo. Porque senão eu amava Americanas. E porque geraram eu, eu fiquei um muito 40 triste 40 com tudo né? que aconteceu. É, Por ah. que geraram um rombo de 40 bilhões? Então, Qual eu fiquei pra... muito triste. É. E tem pessoas naquelas <laughs> listas... E eu como não, você não... foi parar lá na Americanas? Então, na TV1... Vem uma coisa chamada mídias interativas antes né, da internet, que eram CD-ROM, estavam começando a usar. e Daí chega um senhorzinho lá, um senhorzinho nada, porque ele tem quatro anos a mais que eu, uhum. o German Quiroga, que virou uma. Ele é um grande nome da área de, de tecnologia do Brasil tudo mais. E ele vai trabalhar lá para abrir essa área de mídias interativas. E eu era um produtor, já assistente de direção e diretor júniorzinho. Bom, no seguinte sentido, você me dava um projeto, eu resolvia. Você me dava. Faz, eu sempre fui muito bom de resolver coisas, assim, eu não tenho problema nenhum de. Eu, e eu não gosto de probleminha, eu gosto de problemão. Então uhum. eu sempre fui aquele produtor que o pessoal queria para resolver as coisas. O German Quiroga entra e tinha um, já pega de cara um negócio que eram os Totens da Souza Cruz que tinham que ser feitos e ninguém conseguia resolver. E me pediram para ajudar. E eu O que ninguém resolvia em oito meses, eu resolvi em dois meses. E, uhum. ele, a gente, e a gente se deu bem, porque ele me dava autonomia. Ah, isso é ótimo. Que é. Eu detesto gente que, que me dá uma coisa e fica me cobrando a cada dois minutos. Micro-gerenciamento, né? É. O cara faz fica micro-gerenciando. Eu, é. eu preciso oh. só de assim: você quer tal coisa? Eu vou te entregar tal coisa. Vamos só fechar um cronograma. cronograma é bom para isso? Que isso foi a produção que me deu. E tudo isso eu fui juntando até pra dar o fazer o canal acontecer. Porque na, na produção eu aprendi, a, a verba era minha, então eu tinha que controlar a verba. O cronograma de entrega do que eu tinha que gravar era meu, então eu tinha que fazer o cronograma e fazer aquilo acontecer. Geralmente, no gente que faz, não, que os diretores eles eram muito caxias, mas eu peguei outros projetos ao longo de. Porque, porque no gente faz, você pegava uns frilos. E de diretor que você marca para chegar às 7 horas, ele chega às 10? E como você, eu não trabalhava com diretor. Eu falava, ó, minha produção é minha, eu não trabalho com esse diretor, eu não trabalho com esse diretor, eu não trabalho com esse. Por quê? Porque eu não vou entregar no cronograma, eu vou ficar estressado, vai me irritar, e você vai me cobrar. <laughs> é. E eu não vou te entregar, então eu não vou trabalhar com ele. Ah, então tinha projetos que eu, como eu era um bom produtor, mudavam até o diretor. Legal. Por quê? Você me quer? Você a quer aqua... sair com isso, amor? não mão, vou ficar né? com o um cara fumando maconha numa boa, com o que você quiser da tua vida, mas na hora do trabalho é trabalho. Não vai rolar, entendeu? É. O diretor que chega e não sabe onde vai pôr a câmera, que eu vi isso, há muito traveling ali com a câmera para lá, com a lente, ainda fala lente a 20. A 20 me dá tele 50 70, fala é... Esse cara não sabe nada. Ele não decupou... Ele não decupou. <laughs> sou tonto. Eu já era sem direção para algum... Já sem direção do Roberto. Guerrero, eu já sabia... Esse cara não decupou o roteiro, bicho. Falei, tá bom. Aí... Ele ai, nem não, leu o roteiro. Não, não sabia porra nenhuma. Estava só lá no cafezinho. Sempre com aquela cara de que acordou há dois minutos. Um gênio incompreendido. Falou, né? É, fazendo naquela... Não era nada demais, sabe? Não era, não era um gente que faz. Era um videozinho... Qualquer. Agora, eu acho que merece explicar para as pessoas da, da nova geração o que é o, o gente que faz gente que faz você sabe é. que é uma coisa assim foi o primeiro brand content pesado mesmo é, existia um banco chamado Bamerindo uhum. que era um orgulho do Paraná inclusive uhum. era um banco que até o, o dono foi ministro da Agricultura na época do, do Fernando Henrique Cardoso ele era um banco muito importante muito popular hein? muito popular ele brigava forte com Bradesco e com Itaú tirando o banco do Brasil ele era o terceiro banco no Brasil se eu não me engano e ele se apoder ele queria se apoderar com uma um bom sentido de algo que a marca grudasse nas pessoas de uma maneira positiva uhum. E como nós tínhamos eu era eu era nova geração de uma sensação nacional eu não tenho orgulho de ser brasileiro esse país não dá certo, é não tem emprego, é uma inflação desgraçada. Eu não consigo saber quanto que o dinheiro compra. Existe a gente Existe uma não tinha nada bancária, até porque eu com, com o Collor antes. Sim, o mano. Collor que ele fez no Brasil foi uma das coisas. É, é, Traumatizante. Aquilo foi um crime. Uhum, e, é. eu, assim, a Cardoso, me perdoe, mas é uma pessoa com quem <laughs> eu não gostaria de estar numa mesma sala. Uma pessoa que conta que ela sorteou. Numa festa infantil, o valor que vai ser de limite que a pessoa pode tirar, isso é uma irresponsabilidade social. Você não sabe o Brasil que você está. Ela destruiu. Teve gente que se matou. É, uhum. teve, ideia. teve pessoas que se Sim. mataram. Se Triste. mataram. Abri... Temos que ter é, é, abertura. Achei ótimo. Ah, mas não o daquele da jeito. Poxa, Ele né? abre aquele monte Lembra? Só tinha aquelas lojas de bala. Sim. Lembra? Só tinha uhum. umas lojas de bala é. americana é, é uma coisa assim. Aí entra o, aquele Laika, aquela marca russa. É, ele começa Lada. a. Lada, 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 Laika, que era Chula, da Lada, é, é. E aí, assim, você tinha. Então, assim, a forma que ele fez tudo, então você não tinha orgulho de ser brasileiro. E o Bamerindos traz um resgate que o dono do bamerindo que eu gravei com ele, tinha o orgulho da raiz. Ele era. Ele era um caipirão, esse cara. Em todos os sentidos, ele era um cara extremamente. Que, muito ano que começa rico. gente que faz. É, eu, eu, quando eu volto de Paris, 93, eu entro para gravar, ainda estagiário, no terceiro programa. Eu caí lá porque meu pai. Era. Como é que chamava? Administrador regional, que é tipo subprefeito. Um superintendente? Não, era que cuida de bairro. Ah, é. é subprefeito. É, é que agora mudou o nome, Não, mas na época era administrador ah, regional. É. De Perus. Olha onde ele foi virar. Administ... E eles que precisavam gravar um personagem que trabalhou no lixão de Perus, porque eram pessoas do ah. Gente Que Faz, que traziam pessoas que não é que deram certo financeiramente. Ah, saí do pobre e virei o rico. Sim. Não era isso. Era é como bom. que a pessoa, com a sua vida, mudava o entorno Nossa, dela. isso é maravilhoso. E né? era muito melhor. Eu fiz casos... E passava entre o Jornal Nacional Sim. e a novela. Não, né? antes do Jornal Nacional, era... os sábados. Eram os três minutos entre a novela, antes. Entre o Jornal nacional. O... o... É, entre o SPTV, o Jornal Local, e o Jornal Nacional. E era direto, é. sem o... intervalo. Sim. Né? Era uma Ou era a novela nacional, da local. sete, porque eles mudaram... Não, eu acho que na época era novela, hum. telejornal local, jornal nacional. E depois que o jornal virou foi depois, né? Virou foi. entre eles. Eu não entre lembro. Entre a novela das seis e da Mas sete. era antes do jornal nacional já jogando lá para frente quando o gente... Eu acho que eles, eles eram patrocinadores do jornal nacional e apresentavam o, o curtazinho antes. Era um curto. Por isso que é um brand é. content mesmo, porque. Exatamente. Eu acho que era isso. Em eles momento eram nenhum do... você via durante o esses eram um... Três minutos, só que eram 2 minutos e 47 sete de programa e o resto era arte de abre e fecha, com Gian Francesco Guarnieri sim. narrando. Imagina, com nós, nosso, nós chamava nosso, chama nosso estúdio fazendo toda a trilha é, é original. Você tinha, e era uma coisa dramática, co sim, tinha muito drama. Era bonito, mesmo. né? Eu achei, eu, eu acho que foi um sucesso, porque eu acho que o Cacete e Planeta fez o gente que anda, porque eles faziam é. o povo andar o tempo inteiro. Isso era uma coisa. Ai, meu Deus do céu, vou botar a diária do andar. Porque você tinha que fazer passagem, né? Fazer a trajetória do herói. E era literalmente a um trajetória Ele saia andando. Não, ah, eu tinha, eu tinha que fazer aqui esses lugares ele andando. Porque deu certo. Né? E, a gente é, com... é. e a gente fazia com uma câmera, cara. Uma câmera Caramba, só. uma só e. E ai meu Deus, e fecha plano E como plano. que vai? Exatamente, quando está. É, Hoje no quando, tempo, eu gravo, assim, ó, quando eu gravo. Você controla a luz e tudo. Tinha que a levar minha uma filha. Galera. Com a vida. A, <laughs> a gente reza para Deus, fez, a gente conversa com ele. Sim, para não chover, né? Para uma coisa. E a equipe era reduzidíssima. Era o diretor, o fotógrafo, eu, um assistente. Um eletricista e um cara de áudio e um maquinista, eram sete pessoas. E, tá. e, a, fazer. A, e depois as outras empresas, como que elas foram te. Ah, então, mas só até menos ah, tá. que você está perguntando que é interessante. Então ele se apodera disso e ele faz esse brand content, que todo mundo tenta fazer, e eu acho que ainda não conseguiu fazer, como o Bairro conseguiu. Porque você assistir aquilo pelo prazer de se ver e de se resgatar. E eu acho que muitos brand contents hoje, eles estão sempre ligados ao que a marca quer te introjetar. Sim. E não ao que a marca quer se apropriar e te entregar e você fazer eu parte dela. Eu concordo plenamente. Só a a gente falou, falou. um comentário positivo para quem faz e quem produz. É, quem consegue fazer muito bem isso hoje é o Guaraná, com a Coisa Nossa. Ah, pode ser. Eu na internet, muito... na internet. É, acho que eu, pra mim é. seria o que eu consigo lembrar de hoje. Eu, cara... eu lembro do Shell Responde. Muito bom. Ai, ah, lembro do Shell Responde? Era muito bom. O Shell Responde era utilidade então, pública. Isso, tem que ser dessa forma. É. Não, Por exemplo, nada contra, mas eu vi um, por exemplo, de um carro, não vou falar a marca. Mas é que, um assim, você vê que gastaram assim. Depois eu descobri o orçamento era, era tipo 6 milhões. Minha, nossa. Era uma é. coisa, eu falei assim, mas meu Deus do céu, por quê? Eram cinco, seis episódios no YouTube o carro ele era o personagem principal, mas não era tipo super máquina, sabe aquele <risos> aquela <risos> é... É. era assim era uma coisa de hacker com não sei o quê e aí vai não sei o que lá ai vamos correr temos que sair aí para e vem o comercial do carro entrando aquela coisa ele vem correndo só que você faz aquele Aquela câmera que vai mostrando todo o carro brilhando lindo. E ele sai, Sim. ele corre, corre e volta. tá lindo. Não tem uma poeira, não tem mas uma um barra, panela, nem aquele nada. Aquele panorama, assim, assim não, mesmo, é, não, passando é, foi, pelo carro. Ai, não, é, nossa, é. uma história chata, um roteiro que quem... <laughs> é, então, por isso que eu, falo na eu até agora, é, não falo marca. curioso. Mas é, aí, eu quem acho... Quem souber, solta no chat, Isso, para é. mim, não é um brand content. Porque eu não me impactei Sim. com um conteúdo que me fez eternamente... É, me ligar a marca. E, e a... o produto estava presente lá, não é inverte. É. O produto está sempre. No... Não, não. O não tinha. Eu vou falar, eu fiz 56 programas do Bamerindos. Oh. Não teve um cara que era cliente do Bamerindos. Dos tá. que eu fiz, que te... teve muito Aí mais. O Bamerindos virou HSBC, né? É, o, Sim, virou HSBC, o HSBC compra comprou. porque ele vai à falência, uhum. né? Daí ele vai. Tanto é. que você falou assim, é, do era do Bamerindos, não era. Todo o... mundo é. de uma geração que viu, você fala, gente que faz. Pô, aquele programa que passava. Você pode errar o lugar, mas você sabia que tinha Jornal Nacional. A, a Globo aprovava o programa. Porque era um programa. Sim, era um negócio dela, teve... Inclusive, né? se você é jovem e está duvidando de, do poder do Bamerindus, eu chega para qualquer pessoa acima de 40 anos e fala assim: ah, poupança, é. então, a poupança Bamerindos Continua, não Ele tinha um garoto propaganda. É. Aquele barbudão gordão, É, né? é, é era bom. Ele é. parecia o. Como é o personagem das Unhas Grandes lá? O Zé do O Zé do Caixão, do caixão ele parecia caixão, o Zé do Caixão. É, é, ele era fofinho. É, ele era. não era tão. Assim, o Zé do <laughs> Caixão, eu Eu tinha uma Não no era muito mórbido, né? É, o HSBC foi o que, que foi vendido. Que pegou é. a operação do Bameirindos. Tem um lance aí, umas histórias lá do Paraná, quem sabe aí pode me colocar. E depois é, a São operação André, ficou ruim. Para quem né? não sabe, até o HSBC ele emite o papel moeda de Hong Kong. Sim. E aí no Brasil não conseguiram, e o Bradesco pegou. Obrigado Foi Bradesco, do Bradesco, porque era minha conta salário, era no HSBC nessa época, eu trabalhava em Curitiba. E, o... e depois eu já estava em São Paulo, o banco era o mesmo. É, já tinha mudado de empresa aí quando o Bradesco pegou me deixou um mês sem acessar minha conta minha Nossa, gerente me salvou é, ela me salvou para poder pagar viver mas o que você não vai embora naquela crise econômica teve foi, quando foi, o Citibank foi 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 nessa onda bebê, ali, é, fundiu é, com outro banco não o um Bradesco não, pegou não. a operação Bradesco, não é o Unibanco que fundiu o Itaú o Itaú, Itaú, é é, Itaú, é, Itaú, é, Itaú é, UniBanco é. É. Aí virou eu acho banco. que eu migrei mesmo do HSBC para o Bradesco eu estou no Bradesco até hoje eu fui do Banco Real Lembro, ah, Banco Real, Real era, eu sou só Banco era, era legal. Era chique, assim no sentido que você tinha aquele chique. bancão na Paulista e tal, depois era. ele te devia até o Banco Real Van Gogh, já é, era o, não, já, é, o Emerald o Bank, Bank compra, é. era o Real Master, Isso. sete dias sem juros. Sete, Eram 30 dias no então, começo. Então, eu era estudante nessa época, uh -huh. esse banco depois me você salvou, falou, é. só você poder ter sete dias sem ter no Gente, especial. as pessoas na década... E da... é o que hoje abre conta para o estudante, né? Então... É. É. Na década de 80, as pessoas pegavam o Real Master, aquele limite... E eles aplicavam naquele overnight, lembra? Para você atu... pegar o teu limite, você aplicava no overnight pra fazer um dinheiro e devolver. Isso. Era uma coisa muito louca. como a gente sabia sobreviver, né? Brasileiro vai sobrevivendo, mas a gente sobrevive. Hoje a gente passa a viver. Desde 94, compra no real, acho que a gente passou a poder ter. É. Eu tive o prazer de ir pra Nova York com um dólar, com um dólar, com um real. Hum, Eu comprei um dólar e dez. <laughs> isso é maravilhoso. Né? Eu, eu vivi isso, sabia? Assim, era muito, muito boa, feliz. Ó. Eu era muito feliz. Mas isso é ruim. Mas e eu sabia imposto, que é. eu era muito feliz. É. É. Eu não, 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 mas não, viajei não é bom para exportação, isso é ruim. Bom, meu amor, eu tô falando da minha vida. Eu precisava. Eu precisava <risos> não <risos> eu sou exportador. <laughs> até hoje, um pouco. Mas assim, ah, mas não estou. Eu, você tem que entender. Eu queria comprar dólar barato, porque eu queria viajar. Entendeu? Exato, é, para exportação é, mas acho que aqui nessa mesa... É, vocês... Eu lembro que os exportadores de pimenta do reino... Que é o, o, o Brasil um dos maiores, né? Sim. Café, que é uma commodity é. também. Ah, tudo. Não, só tudo, só a Exportação tudo, não é, é bom tudo, você ter o dólar tudo. tão alto. O cara é o dólar mais. Para exportação pega, tá... é bom ter o dólar alto, para a importação que é ruim, não é isso? É, mas isso. aí o cara que exporta, pra, às vezes não, ele pega o dólar e é, pra... é bom para exportar. Pra exportar. É como a gente, por exemplo, quem trabalha com o YouTube que ganha em dólar, a gente prefere que. Por isso o dólar que suba. houve uma industrialização muito forte também nessa época, porque comprar máquinas de fora era barato. Sim. E hoje em dia você vai trazer uma máquina de fora? Não. Com um dólar cinco? É difícil. Câmeras, é difícil. Né? É. Você tinha uma coisa... É, é verdade. É. Bom, então tudo em prós e contras, é. né? É. Mas daí na TV1 o Quiroga entra hum. e ele faz a área de mídias interativas e ele me chama porque ele abria agora uma grande área porque uma, tinha uma tal de internet chegando. Uh -huh. E eu me lembro que a primeira reunião que eu tive com ela, ele tinha uma coisa chamada hipertexto. Alguém falou... Eu saí pela, pela, pelo corredor e falei o que, que é hipertexto? Para <laughs> você clicar e ir para outro lugar. Hiperlink? É que na época chamava Depois link. E aí ele abriu um grupo de pessoas para fazer a TV1.com. E aí eu fui trabalhar com ele, e eram, sei lá, seis, sete pessoas. E a gente abriu um monte de. Eram os primeiros websites, daí você tinha os hot sites, aí você tinha sei que lá de sites, você tinha um monte de coisa. Eu fiz o primeiro da Antártica, da NET, lembra que depois virou Claro. Do, do HSBC, eu fiz do Banco do Brasil, fiz vários ali. E quando em 98 eu acabei me estressando com ele inclusive, porque <laughs> eu tinha muita coisa, estava muito sobrecarregado. Uhum. Aí, aí ele sabe disso, porque a gente é amigo até. hoje. E eu tava assim, eu tava fazendo trabalho de cinco, seis pessoas. Você por mais humor. que eu, porque por trabalhando mais assim, que eu é. sou rápido, eu chegava para trabalhar às 7 e eu saía às nove. Eu não estava mais aguentando, era uma questão de Sim. Eu não, não conseguia mais. Hoje a gente chama de burnout, mas na época a gente não sabe. É exatamente. É. É, o que eu tive foi uma explosão de burnout, eu já tenho certeza disso. E a gente quebrou o pau e foi embora. Indo bem em 99, eu fui fazer alguns outros projetos e tal. Chega no final de novembro, ele, a gente se reconecta. Eu me lembro que foi uma amiga em comum que nos reconectou, porque ele estava com saudade de mim, eu estava com saudade dele. E ele estava indo para Americanas.com, que tinha chamado ele para fazer, toda, criar toda, cuidar toda a parte de tecnologia. E ele queria um game de muita confiança dele para fazer a parte de conteúdo, que chamava. Uhum. E aí ele me chama e fala assim... Eu queria... Da gente se abraça, a gente se perdoa. Os dois... não Eu fui estúpido, ele também foi. <laughs> tá tudo certo. É bom quando é. os dois é, com, é, assumem a sua parcela de problema. No fundo, os dois estão trabalhando, né? Tem, a não, gente está... E éramos dois é. jovens, porque eu tinha 26, é. ele tinha 32. Éramos é. duas pessoas muito jovens, com muita responsabilidade. E vamos pegar mais responsabilidade para Americanas. Aí eu vou para Americanas para ser o gerente de conteúdo. Oh. Para cuidar da loja. Então, tudo que você via da loja, foto, descrição de na, produto... Na versão online, né? Na site. versão online. Uhum. E eu tive, uma, eu tive uma sorte muito grande que tinha uma certa ciumeira entre lojas físicas e loja porque Digital, e, né? a é. ponto .com ela era independente, ah, mas a sua é. principal acionista era a Laza, lojas americanas. Sim. Então você salve tinha Laza. Laza <laughs> você tinha aquela coisa de aí, eu sou seu dono, mas você não, eu não vejo nada, sabe aquela coisa? É. E tinha uma pessoa específica lá, que era muito, muito importante, e ela me adorou. E isso facilitou o mundo, porque aí nós, nós dois ficamos com uma excelente relação. Uhum. E nada quando você ter uma excelente relação com uma pessoa que é muito difícil com as outras. Porque aí você vira o algodão entre cristais e você vai se resolvendo muitas rusgas, que, me, que, que é muito fácil você resolver quando você gosta da pessoa. Uhum. A pessoa te ouve, você fala, é. você também ouve, você também fala. Oh, Peraí, não está tão errada... Vamos resolver isso aqui? Eu não sou muito diplomata, não, mas, nesse caso, foi eu suvi como. Foi muito bom. E trabalhando é meio meia sobrevivência, você diplomata, não, sim, né? não, fundo, é diplomata, né? Não, precisa. E eu comecei... E, e, assim, foi muito legal. eu me apaixonei. Eu, eu adorava. Eu adorava vender. Eu não sabia que eu gostava tanto de vender. Quer dizer, eu sou vendedor desde sempre, mas não sabe, mas ali eu era de fato. E eu fui fazendo toda essa parte de entender muito... Com, você tem uma ideia? Nós, nós quando abre americanos.com... Uh, em São Paulo, a gente foi no Robocop, sabe aquele prédio Robocop? Sim, o famoso é chamado Robocop, Robocop tem ali. Na Lima, tinha um andar que era. Já era esse coworking que tanto se fala desse work tal, então era um coworking ali um no andar, dois andares. Infinity. Era infinito que chamava? Eu, sei, eu, eu tinha uma cor nova, é. meu filho. Me deram aquele que era o redondo. É o assim. redondinho, é, sei. Imagina, eu, imagino, eu era, me sentia. O prédio é Iorque, todo redondinho, né? É. Pra quem não sabe, o pessoal, Robocop é um é. prédio todo espelhadinho. ele parece Robocop. Né? Parece um canudinho ah, no meio da cidade, né? que naquela que é época tinha o Pita de prefeito. Ah, e ele é, não, é, o Salso e ele, Pita. E ele não pagou. O que funciona lá hoje é o Google. Não, tem um, não, não. Google não Google Ali não, é um escritório, é um prédio mais antigo. Mas ele é bom. Ele é bom até hoje, ele é bonito. Eu não sei que prédio é isso. Você vai saber. se você vira a foto, você vai saber. Ele fica. Ali, né, um Day pouco para cima, onde você tem, ó, quem conhece São Paulo, ele pega o cruzamento da Faria Lima com a Rebouças. Ah, já sei. É. Sim. Ele é bem legal. É Do bem... Lado... Hoje tem um túnel lá lá. ali. Sim. Tem um túnel ali que passa ali pela ah, Cidade é? De Jardim. Ali, é, é aquele vai túnel, é verdade. É, ali. É tá a é Rebouças ou na Europa? Ou na Cidade é. De Jardim? É na margem. É na, na marginal. ali, na, na Rebo... entre a Rebouças e ali esse túnel. É ali, Nações Unidas, é. né? Ali é Nações Unidas mesmo. Só que, Pita, só que ele não pagou o, desin, o inseticida dos pernilongos? Ah, sim. Nossa senhora, gente a, gente. a gente era 20 caralho do andar. A gente entrava no o elevador fechando. e ficava no chão, porque os pernilongos vinham em tudo que era. Por pessoa. causa da marginal, Por ali. Por causa né? da marginal, era um horror. mas eu tava com um escritório. <laughs> a gente se tá aproveitou no centro empresarial eu também. tinha um escritório é, de, é, é. de é que é do lado é. do cenário. Foi é. divertido porque eu estava lá, tinham acabado de fazer a privatização <laughs> da telespo celular. E é. tinha explitado entre a daí abriu a BCP. BCP lembra da BCP? BCP. Que hoje, sei lá o que, que é, ah, é. O prédio do lado, eu vi fazendo sei, BCP. É. Foi divertido. E aí, ali nesse prédio, a gente era americana de um lado, e de outro lado, um lugar que todo mundo estava na americana, e falava assim: ah, mas a gente, isso nunca vai pegar. Mas nunca. E era um povo mexicano falando para lá e para cá, e querendo ser amiguinho da gente. A gente todo nós nós assim: imagina que eu vou ficar <laughs> me Só americanas.com. O que eu vou fazer aí? Era o Mercado Livre. <laughs> Ah, era o Mercado Livre, caramba, sensacional. O Colosso. Na frente, hoje, né? era o Mercado Livre. Eu falei, olha que burro. América, foi... né? Eu podia ter só mudado de porta. Exato, né? Ou então se juntado ali, né? Se soubesse, é? eu queria Bom, virar. Eu podia ter FCV, feito né? um amiguinho, que hoje pode ser o CCC da vida. Ah, com certeza. Não, deve ser alguma coisa ali que estava começando comigo. Perdemos a amizade, mas se Talvez você se você tivesse, tivesse pra vendo... lá, não tinha virado. Não, então não. Né? Eu tava aqui fazendo outra coisa. Mas daí a gente abre Americanas e daí vai pro escritório, que é no São Luís, Ali onde tinha o melhor teatro de São Paulo, era ali o é. teatro São Luís, que agora virou Copom. Será que é o nome? E a gente foi muito feliz ali. A gente só que a gente passa pela crise de 2000 e ali na crise de 2000, da, da Nasdaq e tudo mais, troca o presidente. O presidente era Pedro Donda, que ele vai para abrir oh, Ela tá meando, deixa ela entrar. Meu, meu é, ela, ela. Tem aqui, ah, ela quer entrar a Já tô, já tomei meu antialérgico por ela aqui, ó. Ela quer entrar. Bem, bem. Assim, ó, vem, Flávio. Aqui comigo. o pessoal. Vamos tentar ver se ela. Vem. Ó, quem pegar que ela botar. primeiro, levanta e mostra na é câmera que o Gaguer porque... vai pegar. Olha aqui, ela aí. Olha que coisa mais linda. Aí, pessoal, olha aí, que coisa mais linda. E ela tava meando para entrar. Tava. Sim, a Flora só tem um olhinho. Fofa. Tem que botar aquela portinha lá. Ela estava né? no... É. no meu colo até agora, lá embaixo. Ela vai passear aqui é. no estúdio. Vocês vão daqui Eu a manda, pouco. Vem cá, vem comigo. Vem que você estava comigo que você quer ficar comigo. <laughs> Aí a gente vai e foi muito legal. Mas daí vem a crise da Nasdaq. O Pedro Donda, que depois foi presidente. Ele, infelizmente, faleceu faz uns dois anos. Um cara muito, muito legal. Muito bom, muito inteligente. Mas daí veio o Xalita, o, o que era... Das lojas americanas. E chega um carioca das lojas americanas para fazer uma intervenção na .com, que era. Somos independentes. E foi a melhor coisa que aconteceu, porque ele é um cara de varejo, de uma. Primeiro, ele é uma das pessoas mais educadas que eu já vi na minha vida. varejo não tem muito isso, não, né? É verdade. Cara, assim, ele é Eduardo Chalita, super elegante, super simpático. Bonitão também, que isso ajuda muito. Você também é uma pessoa bonitona. Né? É legal. E ele tinha é, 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 um conhecimento de varejo que ele passou para todos nós. E, inclusive, eu, foi uma das primeiras que eu aprendi a fazer o cenário vermelho, amarelo e verde. Para cromaquia. É. Para aqui, Como assim? É Para cenário... cortar, meu amor. Para ah, fazer cur... corte. Ah, ah, assim, no cenário vermelho é aquele que a gente vai ficar só quem precisa para fazer funcionar. Ah, o entendi. amarelo, aquele que tá legal, é bom ele ficar que a gente melhora. E ah. o cenário verde assim, tá, a gente tem dinheiro, que mais você precisa? Uhum. Então, Ai, ali é, é, é dificílimo você fazer isso, porque você tem ali que ter uma, uma, uma dureza de. E eu, e, eu, e eu já era naquela hora o chefe total da loja dentro, porque ele virou loja dentro e loja fora. Então você tinha o outro gerente que era loja fora. E eu era loja dentro. Então, era o marketing ah, interno aí... e marketing externo. E aí, curiosidade, os estoques se misturavam da loja externa? Com... Não, de jeito nenhum. Era tudo separado. Tudo isso tudo ajuda, Nossa, mas se de um jeito, sabe por quê? Porque é muito comum, pessoal, a gente falar em omnichannel, né? Que todo mundo aí a loja, o hoje cara... não, hoje eu acho que é tudo misturado. Então, só que aí dependendo, aí fica acho, aquela né? coisa que é é, é comum, tá, tá misturado, mas também uhum. gera um problema porque aí quando você não planeja os estoques independentemente, aí acaba, por exemplo, dar falta no estoque, ele Sim. começa a puxar da loja. É. Aí imagina que vai lá você está expondo na loja e está separando o seu negócio e o cara leva tudo ponto com, mas gera uma rixa interna. Uhum. Tá todo mundo, a empresa tá vendendo. É. Mas é, gera um problema, é. porque aí não conta para o objetivo de um, o outro vende é mais. Cara, isso é uma loucura é. nas empresas é hoje ainda. Mas isso é muito legal na Americanas, quando na, na crise todos nós nos unimos. E aí é muito mais fácil numa crise como essa as pessoas se atacarem. E eu acho que o Xalita foi vital para trazer essa unificação de pessoas. E ele traz também o Renato Drummond, que é. Puta, eu tenho paixão por ele também. E o era ainda ligado ao Quiroga, que é tecnologia. E aí, eles falam: não, marketing serve ao comercial. E foi a minha primeira separação do Quiroga. Não, nossa, cara. Não, Aí eu vou é. para o Drummond, que é fantástico. Me ensinou de. Aí é o Excel que te ensina ah, a ver a margem, ver isso, ver aquilo, que esse produto tem quanto tem que vender. Eu, eu sei falar de, de, de marketing cooperado, mas qual é a minha verba de marketing? Quanto você vai me dar? 5% da nota? Então eu tenho que vender quanto de televisão tal. Isso. Você tem que vender o marketing. E eu também consegui fazer algumas coisas institucionais que eu acho importante. Que a marca se fortaleça por ela só. Mas sempre ligado também ao varejo. A gente fez alguns testes bem legais, coisas que foram muito boas na época. E aí, ali naquele momento, criou-se uma união na empresa absurda. A gente começava a fazer 100%. A gente tinha umas coisas que eram irritantes, né? Aquele monte de. E eu, isso eu trouxe para o canal. Eu fico o dia inteiro, eu e meu marido, a gente fica o dia inteiro vendo o YouTube Studio. Uhum. Eu tenho reunião com a, com a gerente do, do YouTube. E fala, vocês veem, claro que vejam, mas eu vou ver o número. Mas eu sei de onde está vindo? para onde está indo, para o tá, que caiu, para o que não caiu. Uhum. E eu gosto de ver isso, isso quem me trouxe foi a Americanas, muito forte. Vamos lembrar que, como produtor, eu tinha cronograma, eu tinha verba, isso eu trago para um varejo que não tem dinheiro para nada, mas tem que fazer, essa assim, era maravilhoso. Cada ano era assim, olha, sua verba de marketing, você <laughs> tem que diminuir 10%. Mas a gente tem que vender 100% a mais que o ano passado. Eu falava. que cortava era esse cara aqui dentro das que empresas. O que eu faço? Eu vou lá, lá na rua, rua e fico, é. compre de mim. E eu, eu negociava, depois eu <laughs> ainda falava assim, sabe, <laughs> no ano passado cacete. que eu te dei tanto, agora a gente vai ter que vender mais uhum. e vamos reduzir tanto. Aí, ah, o veículo não. também ficava olhando e falava, você é, é maluco, né? Eu falava, ah. não, então. E aí foi muito legal, porque daí nessa, nesse corte daqui, corte dali. Eles me botaram como o, o, o marketing geral, eu virei o gerente de marketing geral de toda a parte da Americanas.com. Nossa, que legal. Ligado ao Drummond, a Helena e ao Luiz Henrique, que eram. Era, a, gente, a gente chamava, eu, Luiz Henrique a, e a Helena éramos ligados ao Drummond. A gente se chamava de Santa Trindade, nós três. O Luiz Henrique cuidava de toda a parte dos produtos, a Helena era a inteligência e eu era o Marketing. E a gente se dava muito bem. Então. Como diz a Rosa Angela Monteira, é meu azul. Porque se você tem o cara do comercial, se dá tá bem com o cara do marketing, que se dá bem com a inteligência, a empresa roda. E olha. eu me dava, e todo mundo se dava bem com a gerente financeira que tá, entendia. E as nossas metas eram todas interligadas ah. de uma maneira muito inteligente. Não de eu ficar enchendo, não querendo mandar em você, mas assim, olha, como é que tá? Só para eu ter aqui, tá ok? Se você precisar da minha ajuda para resolver isso aqui, porque eu quero a minha. Porque o bônus era bom. Lógico. Eu quero é. meu bônus. O bônus não foi cortado. Então soube-se fazer uma maestria muito forte. E eu era apaixonado pela americanas. Mas acima muito, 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 muito. Até que, sei lá, felizmente ou infelizmente, que a vida eu não briga com Deus, chega em 2002. Eu tenho duas notícias. Meu pai tá com tumor no cérebro e eu tenho que mudar para o Rio de Janeiro. Nossa. A empresa de 99 tinha que ir para o Rio porque ia ter uma unificação, não sei das quantas. Um prédio horrível lá no centro de Rio. Sacadura horrível, né? Cabral. Uhum. <risos> <risos> eu também é um areal lá perto. Então, Nossa, assim, é... então aí que que era aquela desculpa, ah, eu Americanas. É é eu problema, falava verdade. isso para vocês, eu falo isso direto. Pra que aquelas salas lá embaixo, todas cagadas pra, pra, pra negociação, pra mostrar, olha como eu sou pobre? Porque uh -huh, uh -huh. o balanço tá no, tá, no, tá no jornal, viu? Exato. Sabe? Luz que pisca, cafezinho aguado e, e frio, cadeira quebrada. Sim, e aí você tá na loja, tem que Loja nova, você fala, abrindo é, uma é, por semana é. e tamo é, mal. Não pô, dá. era você uma coisa não você que você precisava. Aquele, adorava aquele elevador pantográfico, ficava super charmoso. Mas aquela não aquele não era um prédio que combinava com com uma das maiores empresas do Brasil. Fato. Você não precisava. da. Hoje está charmoso o centro, mas ali naquela época da sacadura, eu saía, quando eu mudou para lá, eles fizeram até uma coisa. Quarto andar, que era que a gente ficava, eles refizeram o da Americanas.com, para ninguém ter tanto choque. Uhum. Porque, porque, gente, tinha umas coisas ali que eu falava, para que precisa ser tão pobre? Aí, é, porque muita, as pessoas-chave foram levadas. Eu fui levado. Um pacotaço, que eu, que eu não vou contar aqui, que, mas quem sabe o pacote ficava horrorizado de eu ter vindo embora. Eu falei assim, mas eu não vivo de um pacote, eu vivo de uma série de coisas. né? E o meu problema foi o Rio. E os meus amigos carioca sabem, Rio de Janeiro sabe, eu adoro o Rio de Janeiro, mas eu me sinto muito estrangeiro lá. Eu gosto de ir, passear, ficar e ir embora. Você já quer morar. Eu quero morar lá. Ele eu já moro lá do Rio. Meu ah, marido ah, quer morar lá. Zona não, Zona Sul. Quer dizer, não quê? mas. Mais para Ipanema ali, Ipanema, Copacabana. É. Filho, eu morava em Ipanema, na Prudente de Moraes, lá do Teatro Ipanema, uh -huh. posto 9. Era, uh -huh. era uma quadra da praia. Era uma coisa assim, não tem, nada que se passa. Mas se você morar eu, eu morava. Se você morava, eu, eu, fazia, eu fazia. Eu tinha, mas não, não, eu, talvez naquela época... meu marido ama o Aru, por ele ele mora agora no Rio de Janeiro. Eu prefiro São Paulo, sou muito paulista nessa hora. Assim. E daí, quando a gente muda para o Rio, tem um certo... tem vários... Várias bombas, né? Trocam diretores. O presidente Chalita, que era adorado por todo mundo, sai. E você fica naquele navio em águas turbulentas, tentando se segurar, tentando entender. Será que é mais uma mudança? Quem tinha passado essa mudança em 2000 uhum. olhou para frente e falou: Olha, foi muito boa a mudança. Foi triste, porque todo mundo. Que ano era isso quando você foi para Rio? 2000 e. Eu volto, eu conheço o Aru, eu volto já 1 de julho de 2004. E eu conheço meu marido 8 de julho de 2000. Olha só, tá vendo? Deus me mandou meu fosse, marido. há uh... 20 anos, então. Tá uh... assim, não, acho que eu não. Eu, não existe ser na vida e nem realidade paralela. Mas eu acho que o que é teu está guardado e não uhum. sou eu que vou lidar com isso. isso é muito. <laughs> eu fiquei de 2002 a 2004. Fiquei um ano e oito meses, um ano e seis meses. Eu, eu não consegui romper aqueles dois anos, né? Que são de adaptação. E eu fiz uma coisa muito errada comigo e eu sabia disso, que eu fiz terapia isso aí. Eu tinha lido e pesquisado. Numa mudança como essa, você precisa quanto menos vir para o lugar de onde você não queria ter saído. Sim. Porque não é que eu quero mudar para o Rio, estou indo. Não, eu estou sendo enviado para o Rio. Ah, meu filho, eu tinha reunião em São Paulo de 15, 15 dias, porque Nossa. eu marcava, eu não aguentava, eu não conseguia. Eu tinha um pacote de passagem. Eu cheguei a vir para São Paulo. Eu, é porque comecei a ficar deprimido. Era, era outra Eu saí de. Eu estava solteiro. Eu saía de segunda a segunda em tudo que era festa. Eu fui, eu fui em festas de lançamento de chandon, Sabe a da uhum. Tá imagina. Eu no é. lançamento Trilili. do, absolu, do Absolute. Eu entrava e saía dos <laughs> lugares, eu era conhecido e tal. Eu vou para uma cidade que na época não tinha muito o que fazer. Então era de segunda a quarta sem nada. Tinha uma galeria que abria quarta-feira, um lugar do tamanho de mesmo, vazio. <laughs> a, que da, já estava decadente, então, né? Porque lá era bem cheio. Não, é. depois o galeria ela, você fica, fala o pub né? É aquele galeria ali na frente da praça General Osório, me engano, É, ele ficava cheio ficava, de sexta né? e sábado. É. Ah sim. Mas eles só Mas tava eu do... tenho uma Segunda vida é ser... Só a Pedra do Sal ali. <laughs> Fazer um é sambinha na Pedra é porque, do Sal. É pra... <laughs> Talvez hoje fosse fosse mais feio. o Rio hoje é muito mais bombado. É porque né? na verdade você é. teve um choque que São Paulo é uma cidade da noite. O Rio não é. A noite no Rio é o um engodo Não tem noite no Rio. O Rio é uma cidade do dia. Hoje já melhorou, né? É, onde que ela tá que tá Melhorou, mas não, não compara com o São Paulo. Não, desse, não é, não, não tem. Tá mas hoje ela lá. tem muito mais restaurantes. É, tem, Aí tem. eu peguei uma. Não, coisa. mas eu falo de balada. Tipo, ah, eu não sei, você eu não citou sei Galeria, balada, né? que é uma balada. Aí tinha a dama de ferro. Night, também. lá é Night, não Rio Night. É, é, é Night. <laughs> e tinha o Dama de Ferro, e é muito o Dama de Ferro. Só que eu peguei uma fase mas ali meio perigosa Mas o ferro era lá do B, né? Não, o Dama de Ferro não, era na lagoa. Não, ela no Na minha época, né? Tô falando de 2000 e... Então, não sei. Na época que eu fui lá. E sempre era... ia para o Rio. Uhum. Com amigos, lá, a gente passava o fim de eu, semana. Na minha época então. era do zero zero Eu fui muito ao ah, é, zero é, zero é. ali no, no, no na Gávea, É Pé da PUC. tem aquele é. prédio onde era o central do que Fernando Montenegro morava, no central do Brasil. Ah, mas assim, pode ser. Hoje, talvez, eu tivesse um ritmo de vida que o Rio me, me atraísse mais porque eu não saio mais lá, não gosto... Eu, mas eu, mas aquilo, você sabe disso? Eu gosto de receber em casa, eu gosto de ter muitos amigos e no Rio foi mais complicado. Hoje eu Sim. tenho muitos amigos no Rio de Janeiro, mas no, na minha chegada eu saio de um lugar de São Paulo que eu ia ao esporte, Ritz... todo dia com muitos amigos e caio numa cidade onde eu tenho duas três pessoas que quando você ia de fim de semana você encontrava, Sim. você passa a morar você não encontra mais. Então assim eu ficava muito sozinho, muito solitário. E eu, não sou, eu gosto da, de ficar só desde que eu possa querer não estar só. Outra coisa é me jogar na solidão. Não sou uma uhum. pessoa muito de... Ah, é, é, me jogar na solidão, estou bem. Não, eu quero ficar sozinho. Eu vou ficar lendo meu livro. Tá bom, mas eu quero. Daqui meia hora eu posso querer mais vamos, vamos encontrar pessoas. Então você... então o problema meu foram vários ali. Eu peguei também no Rio de Janeiro aquela guerra que teve entre a Rocinha e o Vidigal. Ah, sim, lembra que foi, foi bem, bem, bem pesada. televisão? Foi muito. Ah, não, e eu estava ali. Eu me lembro que uma vez eu cheguei e eu, eu tinha um amigo meu do de São Paulo no meu apartamento, passando é, as semanas. Você morava na General Osório? Não, não, eu morava na Prudente de Moraes com a Joana Angélica, sim. do lado de Teatro Panema. Aí a gente foi comer no Doce Delícia. Doce Delícia aquele que tem umas saladas? Não, eu fui no Gulagula. Gulagula ainda Gula, existe, já. É. Que tem o Gulagula Gula agora em São Paulo aqui. Tem, na... já, ah, tem, mas é bom. É bom aquele mas... da Paulista é bom ali. Como sempre. Né? Na Santos Isso, com na a Santos. Padre João Manuel. Eu me lembro que eu cheguei, nós chegamos tipo 7 horas, ou seu 8, 7 e meia. E aí eles falaram assim: olha, a gente tá fechando. Eu falei: mas por que tá fechando? Não, porque mandaram um aviso. Mas eu tô morrendo de fome. Eu falei: eu falei a gente consegue servir salada, mas a gente tá fechando daqui meia hora. Eu comi uma coisa corrente. E aí você sai, estava tudo vazio. É o tipo PCC em 2006 <laughs> Sim, em São Paulo. É, é. Só que aquilo foram muitos dias, foram muito, foram muito. A amiga minha que estava vindo da Barra não conseguiu vir ter ficar em outra. Teu então, só aconteceu que eu falei: "Meu Deus, eu... Eu já tô muita coisa". E dentro da americana estava esse turbilhão de troca de diretores, aquilo blá, blá blá. Todo eu gostando de todo mundo e todo mundo gostando muito de mim. E aí só que meu pai começa a ficar muito doente. E aí eu tinha o peso também de ter que viver meu pai. Eu sabia que eram os últimos meses dele. Minha mãe e meu irmão já tinham conversado. Tinha Foi coisas muito coisas. E meu pai teve o câncer, descobre em 2002. Ele morre em dezembro de 2004. Foram dois anos de doença dele. Mas fez-se um ano e meio que eu vinha também muito por causa do meu pai. Blá. E, e chegou a ser operado tudo? Tudo, assim. duas vezes. É que chega uma hora que... Mas o quando ele morreu, você sabe. já estava aqui, né? Tava, já tinha voltado em julho, direto. E aí eu me lembro que eu sou chamado numa sala... Uma pessoa que eu gosto muito até hoje... E eu não só não vou citar nome por conta de uma série de coisas, e ela gosta muito de mim, eu sei. Ah, meio que ela estava me dando uma promoção. E eu falando para ela, eu estou indo embora. Sim. Eu você falei, assim, sabe, né? sabe quando você está assim? Mas ela era uma puta de um convite. Era uma coisa assim que se eu fosse só dinheirista. Sim, você fala, não eu, tem como falar nada. Mas eu não sou dinheirista. Eu acho que é. o dinheiro, ele entra. Minha, se eu não estiver feliz, não vai fazer dinheiro. Eu não vou conseguir, A minha cabeça não está aqui, meu coração tá está aqui. E até fazia uma proposta assim: ah, vamos fazer assim, a gente suspende o seu contrato de trabalho, você volta quando você quiser. Eu falava, não quero ter esse vínculo, porque eu não sabia o que eu ia querer fazer na minha vida. Né? Aí eu saio da Americanas com muita tristeza. Eu fui embora da Americanas querendo ficar. Eu falava, vocês vão mudar para São Paulo? Vocês não vão. Então, a gente não, não vai. Eu não vou querer ficar aqui. E vocês, vocês não vão sair daqui. Então. Ficou aquela coisa. Foi triste. Foi muito, a, ir embora da Americanas foi muito triste, porque é uma, é uma empresa que eu respeito demais. Para mim foi muito impressionante aquela uhum. história dos 40 bilhões. É, chocou. Foi, será que não fazia. A, a, a cultura chocou. será que mudou no, nesse período ali? De, a ponto de. É, sei lá. Ah, foi lá, foi nesse momento que eu, que eu conheci a tal da EBITDA, né? O EBITDA. Uh -huh. né? Eu nunca tinha ouvido falar dessa budega. Earning for taxes reunião. and Ah, taxes eu nunca entendi and... direito de... Assim, ah, o, o lucro antes do imposto, abatido do... E amortização, lá, mas... amortização. Ah, e o, é. o Drummond, que ele insistia que eu tinha que saber... <laughs> Ai, Drummond, te amo, mas ele me deu uma calculadora científica. Ah, 12C. Ah, HP 12C. Mesmo, lá, que eu descobri que tem aqui, né? Se você vir HP. Ah. Cara pra cacete. É. Não, você vai, você vai lá. Exatamente. eu tinha que ter aulinha, a Helena, minha amiga que eu amo, é. ela, minha mãe, Helena Karen, ela me mostrando a, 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 como funcionar. Ah, eu falava, Helena, nem se eu anotar. Não é, não entra. Eu não sou de, de estudar anotando. Se eu não entendi, se eu não introjetei, eu não vou fazer nada, não quero, obrigado. Para que a é calculadora se você <laughs> porque todo mundo tinha que saber é. mexer naquele negócio. As ela pessoas... era meio um símbolo de estátua. É, assim, as pessoas ficavam assim na mais... reunião. É pessoas... mais para momento seu, assim, na reunião é. era mais rápido, entendeu? Ah, meu cu, ah, é. Era aquela coisa assim, ah, não sei o que lá do... Eu tinha minha planilhinha ótima, eu punho o valor de... Eu, tinha, eu punho o valor bruto ali, ele já é. me dava tudo, quanto que no máximo que podia entrar. E tinha todo um sistema que o Quiroga criou lá, que era impossível de você fazer qualquer besteira de colocar dinheiro, ah, sei lá, você comprei por um e vou vender por um centavo. Sim. Isso não, nunca aconteceu no Americano. Aconteceu em outros. Aí, é, ah, uhum. aí eu falei: eu não preciso saber disso. Eu preciso saber se, se a arte está boa, se está se tá dando conversão, quanto está dando, ver as coisas. Não, daí as pessoas ficavam na Renata, olha, né? eu ficava disputando quem ia chegar primeiro no 002. Eu falei, <laughs> não, pelo menos teclando sem olhar, e era, né? é. E aí todos os gerentes e todo mundo tinha que entender de EBITDA, tudo tinha aulinha. Falava, eu não quero saber disso. Então isso foi tudo somando também. Sim, eu não falar, eu que não, não quero mim. saber, não é pra mim. Aí eu saí com muita tristeza mesmo. Esses 40 bilhões pra mim foram absolutamente surpreendentes porque eu conheço as pessoas que estão ali. Tem muita gente muito talentosa. Sim. Gente de verdade. Eu conheço várias pessoas que estão naquelas juntos, listas. Não, não, não é. tratam desse assunto. E né? é, muito pra mim foi impactante. E que bom, né? Porque se, uhum. se eu falasse pra você que... Ah, já imaginava estranho, né? É, assim, quem estava ultimamente envolvido com o mercado já imaginava que tinha algum problema, mas sabe como é o Brasil também? Sabe como são questões tributárias, às vezes tem aquele ganho que você vai recuperar em crédito. Então, as pessoas imaginavam muito mais, eu como falo como financeiro, de quem era do varejo. É, pelo comportamento começou a ser um padrão de os inventários muito altos acima do que era. Regular, então, 160 dias. Você não precisa de inventário de 160 dias se a sua sim. operação é em loja. É, e aí, eles vendendo a sua fatura para o banco para ganhar mais crédito. É, eu, não tava, começou, eu é, já estava... Porque nesse tempo aí, meu filho, né? eu já tinha voltado para a série de TV. Sim, né? eu já, sim, já sim, tinha saído dessa história. Isso que o Gagar falou, o famoso risco sacado, é, sacado. risco sacado. Aí, eu saio e o Quiroga vai Mas... sai também e vai fala. Fala lá. não é que eu lembrei que eu trabalhei em abril quando ela começou a entrar em crise, inclusive na recuperação judicial, mas dá dá uns sinais, você sabe, uhum, assim. Uhum. É que às vezes ela, depende da empresa, ela pode é aqui, passar no meu um... tempo ela era ela era ela tinha não. a, a Americanas.com era dona de 25% do do comércio eletrônico. É, era muito sólida. Aí o, o Submarino era dono de 20 e então eles tinham 45% do mercado de começo. Pra você ter uma ideia, hoje não, eu acho que Americanas então... é o quê? 5, 2? Porque tem ah, muitas é aí. Tem é muitas, mas assim. Deve era... ser uns 8 hoje você americana. tem Magazine Luiza Imagina. que manda ah. muito mais, a Amazon e o Mercado Livre, que é, é hey, rei. É. Não, mas eu acho que guardando as devidas proporções, a Veja, a editora Abril, era o maior. Sim, não. Era... Tipo... E esses sinais às vezes era. as empresas dão, Por mas tipo... ela volta, ela recupera. Porque eu às vezes Eu acho que ela... quem está lá dentro negociação... no dia a dia sente em pequenas coisas. Ah, mas quando tá ruim, é que na minha época não estava nada. Meu bônus não Não, então, mas eu acho que tá ah, ruim. a sua, a sua tá, migração tá para lá podre, foi por fora, aparentemente era você, de não tá vendo, meio... mas você sente. Sim. Por exemplo, eu lembro que em abril a é. gente viajava para fazer contato de relacionamento, vai lá ao jantar com o governador da Bahia. É Pode não render matéria nenhuma, mas assim você ia numa viagem de hoje para amanhã que a passagem era mais cara, ficava no hotel bom. Você está entendendo que por que abriu, quebrou? É. Pois é isso que eu estou te dizendo. Isso. <laughs> é, exatamente, exatamente. Então só que aí isso começou a parar. Então, é, como... aí você é. sei? Mas aí começou. A gente ainda estava na linha marginal. É. Que mas, então, mas é, não é comutativo com a internet? Porque aí o anunciante ele já estava anunciando de outra forma. Migrando. É. Que ano que, que é isso? Migrando. Ah, isso é 2016. Aí. É, já tava. já tinha. Mas eu senti, por exemplo, eu senti que aí os donos ah, não tipo, souberam ter mão, né? Os, os, é, lá os lá donos não... já estavam. Quiseram manter um. um não, eu um... acho que eles já estavam tipo tirando dinheiro, já não estavam mais investindo, já não estavam fazendo negócio mais é, rápido. Mas de também estavam mantendo como o mundo ainda é. estamos na época dourada, né? É. MGM com é. 80 mil é, é, elencos contratados. Então... Eu sei que a gente tinha um celular que tu podia ligar para quem você quisesse. Só que daqui a pouco eu não podia mais. Mas aí o negócio continuava também. assuntoso. Eu falei. Hum... Eu vou, ó, na época que a gente trabalhava na PIG, tinha uma época que começou a dar problema de banda, assim. O pessoal no computador queria mandar e-mail, queria ver um, um vídeo do que vinha às vezes da agência, uma série de coisas não conseguia. Aí eu falei, pô, tá com problema de banda, mas nossa, mas como a gente não... Fizemos os cálculos de rede, não é possível que estão consumindo tanto assim. Aí foi ver, tinha uma galera que é nos estagiários, não, nos primórdios da Netflix ali, vendo torrent, é baixando coisa, Fantástico. vídeo, coisa, assim, no computador, a galera... <laughs> é, gente, comprando. eu vi em <laughs> empresas que eu passei, gente fazendo numa boa. Uhum. É chegou a época escolar pegando material de porque você tinha pra, sim pra, oh, não, oh, não, oh, pra, pra... não cara pegava sei lá cinco cadernos doze canetas ela pegava da empresa papel eu achava, sulfite eu aí, achava essa caragem, aquilo absurdo é gente que, que imprimia é bem pra bem... Al... Não, para levar para o filho que vai ter é. mas Tudo isso de material? Pois é. que ah, é... ser vários filhos. Não, e, aí, é. eu, e às vezes, o orçamento aperta em casa, a galera vende vale alimentação é. e troca. Aí o cara vai tem um ágil um ainda, ainda em cima. Pô, tem um monte de então, coisa. Essa, essas são coisas que as pessoas acham... às assim, vezes Eu falo, não, gente, a empresa, ela não é só... Tanto que é uma coisa que eu falo muito no Poder S.A. Ah, você não pode ser... O seu sobrenome não pode ser da empresa. Eu nunca fui Beto da Americanas. Beto da Cirela, Beto da TV1. Eu sempre fui Beto Ribeiro, que trabalha na Americanas. Eu sou Beto Ribeiro, gerente de marketing da Americana. As pessoas, quando colam em você o seu sobrenome do trabalho como seu, quando você sai, você vira Beto da onde? É. Sim. É, o João é o João Branco do MEC. É o João do MEC. É o João Branco. E isso é muito sério, porque você tem uma quebra. Gente da Globo. Identidade. Que é ainda é. mais Globo, por exemplo, que, é, que era o. Eu acho que a Globo era o segundo poder do Brasil. Era, uma, era porque não é mais. Uhum. É uma coisa assim. É, é o Bozó, sou da Globo. Quando a pessoa, do que o Chico Anísio, brilhantemente, sempre soube fazer tudo muito bem, se você pega e você tira da pessoa que ele sou da Globo, quantas pessoas que eram da Globo? Não a, mais de, lugar não, de onde são? Porque, nunca, porque elas eram. Parte da alma, alma dela era o fato de ela estar naquele lugar. O poder dela era o fato de ela estar naquele lugar. e você, Eu aprendi isso com uma psicóloga. Seus amigos. Que eu liguei são... da redação da Veja para uma psicóloga X, uma entrevista. Aí eu me identifiquei. Meu nome é Ulisses, da revista Veja. E aí? aí ela, da Revista Veja, é seu sobrenome. Deu? Eu falei, Como não. Eu, tô... eu devia ter sido psicólogo. Aí ela falou isso, ela falou. Aí quando eu fui <laughs> lá na entrevista, no final ela falou: Ah, olha, deu essa dica, que aí eu parei. Meu nome é Ulisses Campos. Eu trabalho na revista Veja. Isso. Sou e, repórter é, da revista Veja. Isso foi... O Poder SA vai ser o resumo de tudo isso. Eu sempre amei americanas. Eu sempre gostei muito. Dentro da TV eu mesmo eu acabei sendo executivo. Na Cirelo adorei. Mas eu nunca... Nunca virei aquelas pessoas. Eu sempre estava... no evento. Teve um evento que eu fui uma vez. Uma das empresas. Hum. Que é, eu estava lá. Entrou o chefão lá. E aí ele chegou, tal, não sei o que lá, e falou assim: Ai, olha, ele vai cantar pra gente, eu acho isso ridículo. Aí ele vai cantar pra <laughs> gente. Eu sempre achei o ridículo, eu nunca achei que aquilo era legal. Ah, eu nunca. Não... Porque... O Roberto tem... Justus estava tá ficando triste aí quando você falou. Mas eu acho ideia. ridículo. É. Eu <laughs> acho que uma empresa é uma empresa, eu amava americanas, mas americanas era o meu trabalho. Eu não ia tra... ah, Até o meu canal hoje tem meu nome, isso aqui, é meu tra... eu, eu, eu tô numa uma situação hoje, de, graças a Deus, de sucesso, tal, não sei o que lá. Mas que eu falo muito com a Ru, eu falo, eu, eu, eu preciso começar a me distanciar, até porque o ócio é necessário, e eu preciso me deslocar, claro, abrir faz um ano e meio o canal, então me dou de corpo, alma e coração, mas tem uma hora que eu preciso, a gente fala muito disso, porque você também se entrega pra caramba pro seu Sim. trabalho, e a gente gosta também de bater papo à toa, de tomar um vinho. Mas é diferente porque o teu trabalho ele tem uma única identidade, que é o teu canal, o meu não, o meu é... Tipo, eu me entrego no meu trabalho, mas é um livro. Acabou o livro, eu É, mas outro. o teu é. livro é você, né? E se eu for ler e não reconhecer Ulisses, não vou gostar. E você já tem também essa identidade. Você vem com esse papinho para mim, mas não é não. Você... <risos> não, <risos> não, você não, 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 não. tô querendo dizer o seguinte: que eu tenho várias identidades. Eu não tô colado. E só você no... é louca, igual a mim. Você pega e fica fazendo, dá sim para tudo. É. Ah, uma ah, série eu faço, ah, o um documentário eu faço, ah, mais um livro eu faço. É. Ah, é, é. no livro. Você tá com quantos livros simultâneos? Então, assim, você Dois. é igualzinho a mim, não vem. Não, três. Três é. ou quatro? Não. Calma. É. Ai, eu tô... é. Não, eu contei aqui rápido quatro. Não, quadro. calma, eu tenho. Eu tô fazendo. Eu tô escrevendo um, um, tô pesquisando pro outro, mas eu tenho contratos para escrever outro, mas agora mas eu tô. Vocês são cinco. É, mas aqui não é sobre mim, é sobre você. Então, mas ah, a gente, é... você ó, aqui a gente enquadra, que <laughs> é você mas é, você é só, mim. Ó, o Aliás, aproveita e fala do teu livro, se faz Então, aí, aí eu vou chegar nele. Aí quando eu saio da Americanas, eu sempre tive esse distanciamento. Então, só essa coisa é muito boa. Não tá nem nesse livro que foi. Não, acho que tá, agora não lembro. É, teve duas. Uma que um cara, super metidão numa empresa que eu, que, eu, que, eu, que eu visitei, aí ele sobe e fica de RH, né? Deixa eu fazer uns papas. É, aí foi, o RH é, faz umas coisa, o RH. aquela a coisa é, de, é, é uma de abraçar você tem coisa, o, se tem o podcast favorito do RH é o Critique mas eles eles falam que não mas não, o é o RH amorito. eu gosto ainda do RH mas eu acho que o RH é o seguinte tem que saber que não é amiguinho. E uma coisa assim: aqueles eventos de integração que ninguém entende porra nenhuma, Nossa, aquelas louco. festas de firma que são chatas pra aquelas caramba. Dinâmica que tu faz aquelas dinâmicas na que são. Que tu nunca A gente teve uma isso. que eu tive que participar de oficina de feedback. <laughs> eu, tive, eu tive oficina de feedback. Sabe o que é oficina de feedback? Dar feedback. Aí você tinha que dar feedback pra uma pessoa. É verdade, É porque as pessoas não ganhavam feedback é por cicloíssimo. A gente falava que era anônimo, acho que não Não, mas não é isso. É porque é, também acho que não. Aí, eu, eles, eu, é, né? aí vieram fazer o teste comigo. Tinha que aprender a dar e a receber. É, então, tem esse problema: tem o pessoal então, que às vezes é meio, é. pô, você chega uma pessoa lá pra dar feedback, ou então. Gente, um feedback lá, é o seguinte: a é muito pizza burra, não, ficou boa. Então, não Pode, é, a, é pi isso? a pizza tá ótima, porque eu não tô comendo o que eu tô falando. A, você chega. Ó, você, ó, olha, o copo não tá bem lavado. Você tá vendo aqui que tem um batom, então você tem que lavar direito. Esse é o feedback. Olha, vamos começar. Olha. A água tá super bonita. Vamos começar pelo positivo. A água tá linda, tá super e bonita. Tinha um batom mesmo? Adorei, né? Tô é, brincando. Tá Adorei, tá super bem posicionado o livro. Olha, você tá linda, tá? Mas, olha, se der, se não for te incomodar, se der pra não ter o batom aqui, mas se não for te atrapalhar. Mas o teu trabalho é lavar copo, cacete. Então você tem que ter o copo limpo. Isso. As pessoas, ah, ah, então fica chateadinha, não teve aumento esse ano. Você teve aumento? Você foi promovido? Você teve mudança de função? Não? Então você tem dissídio. Isso. Você Eu falo dissídio. você não pode ter aumento porque você é bom no que você faz. Você só está contratado porque você é bom no que você faz. Então se você quer galgar, você tem que subir de carreira. Você tem que, dentro da carreira, você tem que sair daqui para coordenador, para gerente, para diretor. Mais responsabilidades. Não, mais mas... responsabilidades, mais dinheiro. Mas isso no mundo ideal, né? Porque a, ajuda, a pessoa está contratada, ela não é tão boa. Então ela não <laughs> pode pedir aí, nada, bem... ela tem que ser esquecida. Ela tem que passar não sem tem... nem ser lembrada. se ela não é tão boa e está lá na empresa, no corte, é tem que lembrar Mas empresa <laughs> não. O que ela está oferecendo de salário, ela não consegue contratar alguém melhor. Bom, mas aí é outro problema. Você que tipo aceitou o salário. Se deixou o batom no copo, por exemplo, ela não é boa. Mas aí ela tem alguma lavador de copo que. É, é que o... depende de tanta coisa, assim. Porque, por exemplo, quando eu fui para o Rio já em 2015, é, o Rio de Janeiro ganha. É, hoje, comparativamente, se você pegar mesmo as mesmas funções, Rio e São Paulo, menos que São Paulo. Sei Lá na minha época também. É. E continua assim. Com empresas de um mesmo, São Paulo, eu é, tava dois. Dois, dois, é. E, é horrível falar isso, mas é real. E o que acontece em geral, mas por que acontece isso? Porque é a oferta e demanda. Então, pessoas no mundo corporativo que querem trabalhar no Rio de Janeiro, e quando, como teve uma evasão de empresas muito grande, quem ficou no Rio de Janeiro hoje é militarismo. É. Globo. É, Globo, funcionário público daqueles ah, mas não as produtoras, do... não, a Globo. Aí né? ficou, a, acho que é um, é, Souza Cruz e algumas Petrobras, Coca-Cola, Coca-Cola, ficaram lá no Rio. Então assim, é. tem Americanos. realmente uma uma, <laughs> uma opção menor. Então você, precisa, a pessoa tem menos opção de empresas lá, concorrendo né? lá. Ela, a empresa também está contratando, sabe que, cara, Sim. menos que as pessoas vão para São Paulo, não vou perder eu tenho ela, mais. Nem a outras pessoas. Sim, é. Começa pelo piso de jornalista, lá é bem mais barato é. É. olha E eu, e eu acho é que, tá que você tem que também, às vezes, se colocar no seu limite, falar assim por isso eu não vou trabalhar, vou fazer outra coisa, sei lá. Cada um com seus problemas. Uhum. O que eu quero dizer é o seguinte, você tem dissídio para ajustar o seu salário. Você não pode pedir aumento porque você é bom no que você faz. Eu falo, a gente, isso não é desculpa. Bom, mas eu não deve porque... aí eu, a, a, então, eu tive esse feedback que deve... falar Beto, agora você vai receber feedback. Eu falei, ah, uhum. ah eu falei, mas eu não estou afim de receber o uhum. feedback. você é reativo. Aham, uhum. uhum. já é. Falei, não, é... gente, não é reativo. Eu estou com vergonha. Você me pôs numa cadeira para me dar um feedback. Você nem vai me dar, você só vai fazer um teste. Isso aqui é brincadeira já tô a gente vai também virar árvore, o que, que é isso aqui? Então, essas, essas oficinas <laughs> me incomodam. Aí, nesse dia, entra um cara, nesse evento que eu tava, e ah, ele vai cantar. Ah, oh, que legal! Eu tô vendo vocês, eu olhando vocês aqui, eu só lembro de uma música. E era líder. É. Eu falei. Mas ah. sempre é, né? Não, Não teve, porque é diferente da banda, um, na empresa. É, banda é de chegar da empresa. Era... A esse, é esse é o ápice. Se é a chegar nesse TV, um que vira, que tá, tá no livro. Esse eu vi acontecer. Aí ele vira e fala assim: eu também. Ele vira e fala assim: Não, porque eu quero que vocês aqui saiam energizados. Sabe aquela pessoa que, aliás, não tem esse carisma. Que ficou sendo. Teve um coach. Uhum. Para fazer dele. Então tem todo tem toda o posicionamento corporal. Ai, dá uma vergonha alheia. Dá uma vontade de filmar aquilo, mandar para a mãe dele. Falar, fala para o seu filho parar. Aí ele faz assim. Aí ele... É o ídolos quando vai fazer ai, o teste de ai, cantor. aquela coisa. Não é aquela fala, aquela que coisa. Que você tá aí. Quem disse para você que você canta? Você cantou para alguém antes de entrar nesse programa? Não faz é com você. De ah, mas eu acho que essas pessoas elas vão às vezes só para aparecer nesses clipes, pelo menos, só para aparecer em algum ah, lugar. Não, não, mas daí, para virar meme? Hoje o povo tá querendo ser até meme. É. Aí ele pega esse cara, ele vê porque assim, que a gente tem. Eu quero que todo mundo saia. Sabe como é que eu quero que vocês saiam? Eu quero que todo mundo saia daqui, sabe como? E não tinha resposta. Porque ninguém. A pior coisa que você tem. Como? Eu faço. <laughs> eu, eu sei fazer quase o stand-up. Se você não tiver a resposta, fodeu. Aí. Quero que todo mundo saia daqui. Vou falar aí, vou falar aí, vou falar. fala, casé. Quero que todo mundo saia daqui de pau duro. Eu fiz assim, ó. Ah, não. Ai, que mau gosto de escolha de palavras, Alguém né? virou e falou assim: porque você tá, se tá, não tá dando pra ver. Ele ouviu isso. Nos. Que que alguém que alguém na da plateia, aquela Por coisa, que você né, você tá, se tá, não tá dando para ver. Era o Mário, certeza. Não, se eu tivesse, eu seria, mas eu não sou eu, olhei, eu, porque eu já tenho eu mais maturidade, assim. é. Tinha mulheres e muitas... Sabe Sim. quando você fica... Eu tava com a minha amiga lá. Falei assim, não olha para mim, não olha para mim, não olha para mim. Porque se você olhar para mim, eu vou ter que te matar. Porque ninguém pode saber que eu tô aqui. Eu assim, <laughs> Sim, exatamente. Eu não queria não, estar nessa não cena. Quero, não quero, não posso, não posso, não posso. É meio The Office essa é cena, total. né? É, o livro, é. ele total. O livro, ele é comparado ao The Office. Ah, que legal. E aí você tem uma, uma, um outro que é esse outro, que ele entra e olha para todo mundo que tá no salão. E eu tava bem perto da porta de sair. Porque nessas horas eu vou ficando... Meio que assim, sabe? Pra saindo de costas, assim. Uhum. Eu, eu, eu só fui lá fazer uma social, aí o cara, eu olho para vocês, eu só penso uma coisa, numa música. Eu quero que todo mundo cante comigo. Então vamos lá. Mais de mil palhaços no salão. Eu falei, não, não, amor, 999. Eu peguei e saí. Você está chamando <laughs> de palhaço? As pessoas estão aplaudindo? É sério isso? Então, essa minha. Essa minha. É, é, essa, esse meu questionamento. Ao ridículo, que muitas vezes é ridículo. É, entendeu? É entendo, ridículo. É. Isso a gente é. Já viu algumas, né? Tinha, é. tinha gente, amigos meus contando que você tinha o troféu do pior vendedor. Eu, como é que você. Isso Sacanagem, é, uma humilhação. é uma humilhação. O cara não vendeu pouco humilhação. porque ele não queria. Não, ele vendeu pouco quanto? Ele vendeu. Você Sim. vendeu cinco, eu vendi quatro? Eu sou pior porque eu não vendi uma. Então, Sim. se eu sou tão assim, me manda embora, cara. É, é, e, eu, e, a, e a apropriação da humilhação como forma de estímulo para o outro te humilhar e você se subjugar a isso. Porque você aceita também isso. Eu sei tudo o que, que é assédio. Eu sei o quanto você não consegue sair dele. Eu sei da prisão emocional que é e tudo Sim. mais. Só que quando você aceita você ser chamado de pior, eu acho terrível uma empresa que aceita uma coisa dessas. E eu acho também que essa pessoa precisa de terapia urgente para ela se libertar dessa história. Então, o Poder é S.A. Assim, ah, vem quando eu saio... Da, quando eu termino o meu movimento Cirela, que é o meu último momento... E tem uma outra coisa que você estava falando de trabalho, que é uma coisa interessante. Quando eu estava no varejo, ninguém gostava muito de varejo. Depois o varejo ficou pop. Quando eu entrei na Cirela... Ai, construtores... Agora a construtora virou pop, porque ninguém sabia nem o que era construtor imobiliário, não sabia nem a diferença dos dois. Então, e na Cirela foi legal, porque eu fui com... O Quiroga vai para lá, e a gente abre toda a parte de venda online, de apartamentos... Pela, e imóveis e a gente descobriu uma coisa de vender para o mundo que foi divertidíssimo, então foi muito legal. Na ela. adorei também, adorava trabalhar lá. Tal e aí, eu saio. Eu falei, eu não quero mais eu queria fazer um ano sabático. Eu tinha escrito para DSA, uma, uma editora tinha comprado e eu já sabia que aquilo ia ser minha fecha de portas de mundo corporativo, né? Porque é eu sabia que ali seria um divisor de águas meus e eu já estava querendo voltar para o começo. Lá atrás, para fazer produção, não produtor, mas para produzir séries, para escrever, para fazer e tudo mais. E aí, ali, acho que tem uma coisa de você querer e estar tá pronto para aquilo. Começaram a acontecer. O livro faz. Com que a HBO, na época, compre os direitos para fazer, não sai. Eu fiz toda... Aí fez umas sketches, né? Não, não, o Poder SA, eu fiz todo o desenvolvimento do Poder SA para a HBO, ah. fiz todos os roteiros, mas aí mudaram as pessoas e, e acabou, tá lá. É dele, se eles quiserem, eles fazem. Ah. Ah, e aí eu fui sendo chamado para coisa. Não tem seus direitos em nada ali? Não, eu tenho. O livro é, meu, ah, não, o livro o é, é só... meu. o livro é meu. O direito de. Eu posso recomprar, mas eu não vou recomprar. Se alguma TV que que vai lá e recompra. Ah, eu não vou gastar dinheiro recomprando direitos. A, a, eu não vou produzir. Eu não quero mais produzir. Eu me, eu me aposentei de produção. Ah, de direção, não, mas eu tô falando pelo mais. inventário às vezes retransmitir botar em algum. Ah, lugar não aqui. se eles quiserem ou algum outro lugar que era, é. mas não é, não é meu. Eu não tô. Mas geralmente meu. é por um período que eles compram, né? Então eles têm agora eu posso recomprar. Eu tenho que recomprar. Eles tinham um, um, cinco anos, sei lá, para produzir, mas não produziram. Então eu posso e não aí... volta para você. Não, você precisa recomprar. Pelo menos foi o contrato tonto que eu, que eu assinei. Acho que hoje eu sou mais é isso que mais eu falava, espertinho. Você assinado, é... é, hoje eu sou um pouquinho mais esperto. Acho que eu não teria assinado assim. Já uh, está então, uh, é mas, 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 né? um, mais uh, um Eu Não brigo com a vida. Não, não pô, livros, mas eu estipulei dois anos. Esse dois daqui, dois anos, fizer, ele vai virar, ele virou meu agente. Qualquer coisa eu ligo para ele e falo: Como é que você pede que você vai fazer? Ele vai fazer você vai fazer assim. Sim, Beto. <laughs> Peguei minhas dicas de livro. Ele falou, você vai fazer também. assim. Vamos subir a você hashtag quer... HBO, libera o Beto. <laughs> Deixa é. ela... Mentira, viu, pessoal? Não, tá pode certo. fazer também. Aí, uh, e com isso foram fazendo outra... E o que aí vai voltar lá Não, pra... na verdade é assim. Só, só explicando. Ele vendeu os direitos de autorais dele para a HBO? Não, direitos patrimoniais. Do livro para audiovisual. É. Autorais é, direito... você não vende. Não, é o direito autoral autorais para o audiovisual então mas é aí isso, é que, é que a, a produção oral você não pode é. vender é, nunca. Ao, você ao, pode vender o patrimonial agora, tipo é da Matrix né tipo é o, a Matrix tem é um direito de edição pois é Ela é um direito editar. autoral para edição o direito autoral verdade, é sempre seu um direito autoral para um fim no caso da Matrix é para é que chama patrimonial na senhora você você permite patrimônio não eu, o acho patrimônio. Que eu disse, você tem o um direito intelectual da obra mas ah, tá o bem, direito já está é, advogando. É. mas o direito por exemplo de se você quiser imprimir o seu livro lá no quintal você não, não posso você por quê porque o direito de, de impressão preço, é legal, dele é, né? da, é da Matrix mas aí o direito autoral você vendeu para HBO para fins audiovisuais audiovisuais se alguém até quiser teatro comprar, o, é. É, eles fazem uns contratos que uh -huh. tipo, tem você mais vem a acabar o Borga vai pegar aqui ah. ler num caixote ali na calçada para um grupinho não pode que eles têm é horrível esse, eu, eu vi é bem leonino se alguém quiser, sei lá, ah, a gente quer Beto, aí vai dizer não, tá com a HBO. aí eles compram da HBO. É, é isso. É, e sabe qual é o um problema? Só pra, a gente, até para a gente continuar esse tema, muita gente me procurou nesses últimos três anos, um pouco decepcionada com algumas dessas grandes é, empresas, conglomerados, não porque eles pagavam mal, mas porque eles baravam para grandes projetos. Eles compram, tem gente, então, a Globo fazia isso lá na por eles exemplo. Eles pagam assim. mal se você estiver vendendo mal. Por exemplo, eles vão te fazer uma oferta: olha, eu quero, eu quero comprar essa caneta por 10. Aí tu fala assim, ah, eu vou vender, porque eu acho que tá bem vendido. Aí você vende, mas aí você descobre depois que ele vale 100. Mas na hora da negociação, na hora que ela oferece 10, você. Eles vêm sempre te oferecer o menor possível. Às vezes eles têm para um orçamento 100. Mas bora oferecer 10, uhum. que aí você fala, não, quero 20. Ah, então toma 20. Mas eles tinham 100. É, tem uma... Você é. tem que ter a jogada para chegar pelo menos 90, mas eles têm 100. Eu sei porque os direitos autorais do meu livro. É. Eu, do primeiro livro, eu vendi. E aí... Só que os direitos para audiovisual dos meus livros são meus. Não é da editora. São ah, meus. Tá. Então, se alguém quiser comprar, a gente tem que procurar a minha. Não tem nem a gente. Tem que falar comigo. Ele tá dando a dica. É. tá? É. Entra lá, rouba Ulisses Campbell. É, mas mas, mas, mas aí já vendeu tudo também. Só que aí, na hora, na hora, eu fui esse ingênuo. Porque, por exemplo, você não tem... Você não tem uma noção de quanto vale a tua obra. Tu não sabe. Primeiro, ela vai ser feita é para quê? É difícil, aqui. né? Você se, é difícil, é difícil se precificar. Você... É. é tipo assim, é. Ah, vai, vai, fazer uma série no streaming internacional. Ela vale muito. Uhum. Ah, mas a gente vai fazer uma série para o YouTube. Ela vale pouco. Só que aí, quando eu tava, quando eu era muito ingênuo, eu quis mesmo aprender um pouco de como funciona, quanto vale a minha obra, como é negociada essa obra. Só que a advogada que ela estava negociando comigo... O primeiro é o da Suzane que está falando, né? É o da Suzane. É. Aí ela já veio assim, ela foi super gente boa, ela já veio assim, Ulisses, olha, mercado ele funciona assim. Eu vou te propor sempre, não conta para ninguém, tá? mas eu vou sempre te oferecer pouco para ver se você aceita. Aí Mas você já tá contando tem... agora. É, tipo, é assim que funciona, cara. Não, assim, é não... normal. É que nem quando você vai comprar um apartamento. O apartamento custa mil, você vai oferecer 500. O cara vai falar, nem jeito nenhum. Ou ele vai falar, beleza, fecha. Porque você não sabe qual o desespero que ele tá para vender. É. Aqui. é. Então você tem, isso é uma lei da negociação, isso faz parte, né? Então, é o livro que eu tô escrevendo é sobre negociação. Se eu soubesse já Eles tinha te ajudado, com uma lá, barganha. Também é isso. Mesmo. Eles vêm com uma barganha que, inclusive, quem for ingênuo cai nela. Eles vêm com a seguinte barganha. Isso Olha, vai te projetar no Brasil. Não, vai Isso aumentar. Vai, vender, a venda. vai aumentar a venda. Ah, mas realmente, uma aumenta, grande aumenta. série. Mano. Aumenta, mas aí, meu amigo, vai aumentar, mas você vai ganhar muito mais. Porque se tu Parece. tá procurando o livro para fazer um, algo no audiovisual, significa que ele tu já fez uma pesquisa de mercado para tá ganhar grana. Então, mas aí depois eu fui fazendo e aí se você voltar, eu, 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 só um detalhe, eu gosto do subtítulo do Poder SA, porque eu já é, teve alguns, né? é, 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 mas é. A, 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 que é, se não ganhar é um guia de sobrevivência aos psicopatas, psicopatas. A gente falou com o último convidado que veio, que é o João Pacífico, ele falou é, ele, ele falou justamente isso, que tá chi, o mundo corporativo está cheio de psicopatas. Mas onde sim. tem poder, tem psicopata. Onde tem criança, tem pedófilo. Política. Entendeu? Onde tem meios como esse, tem muitos narcisistas e psicopatas. Porque você exala poder, exala atenção. Você tem gente narcisista muito ruim no que faz e, e permanece fazendo porque ela tem o, o, o prazer de. De uma pessoa tá vendo, mas eu quero... Pa... Tem, tem narcisistas estão aqui. Psicopatas também estão tá aqui. Poder, política. política e, tá tem, assim, e tem um, de um detalhe escombar. também que o narcisista o psicopata, na competição, ele sai na frente. No, no mercado competitivo... O, os modos operantes dele, ele saia passando. Um Sim, ele não tem limite. Cima, não tem. É aquele, aquele slogan de vilão de novela das seis, assim: ah, eu faço eu passo por cima de tudo e de todos para alcançar meu Boa, objetivo. Boa, é verdade. É um é o... psicopata. Uhum. É o psicopata no mundo corporativo. E tem bastante, porque tem. é onde tem o poder. Isso, faz, isso, é, isso é inerente da pessoa. Você só precisa de, uh, aprender a, a achar ou se perceber. E em ambientes aonde uhum. o sucesso é. É festejado. Tipo, ah, vamos premiar o melhor. Ah, ah, aí sim. o narcisista se faz. Ah, Gera é. a competição ah, desnecessária, vamos. né? O objetivo é. dele é estar tá lá e já está pensando na festa de fim de ano que eu vou subir no palco e vou Encantado. receber a medalha. Vou me... Cara. Você sabe que é tão dicotômico isso? Porque os estudos né, de, de administração mais recentes mostram que as empresas que geram mais resultados elas têm um ambiente mais colaborativo. Mas mesmo sabendo isso e mesmo tentando é, transformar o ambiente em mais colaboração, ela ainda premia o individual. Ela não conseguiu quebrar isso por dentro na cultura. Então, eu acho que ainda vai durar um bom tempo. Se você trabalha como psicopata aí, saiba que era aquela coisa: em vez de você premiar o coletivo, é o herói. Sim. E aí, não adianta você falar, todo mundo se deu bem, mas esse aqui subiu para pegar não, o troféu. É, porque aí gera ciúme, sim. gera aquela não, coisa. E tem, por exemplo, se você fizer o teste de rochar, <laughs> que eu... tem empresas bem... ah. ah, que fazem, duvi... eu, eu questiono se às vezes eles não estão fazendo para achar o psicopata, porque nada como você ter não é capaz de achar quatro, e promover, não né? é isso, uhum. achar uns quatro <laughs> psicopatinhas para fazer todo mundo chegar lá, porque você vai catar é porque o cara, é que dá lucro, né? é. ele não só Nossa, tá, ele tem é. lucro, ele ele tem não, não tem doença, não vai ter nunca nada, <laughs> não vai, não vai trabalhar vai. sábado, domingo, segunda, vai fazer os outros dele trabalharem tudo. Aí você um quebra, né? você um carrasco, é você tem um carrasco. Vaso ruim não quebra, né? Impressionante. Você tem um carrasco. Não, a quer. gente vê muito assim, por exemplo, empresas corporativas que têm líder de equipe. Aí você vê um líder tirano, um psicopata. Mas o chefe dele que está computando na, na, n, nele o sucesso do cara que está lá é, massacrando a equipe, ele não vai fazer vista grossa. Ah, então acho que é. ele vai lá chamar o cara a dizer: ah, se, se eu não for. Este psicopata, essa equipe aí não vai trabalhar, Sim. vai fazer. Ah, vai fazer é. Onde sempre teve muito narcisista psicopata é no meio do quarto poder, Sim. meio jornalístico, porque ali você tem, inclusive, o poder máximo mesmo. Sim. Hum. E a gente hum. sabe de vários nomes, você sabe se você é Quarto poder, você né? você fala, a né? mídia, esse né? cara, essa menina, da esquisito então, daí eu vou lá, aí eu vou fazer as séries, e é muito interessante porque eu começo a fazer de todos os tipos. E lembra que eu queria fazer muita coisa na, no, no uhum. vestibular? Aí você vai fazendo, eu fiz série de transplantes que eu adoro, série médica, tudo pra, pra Discovery, série médica pra Discovery. Aí fiz, é, sei lá, série policial, aí eu vou caindo nessas séries, vamos chamando, sobre crime. Que eu sempre gostei do crime como uma boa história, eu sempre adorei Seven, adorei Silêncio dos Inocentes, sempre gostei muito, mas eu nunca tinha me parado para. Me ver enfranhado precisamente de um crime real. E aquilo caiu na minha mão sem querer. Ali. Você não consumia foi... coisa de crime mesmo que seja, sei lá, não, não, Doyle, ou com o Doyle, com com Sherlock Holmes, para desvendar mistério? Em assim, 1992, eu fiquei ah, super focado na história da Daniela Pérez. Mas eu me pergunto os outros crimes de 92. e do, do Aparecido Basílio. O Aparecido Basílio, gay. Uhum. Morreu daquela maneira em São Paulo e eu estava entrando no mundo gay. Eu estava saindo do armário, sei é que eu tinha um armário. Uhum. Para o mundo gay. Então aquilo me impacta porque. Onde que ele foi? Como que ele morreu? Quem é essa pessoa? Porque matou? Como quais foram os erros dele de em pro. de se permitir ficar próximo? Se ele tivesse culpa, mas isso assim, é um fator de empatia. O que né? ele é. fez para eu não fazer? Uhum. Entendeu? Para eu não terminar igual a ele? Então você tinha um, a minha motivação maior para entender o crime do Aparício era um espelhamento que eu não queria ter. E o outro que foi a Daniela Pérez, que eu acho que paralisou o Brasil inteiro, porque é. era uma é. época que as pessoas assistiam novela. Nossa, Caiu o cenário aqui deu. Tá, é, ali, luz, não, é a luz, eu assim. o não tá certo, é. é a luz, O bodeguinho aí. É a. o difusor aqui. É a chinesinha improvisada. É. Aí você tem. E nisso tudo, é, é, o crime tinha ali. Eu sempre gostei muito de contar a história. Eu sempre tinha vindo com muitos diretores. Eu comecei a dirigir, roteirizar e produzir. Então aí eu fui, fui me divertindo mais. Com problema mais de produção, não. Eu, não como a minha parte de produção, que era mais criativa. As produções, às vezes, me deixavam aquém do que eu queria, por conta de valores mesmo, de não valor para me pagar, mas da câmera que eu queria, ou da, de alguma. A equipe sempre foi como eu gostei, porque se, se doava 100%. E, eu, a, e aí eu acho que aquilo foi me dando todo um exercício que eu não sabia que ia culminar exatamente no canal agora. Porque eu trago para o canal tudo isso que eu fiz, hoje eu vivo o canal. No canal eu tenho cronograma, eu tenho foco, eu tenho meta, eu tenho conhecimento. Eu faço as thumbs. Eu sei que, por que, que eu faço as thumbs. Porque eu quero que a thumb seja clicável, que as pessoas queiram ver. Que as pessoas, eu, eu sei fazer, eu fui de varejo, eu tinha que fazer a pessoa clicar no, no meu anúncio não no teu. É isso aí. Então, como é que eu fazia? Eu, eu brifava a agência nessa época. Várias vezes eu falava, não é isso, não é assim. Porque não é assim, porque não é isso. Eu chegava ao ponto de pegar pessoas comuns, amigos. Minha mãe fala assim: qual desses dois você clicaria? Porque ela que vai comprar, não é a, a menininha da agência bonitinha do do, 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 do óculos Sim. bonito. É minha mãe que é. Você está fazendo uma mulher que na época eu tinha, sei lá, 50 anos, 50 anos. Ela que, se ela não me falar que ela não vai comprar, então tá errado, porque o público a, é ela. Não aí entra é semiótica, aquela coisa. Tudo tem que tudo, que você, falou, é. que você vai puxando. Então você tem, hoje eu sou, um eu sou, sou uma equação inteira de absolutamente tudo. E é por isso que eu acho que o canal também dá certo, porque eu tenho uma uma eu tenho eu, te, eu teve uma coisa que foi muito legal no mundo lá a Cirela, que foi Paulo Mulatinho que fez isso. Eles fizeram um negócio chamado uma 360, uma avaliação 360. Onde você pega, por exemplo, o Ulisses era meu ele era ele arcamente Comigo, então ele me avaliava. não sabia quem estava me avaliando. Uhum. Você era superior a mim, você me, me avaliava. Como Uma isso, pessoa é. muito abaixo ba me avaliava e eu me avaliava, com pontuação e tudo mais. E esse cara me chamou. ele quero começar as avaliações e tudo mais. E ele me chamou, a gente ficou conversando. Ele falou, Eu fui a primeira pessoa. Ele foi, eu falei: Ah, lá vem, eu do. É feedback, né? É. Como diz o Ronald, né? feedback é o feedback. Aí. Eu falei, ah, saco essas coisas. Mas para mim foi uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida. Eu me levei para minha terapia, óbvio. Que ele, ele falou, Beto, aconteceu uma coisa que eu nunca vi, eu queria conversar com você. Ele, ele abriu sem os nomes, ele falou: Você se deu 9,3, o seu parceiro te deu 9,3, o seu chefe deu 9,3, o outro deu 9,4. Ele falou, eu nunca vi como você se vê e todo mundo se, te vê como você se vê. Geralmente, ele pegou um outro sem mostrar o nome, era assim: uma menina tinha dado 10, o outro tinha dado 5, o outro tinha dado 6. As pessoas às vezes, se veem a mais ou a menos. E tinha uma outra que tinha se dado seis e todo mundo dava 9. Ele falou assim: e eu, e eu. Então eu acho que isso também trabalha uma coisa assim: eu nunca fiz o canal para eu aparecer. Eu, como diretor, eu sei que eu tenho carisma, que eu sei que blá blá blá, eu sei falar tal. Mas se eu não estivesse dando certo. Eu saio da frente da câmera. Né? Eu não estou ali para ser parado. E, graças a Deus, somos parados. E o povo tirar fotos super... Para mim, é louvável. É, uma, é um reconhecimento de um trabalho muito legal. Mas o que eu quero dizer é o seguinte. Todo esse trabalho me deu a certeza de... Eu preciso ter um bom produto para vender. Um produto que as pessoas queiram comprar. Entregar para ela na hora certa, do jeito certo... E a primeira compra é mais difícil. Se ela comprar a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, aquele meu esforço valeu todo a pena. A primeira é mais difícil ou é mais fácil? É a mais difícil. É mais, difícil, é mais difícil. Porque a segunda você recompra. A primeira você virar cliente é mais difícil. Isso a gente veio de uma escola é, profissional, né? na Procter Gamble, né, na PG. E o Ed Leffler, que foi um presidente, ele definiu alguns conceitos, que era o primeiro momento da verdade. First que é mais ou menos, uh, trocando, exatamente, o f -Mot, né? First Moment of Truth, né, em inglês, que é o primeiro momento da verdade. É como se você estivesse no um supermercado e tem um produto na gôndola. Alguma coisa, sei lá, você precisa tá, comprar um shampoo, por exemplo. O que te fez pegar aquela marca? É a embalagem? É porque você viu um comercial? A gôndola é... em supermercado é mais caro aqui é mais caro é. aqui é para criança. Né? Isso, é. tem isso. É pago, né? é, as Só gôndolas, que localização tem um... de gôndola Só que aí tem um não. problema, né? O problema não, mas assim, você pegou e levou para casa. E quantas vezes a gente não é seduzido pela embalagem ou pelo comercial e aí você experimenta e fala, pô, é uma porcaria. Que aí é o segundo momento da verdade, que é quando a pessoa volta pro mercado e vai pegar o seu produto Sim. de novo. No conteúdo é a mesma coisa. Ah, eu vi um conteúdo, eu gostei. Eu já assisti, sei lá, o Ulisses não critique Tô vendo pela segunda vez, só que agora com o Beto. Eu ouvi o Beto pela primeira vez. Vou ver agora um outro episódio para dar uma chance. É, é o momento esse, da verdade. Só, só para completar a trilha de Morão, já que vocês pegou é. o 1 um e o 2, o que, que é o zero? Não lembro o que, que é. É o inventário. É, ah, é, é. o Zero Moments True, que é... é. Imagina, por exemplo, que a pessoa que. Ela quer vir aqui recomprar, então ela quer vir assistir Ulisses pela segunda vez que não critiquei. Sim, é verdade. É, ela adorou? Ela já viu a primeira, só que aí. Acabou. Está sem luz. Você não entregou o produto Ou que é pessoa está atrasa. pronta para pegar. É, exatamente. E falando do inventário, é o estoque também. Porque o meu marido, que quando a gente foi abrir o canal... E a gente abriu de 16 de agosto de 2022. Ele saiu estudando os outros canais também. E eu não tinha me atentado a isso. Foi ele que me traz. Ele falou assim... É você, a gente precisa ter muito estoque. Porque não adianta nada eu entrar... Assistir a esse vídeo não tem mais coisa para ver. Tanto que quando o Flow me chamou para dar entrevista, eu tinha, ah. acabado, eu tinha aberto o canal. Eu, tinha, eu vim de um outro canal que, ah. que eu abri antes, num outro lugar, que eu saí porque eu não estava feliz. As pessoas sempre eu, até o senhor, pode? Pode, eu saí porque eu não estava feliz. eu não estou feliz no lugar, eu vou embora. É. Eu não sou do tipo de pessoa que se fecha, ah, meu mundo é só esse. Eu não sou mito. Do, sabe o mito, do caverna, mito da, da, das, da, da caverna do Platão? Uhum, uhum. Eu não olho sombra, eu olho para fora. Então, é tá por isso. E quando eu saio, também tem, na minha equação, e tratar esse período, porque ali foi aberto a primeira vez pelo YouTube, a gente fica entendendo como é que era e tudo mais. Quando eu abro o meu ali, muitas coisas já tinham testado em outro lugar. Então eu não precisava retestar. E outras que tinham testado naquele lugar que deram errado, é porque naquele lugar dá errado. Eu sabia que ali não era o lugar. No meu daria certo. Então, eu sabia que o produto estava errado ali. Naquela loja, mas eu tenho que pôr na outra, que é lá que está o público. Então, quando o Aru traz isso do estoque, eu falei: assim, tem, ter, tem toda a razão. Então, eu saí fazendo um vídeo por dia. E, a, e, e ferrou, porque agora, graças a Deus, as pessoas iniciaram. Então, tem que ter um vídeo por dia. Aí o Flow até me chamou, eu acho que foi em, em, em agosto, ele me chamou em setembro. E eu falei: olha, pode ser mais para frente, porque eu estava acabando de abrir. Não tava eu virar o Flow, que eu sabia que vindo, ia ter uma explosão, porque o Flow tem uma explosão. Eu não o tenho o que entregar. Então, é. Eu precisava que, quando eu viesse, primeiro que eu estava começando. Eu queria vir com 100 mil inscritos, pelo menos. A gente abre em agosto e a gente faz 100 mil inscritos em dezembro. Inclusive com a Foi sua bom. entrevista na Flor de Lis. Aí a gente abre, fecha 100 mil. Eu falei, é mais legal ir ao Flow, com mais de 100 mil inscritos, que te dá um outro punch, né? Quando a gente faz 100 é. mil, você se sente. Fiz 18 anos, vou ter meu carro. É uma coisa assim. E ter um grande estoque. Para quando chegar ali, a pessoa que quer vir esse vídeo, ela tem, assim, 200 para ver. Então, hoje, a gente está com 670, quase 700 vídeos. E isso é uma outra coisa importante. Você tem que levar na equação também. Sim. Não adianta você sair explodindo com dois vídeos. Porque aí você acabou e a pessoa não volta mais. A pessoa tem que ter o hábito da volta. É, isso é aquela coisa de varejo. Assim, você vai ter o, o toque. no seu caso, são os vídeos antigos. antigos. É. Então, você tem o shampoo... Não adianta você comprar uma vez e voltar lá e não conseguir comprar a segunda vez. Chega a segunda vez, não tem a terceira vez. Você fala, bom, então eu vou mudar de shampoo. É, é assim mesmo. Então você precisa ter dentro toda essa né? matemática que eu, que eu fiz ao longo da minha vida. E outra coisa que eu falo, a idade é uma coisa muito legal. E tem coisas que você precisa muito do tempo. Abrir o canal aos 48 anos foi a melhor coisa da minha vida. Porque ah. tinha várias coisas... Se não der certo, não... tudo bem, não vou sofrer. Eu já fiz tanta coisa, Sim. vou fazer outra. Mas eu acho que a questão da idade nem é muito relacionada a isso. Eu acho que é mais ao conteúdo que claro. você. Claro! Porque é uma coisa você falar de crime tendo uma experiência, tendo um know-how, inclusive de entendimento até da vida, do que você, por exemplo, estar tá falando de crime. Concordo, mil por cento. Sem, sem querer criticar ninguém, como tem é. uma molecada aí de vinte e poucos anos falando. Concordo, e eu é... acho. mais uma, você vê. É raso. Eu não tem repertório, normal. A ausência de repertório... O repertório. A pessoa até tem, porque ela lê pra caramba, então ela tem um monte de crimes. Mas porque ela não crime tem o tempo, de tudo né? jogo, Mas aí ela não tem, ela fica no, na superfície. Não, ah, é mas tudo. o repertório que ele tá falando, que eu acho que é isso, é o repertório da vida. É, a experiência toda. É, assim, tudo? sim. É o repertório da vida. O Igor fala que não, não traz um flow em geral é, quem tem menos de 25 anos. Porque, por mais que as pessoas tenham um repertório, mesmo quem tem 25 anos, você pode ter repertório. Sim. Em geral você é mais emocionado. Você, uhum. você não passou por tantos ciclos de. Peraí. E você tem menos carcaça. Existe é. uma coisa assim, por exemplo. Eu leio com... alguns comentários. Não leio todos porque não dá tempo. É o que eu falo para as pessoas. Eu falo, gente, eu chego no estúdio. As... Uhum. Um beijo para o Saulo, para todo mundo lá. Para a Agatha, para o Ronaldo. Eu chego no estúdio e é muito feliz, porque a gente, tem uma... a gente somos quatro, cinco pessoas. Sabe um lugar que você gosta de. Uhum, uhum. O Eduardo, o meu anjo, e o Rodrigo Anjinho, que construíram aquilo. E é, uh, é um lugar muito prazeroso. Eu acho que essa energia do prazer também a câmera capta. Isso eu aprendi com a câmera. Uhum. A câmera registra, e se a câmera não gostar de você, não adianta. Pode dar uma sugestão, muda não Não vá para vendê câmera Se a câmera te amar, ela te melhora. Uhum. Isso é da realidade da lente. E isso não controla é, é o Deus na hora. Você não vai resolver aquilo. Então, eu chego às 9h, horas, 9 horas no estúdio, começo a gravar às vezes 9 horas, então chego 8:30 8h30, ou 10, eu chego às 9h30. E eu, por exemplo, hoje, eu cheguei às 8h40, 8, não, foi ontem, hoje eu cheguei às 9h30, gravei 10, daí parei para almoçar, teve a live às 12h30, que acabou às 4 e 30 4 45, e vim para cá e eu tô aqui, uhum. que horas que eu vou conseguir ver mensagem no Instagram, as pessoas ficam putas, você não... eu falo, gente você é. quer ver a entrevista da mãe da Isabela ou você quer que eu fique falando, falando ah, brigadinho, te adoro, não, não dá, né eu, cada coisa no seu canto, mas eu leio também, e eu acho que aí, você ler pessoas que gostam de você, te trazendo é, é, uma, um apontamento de coisas, eu olho e melhoro porque eu não vou também ser aquela coisa idiota de falar ah, assim, não vou mudar. Agora, tem coisas que se a pessoa falar, eu não vou ligar, porque assim ali tem ranço, ali está tá chateada porque, ai, ah, você não viu minha oitava... É, na vez que eu estou escrevendo, ai, ah, você então não é uma pessoa simples. Eu falar ah, gente, assim, amor, não, não posso, você não, você não pode dizer que eu sou uma pessoa metida, porque você não me conhece. Pelo meu trabalho, que já está todo dia no ar, dá para ver que eu não sou. Agora, se você acha que eu sou metido porque eu não li o seu comentário, porque eu não li nem da minha mãe... Pô, é exatamente. Minha exatamente, mãe escreveu, consegue, não tá coraçãozinho. Instagram é impossível. Uhum. É, Instagram não é dá. E no próprio YouTube. E não é que você não quer bem a minha pessoa, não queira responder. Você abre, às vezes, a janelinha no Instagram ali, manda uma pergunta. Deus então. me livre, não tem como. É, então. Como é que eu vou responder aquilo? Porque aí, se eu abrir, eu tenho que responder. Ah, não, é. Aí eu abro acho massacrado. O duro que às vezes cara. você abre a janelinha e a galera manda umas perguntinhas não, ali que eu falo. Eu não, não tenho, mano. não dá, não dá. Não, eu... Mas aí Eu acho sei lá, tu tem que responder pelo menos algumas. É, que é muita vergonha, é. é que é muito. Não, tem que tem. não tem mas por isso que, que pra eu pra mim, não abro. vocês. É por isso que eu não abro, não dá. Eu te... E tem uma coisa que acontece. É Agora tu sabe que isso faz o negócio girar, né? Se uh -huh, uh -huh. Você abrir uh -huh. peças. É, bom... O Instagram vai te mostrando pra mais gente por conta da interatividade. Uhum. É, é verdade. E, eu tem, e nós Mas temos aí, um público amigo, que é muito cruzado, que eu só tenho a agradecer a todos, porque nessa equação toda não teria nada dado certo se não tivesse um dos maiores fatores que é o público. Que é isso que eu estou falando, um cara quer comprar, o consumidor. eu tenho que agradar esse consumidor. É ele, é para ele que eu estou trabalhando. Estou trabalhando para sair em foto para sair. Se eu não agradar o público, não é agradar a ah, paixão, ela me ama. Não é isso. É agradar no seguinte, eu estou entregando o conteúdo que ela quer ver, que ela acredita que a gente faça o melhor. Que seja. E ela quer interagir. Que Olha, ela... aqui tem um crime aqui na minha cidade. E a gente tem um público muito interativo. Mas muito que eu gostaria de poder interagir mais. Então, se eu abrir uma caixinha, se eu abrir não sei o que lá, é uma sacanagem com a pessoa que parou para escrever. É verdade. E Entendeu? Respondeu. E não respondeu. Então, assim. A, a... Eu demoro, mas eu respondo. Você as... abre caixinha? Ah, raramente, mas eu abro, abro, abro. As pessoas já fazem pergunta no direct. Se não for abrir uma caixinha. Não, e o direct. Porque é às é vezes eu falo assim, é que aí eu direciono, por exemplo, eu tô escrevendo um livro sobre negociação. Eu falo, manda em pergunta sobre negociação. Ah, Aí sim. o pessoal. É, tipo, meu chefe. Tem... Tal... Não, é... Não, é, é, fala só, eu quero. Eu vou usando é. como uma ferramenta de trabalho. Sim, exato. Porque se você abrir uma caixinha aleatória, vai ficar uma interação. Uhum. Ah, não, é assim: manda qualquer coisa, pô, é. aí você. Eu já mandei, mas assim, ó, pergunta o que quiser, eu respondo como eu bem entender. <laughs> e aí é Nossa. engraçado, porque aí eu. Hum. Aí é brincadeira, aí. É não, mas onda, não, mas, daria, mas ué, não, daria, não dá não tempo. Eu... Abrir uma caixinha e seria enlouquecedor. Não, é insano. Não tem como, porque eu vou parar de trabalhar. Para claro, você abrir uma pensando. caixinha, você tem que pelo menos ler todas as mensagens que te mandam. Porque não faz sentido você não interagir com quem está no privado e interagir no público. Sabe o que depende? Assim, é, Vocês já. já vocês, nessa jornada de vocês, vocês é, acompanharam alguém como vocês imaginam que alguém acompanha vocês? Eu? Eu não. É. É, é, não. É, porque isso, eu tô falando assim, porque isso me ajudou. Até quando eu cheguei aqui no Flow. Acompanhar você falando na rede social. Sim, tem alguém é. que você segue em... Você acompanhava alguém já, algum criador, algum, alguma pessoa. Ah, tem pessoas tipo Fernanda Torres, que eu sou apaixonado é, por mas ela. Ela não tá porque... no digital, assim, forte. Tá, no, no Instagram dela é nossa, mega forte. que não deve ser nem ela. Ah, não, mas ela é só Instagram. É, não, Acho que ela. Não, ela tem uma, alguém que faz as edições. É, é que, óbvio, é que, mas eu acho que ela tá. É que você, lá, de forma... <laughs> você de uma forma. Você de uma forma já tava nesse mercado, né? Você me chama de burro. <laughs> não, não. Não, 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 mas é verdade. Mas não, é porque mas... tem gente que realmente faz mas ela é deve ter alguém que edita, é lógico. Eu, teria, eu gostaria de ter imagina A mulher quando é meio-dia, gente. Já Mas tá ela tudo trabalha pra um cara. Aliás, tira, a entrevista sabe? dela no Roda, vocês acham que tá A entrevista no Roda viva. Ela vai olhar eu, eu, pra mim. Oh, eu vou no critiquei. Adoro. Oh, eu vou falar, meter o pau aqui nos diretores das novelas. Eu, eu adoro. Você a... chamou ah. ela aqui? Não, a ela vai olhar pra mim. falar estão na série Ela gente, mas Ela falou umas coisas. Eu, eu olhei e falei assim, ai como eu quero ser ela quando crescer, porque era um pouco mais velha que eu mas é a idade que ela, né, que fala é o que ela fala, é, é assim, é, é. é aquela história assim, eu não, teve uma pessoa já vivi tudo o te... que tinha que viver é. você falou da, da, da vaidade do menor porque eles também não tem a carcaça, eu, eu vi uma foi muito divertida essa né, eu, eu olhei e falei eu não vou, eu não... o que é divertido é que assim, graças a Deus a gente tem um público que nos defende bastante que são os Bebetos, paixão por todos, obrigado por tudo teve uma pessoa que escreveu assim eu adoro esse canal, só não suporto o Beto então, Poxa, teremos é, um é, problema, é, porque o canal é arroba Beto Ribeiro. Então, é as coisas... É, é. Não tem como o Beto não estar aqui. Então, eu assim, falo, filha, olha, então <laughs> vai para outro que eu... Se você pega uma pessoa, porque você pode ter gente que, assim, se você olhar, eu já pedi lá um levantamento, 95% dos comentários são altamente positivos. 5% são ruins, no sentido de... Eu detesto, eu odeio. Eu deixo eu falar, Porque as próprias pessoas vão responder. Crime, né? Eu não sei onde... Eu, eu não, acho que eu não sou sensacionalista. Eu tenho, eu tenho essa, essa, essa base de me ver como um produto. Eu olho para... Quando eu assisto a um, um vídeo meu e eu me pego rindo de mas mim... Mas é que sensacionalista não é, é a bom. pessoa. Eu é tenho tema. Ah, mas, filho... É a pessoa não, a depende, mulher é, né? a, né? a mulher tá viva não, não crime a pessoa tem mas, mas que eu não acho que é... é, mas, mas você pega aquele um balanço geral naquilo não, aquilo é não aí aquilo... <laughs> não, aí é mundo longe. cão não, é, é só não uma... mas eu concordo é com bom. ele eu o que eu acho eu, por exemplo eu <laughs> acho que seus livros não são sensacionalistas e o canal não é sensacionalista. Não o seguinte exemplo, eu não mostro foto de morto e eu tenho eu não fico no detalhe. Eu não sei, por exemplo, tem uma moça, Mariana Ribeiro. Que não, ficou... mas eu acho que seja é mundo cão. Mas é, é assim. É, por exemplo, eu recebo críticas de. do meu trabalho ser voltado para a desgraça alheia. Não. Tipo. Ah, sim, porque é um caso que teve. Mas olha, acho que se é o pessoal leu pelo vive... menos o livro da Elisa, que eu fiz então, o livro Então, essa pessoa de... não é pública. A trilogia, não. eu acho que você, por exemplo, vai em aspectos da psicologia, do, não, de que, tudo, do contexto. Que é o canal. Sim, exatamente. O canal é isso. Que, é, que tem o contexto tem da história, vida da pessoa. Tem Mas história, pessoa. aí essa pessoa não, não critica. A que, que, que critica, ah, geralmente tá. ela não ah, leu o ah, Então, sim, sabe o que tá, você faz com a pessoa que não leu o livro? Uma boa. Se a pessoa não leu o livro, ela não é pública, ela não pode criticar e não vou nem ouvir. É. Então é uma coisa assim, é que nem a pessoa virar e falar assim: ah, eu não vou ver, não consigo ver o teu canal porque é de crime, então você, não, eu não vou nem ouvir o que você está falando. A gente recebe a, aqui o lugar para criticar, eu critiquei, né? Então, é, assim, a gente, é. E a gente recebe crítica de tudo quanto é lado. Ah, os elogios é legal, mas eles vêm em minoria porque não é da natureza. Ah, a galera. está gente prendi É da natureza. Então, é nossa, da adorei. Então quando a gente recebe, e ultimamente a gente tem recebido até bastante, bastante, a, gente fica, bastante. Tá, a gente fica assim: caramba, né? Tá, que legal. Mas às vezes vem umas críticas que estão tá certas. Então, mas. E a gente se você... fala, isso aqui tá certo. Aí você melhora. Agora, se você tiver 25 anos e você ouvir uma pessoa falar assim, ah, eu acho, esse cara. Um... Eu não gasto do beta. Você vai ficar olhando só aquele comentário. É. Todo o resto você não vai olhar. Uh -huh. mas eu Na não verdade, vou... eles eu... mexem mais, eu né? Geral... Eu geral... Pessoa, eu, de verdade, eu se vejo, eu ri. Nesse caminho é, que é... é, que é a minha é. Que escreveu isso, eu comecei a gargalhar. Eu falei, essa pessoa, ela tem um... Ela quer ser vista. Se eu responder, ela vai ganhar o dia dela. Se eu apagar. Ela também ganha o dia, dia, porque ela deve estar olhando o dia inteiro se teve alguma coisa. Se eu bloquear ela que eu posso. Aí tem gente que fala assim: o Beto ela bloqueia. Vai te postar, olha Olha, só desbloqueou. Se você for mal gente. educado comigo, uhum. aí eu te bloqueio. Porque eu não tenho tempo para falta de educação. E não estou aqui para discutir com você. Ah, é, que merda. Sei, falou, falou coisa assim? Ah, o bicho, bloqueio você porque eu não quero a tua energia perto de mim. Não quero a tua energia nesse canal. No meu Mas isso pelo, pelo Direct, né? Não, não em eu, eu, aberto, Twitter, às vezes. A gente bloqueia Instagram, sou obrigado eu adoro. A te às vezes ver. eu vou lá naquele. Comentário do alfinete E é tipo assim, as pessoas, ah, eu Sim. vim aqui só para ler os comentários. Ah, é. não, isso acontece <laughs> também. Mas também acontecem umas coisas assim, a gente recebe umas críticas que até um certo elogio, né? Eu até comentei no último programa né, um pouco do, com o João. É, Paulo o pacífico né? ah, o Lucão tá rindo ali porque viu o comentário também uma, uma mulher ela escreveu assim né eu fui eu fui debochado em algum momento do programa não lembro com o que acho que foi do Terraplanismo é não não o, o tema você assim, não lembro qual episódio que foi que eu, eu, tava, eu debochei muito dos terraplanistas do pessoal que acredita na terra plana ah, bom, isso... bom e yeah. Foi, Porque Daniel ela se Lopes, é. atingida, E aí a pessoa né? se sentiu atingida. E ela comentou: olha, por favor, eu só peço mais respeito quando falarem da Terra Plana, é minha crença, é meu credo. Aí você começa a ler aquilo. Aí você começa a ler, exatamente, né? Aí eu fiquei pensando não, na minha cabeça, é mas, meu, mas minha querida, você tem, sei lá, existem mais de 100 formas, métodos, observações que você pode fazer. Ela a, não acredita. A, no a maioria no da World. sua casa até que você consegue provar. É o horizonte, você É, sabe, que é. a terra não mas você é terra redonda. Não, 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 não. Respondi, eu fiquei. Pensando enquanto lia, só que aí ah. no final veio a, a cerejinha do bolo que ela falou assim: então eu exijo mais respeito, alguma coisa assim, e, e, e eu sei o que eu estou falando, eu sou professora de geografia. Ah, ah não, não, aí, não. não! Ah, não, aí eu falei, eu não queria ser mas, mas ela, ela ganhou o dia, denunciada. porque a gente tá falando dela. Exatamente, ela ganhou o dia. Que não, mas assim, não, eu dia. falei assim: mas é, é que assim, tem um nível, né? Vamos lá, né? A, a curva normal tem muita a gente vai colocar um comentário e tal. Como é podcast, por exemplo, e é muito comum em todos da casa, o pessoal fala assim: "Eles não deixam o convidado falar". Ah, mas não percebe que é um bate-papo. Isso é todo mundo. Ah, isso não, aí já nem Não percebe que é um bate-papo? Que vocês fazem perguntas, que é. É. a mas, gente faz perguntas. Senão fica uma coisa mas entrevista. Mas é por, por isso que eu, por isso que eu mudaria, eu tenho falado cada vez mais isso. Isso daqui não é uma entrevista, isso daqui é uma conversa. É, é uma conversa. Ah, e, eu, e o Igor e eu... tá tentando, tentando avisar para as pessoas há muito tempo. Não, há muito tempo. E a Natuza Leão mas é muito me, meu, me ensinou, é muito íntimo, eu vim do podcast dela, que é hum. maravilhoso, o podcast dela, do, que eu gostava assunto, muito com a, com a Renata Lopretti, mas a, a, o eu agora? adoro a Natuza, eu adoro, eu acho ela incrível. E ela foi fazer um, uma conversa, três, e eu, e eu roubei isso dela. Claramente estou dizendo isso, porque ela começa com muita educação e fala, eu gostaria antes de mais nada que a gente, todos nós, quem está ouvindo e nós aqui, entendêssemos que isso daqui é uma conversa. Então é natural que um sobreponha o outro, que um pare o outro, que um interrompa o outro, outro porque é uma conversa. Então eu peço desligado é isso. Coisa toda, é. Eventualmente estaremos falando juntos. Já peço desculpas antecipadamente, mas só lembrando, é uma conversa. Eu tenho feito quando é principalmente a três, eu falo é uma conversa. Uhum. E nós vamos... No... Eu roubei dela. Mas eu entendo Porque o que ela falar isso cara. é fantástico. É. E as pessoas têm que entender isso. que numa... Ele falou, isso daqui é uma dinâmica. Eu estou falando, continuei. Ele parou, ele vai voltar. E isso é, é uma é conversa. É mas é mesa de bar. Se tu for para uma mesa de bar com quatro amigos, igual a gente está aqui, e você... Parar e ver como tá a dinâmica, tá um cortando o outro, Sim. tá um vai, Sim, não completa a tua ideia. É argumentativa, exatamente. Daqui a pouco tu puxa o assunto para ti, peraí que eu quero. Às Porque vezes é dois contra dois, três contra aí um, se tiver todo mundo vai. Aí ela começa a ficar incomodada. Poxa, é. ninguém deixou ele falar. Eu queria terminar. É. De... Parem de cortar ele por favor. É. Eu quero que, eu, que ele complemente o raciocínio. É, fecha, fecha aqui, Lucão. É o seguinte: vocês estão se divertindo, né? Eu tenho certeza. Então, olha só, por exemplo, para ajudar essa conversa a prosperar, já deixou o like, já se inscreveu ah, no Canal? Exatamente. É. Porque assim eu não gosto desses hits e hits que você ah, não meio. Ah, mas tenho Vou falar pra você, por favor. É o meu ali, ó. Por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar o sininho. Marque nas suas mídias sociais, marque a todos nas mídias sociais. Tem oh, membro aqui? Tem. Se puder, seja já membro, se não puder tá tudo certo, deixa bem com a gente até o final dessa conversa. Oh, que maravilhoso. Já faço rápido. Então a gente fala que eu falo rápido. Eu falo, gente, assim, sim, porque eu não quero ficar falando isso no Brasil. Uh -huh. Eu vi um Mas aqui, ele... é, aqui Se, se aqui... quiser é... se inscrever, se inscreve, se curte, sininho, mas se não quiser, vai pra puta que pariu, e aí? <laughs> Exatamente, aí já ofende. Aí o cara <laughs> vai. Assim, assim, às vezes eu tô me inscrevendo e falo, pô, não, mas foi mal educado. Aí eu ah, não, eu não acho que mas, eu mal traçado, aqui tem uma é galera mesmo. que fala assim: ó, quer assistir entrevista? Vai ver o Bial, que tem horário e edita. Aqui não tem edição. Vai ao vivo, se falou palavrão vai palavrão, se não gostou da Terra Plana vai ficar no ar, né? Depois ser leitor. Professora de Geografia, a... porque eu sou jornalista, eu ia perguntar mas a senhora dá aula onde? Quer ah, de eu posso podemos investigar. Denunciar essa mulher, você está ensinando. <laughs> outro prêmio Shell saindo, professores de Geografia que acreditam na Terra Plana. Não, é. gente aqui não dá, é prêmio essa, é, assim, é. não dá. Eu fico imaginando pra... um mapa, como é que ela imagina, imagina. explica a migração não, perigo, da, né? do ser humano da essa Ásia para isso, América. Na aula, mas cara. é isso que eu digo quando eu falo assim. Eu acho bárbaro <laughs> que hoje a gente tem a voz. O problema é que certas vozes não têm curadoria e aí é um problema porque é. elas vêm muito recheadas do. Eu acho, é o meu direito de achar. Você pode até achar. Você pode achar. É coisa, mas você não pode. estar mas dando Mas você não aula pode dizer que o preto é, é, é amarelo porque o preto é preto, o amarelo é amarelo. Não tem como fazer isso. Só Tem dar coisa. Um punho. Ah não, mas não, aí já é difícil. Aí você vai para outro livro. Deixa eu falar uma coisa aqui que foi muito legal. A gente falou dos psicopatas corporativos. Tem um livro, sou que se não me engano é um best-seller que é o eu dei o meu chefe. É o meu. É. é, tem, mas tem. Ele é bom também, mas ele não não foi editado. Ele tem. O, o meu chefe, é um guia é, corporativo às vezes. Se alguém achar, ainda. Eu nem mostro muito ele, porque tá é. difícil e tá, tal, o pessoal tá comprando tudo no Sebos, isso aquilo quanto tempo. É tem. mesmo. É, ele, foi, ele vendeu muito bem. Esse livro aqui, pode não, mas ele é, tem no digital, aí, não. Eu tenho que falar com a Matrix. Ah, tá Relance. Tá, lançou esse primeiro, né? Não Lando vou ficar. Todo, não, né? Né? Calma, porque o que eu quero? Pode na na verdade, tem uma coisa assim: é. eu não quero, eu tenho. Como eu já falei que eu queria ser médico. É, eu sou meio ator também, né? É. Eu já fui ator. Nos meus filmes mesmo eu apareço. Tem gente descobrindo uns filmes meus e então me vendo de ator. E eu sou um bom ator. <laughs> é, e aí, assim, a, não como o narcisista estou falando, eu sou, porque eu sei me ver. Eu sei ver se a pessoa está direito ou não, se é dirigir ator. É. Kawan Raymond que se cuide, hein? Não, ele é bem mais gostoso que eu. Não, mas é. E no nível de atuação? Ele é mais. Eu seria mais disputando o Mirulho Benício. Você sabe? decora bem o texto? Decoro, super. E eu, mas eu sou mais descrachado. Eu seria um Paulo Gustavo mais velho, ah, às vezes. Ah, Olha para ah, quem pô, que eu que fui me nossa, meter, é hein? É. Olha que, é. que pessoa pretenciosa. Modesta. <laughs> Modesta. Eu só não tenho a coragem dele de falar as coisas. Ele é incrível. O Paulo Gustavo é uma falta. E o Paulo Gustavo será eterno, infelizmente, porque ele morreu muito cedo. E quantas coisas ele poderia. Ter feito, que deixaria ele ainda maior. É igual Mas... o Clube dos 27 no rock. É, né? é uma Aquela coisa, coisa é. assim Wine House. A gente sempre espera Sim. o novo CD dela, a gente sempre espera a próxima música, a gente sempre espera o próximo filme da Marilyn Monroe a gente sempre espera a próxima interpretação da Elis Regina, da Ela tem As pessoas, quando vão embora muito cedo, elas se eternizam no seu é. melhor momento. No, no caso do Paulo Gustavo, nunca haverá decadência. Porque sempre tem, até para você poder sim, se sim, voltar. E ele morreu no auge do auge do auge do auge de somar uma perda. Tipo a Gal. A Gal morreu no auge ela já decadente. Já tá, ela não, a Elise sempre será a Elise, não porque ela, ela. Eu acho que se ela estivesse viva, ela estaria sendo ainda mais. Mas a ausência do próximo, você não tem o próximo. Então tudo que era tão bom que se fortaleceu. Uma Esse ano 23, a líder de, do Spotify foi Marília Gabriela. Marília, Marília Mendonça. Que eu amo a Marília Gabriela. Marília Mendonça? podcast o assunto É isso. É verdade. Porque aí também, em volta dela, vira é toda uma mística agora, né? De quem? Desculpa, Mendoza. agora me perdi. A Marília Mendonça. É. Né? Entendi a referência. Da Natuza? Legal, ela tá viva. Ela tá viva, tá bem. Ela né? tá viva, ela tá viva, tá bonita. É. <laughs> ela tá. tá parecendo... é a referência... Não, eu entendi que ela morreu. Eu falei, eu tô sabendo que a Natuza. Não, não, não. É gente, a Natusa não morreu. A Natuza, a Natuza é minha amiga, ela tá vivíssima. É que quando você falou no top, nos podcasts de jornalismo. Ah, lá, não, sim, ela não, sim. É que ela sabe, é É, eu também falei assim: nossa, gente, eu acabei gente, de falar dela. Eu também acabei de falar. Ela É, não, mas era um A Natuza não é fake news, a Natuz está viva. Tá viva. <laughs> não, mas mas a Marília Mendonça ela pegou até um. Mas eles muita gente não conhecia ainda. Eu quando descobriu e é quando vi o meu Deus. Mas eles vão pro top quando eles morrem. Mas Inclusive se ela, se ela está os, permanente. os atores. Mas o, o Michael Jackson sempre lá nos top das. Porque ele morreu. É, é. Ele tá, mas é, pode ser, tá, é né? tá, acho, acho que eu vou ter que matar o Geiger aqui pra criticar. morreu. Lingar. Aceita. Mas tem uns cantores, por anos. exemplo, que morrem, que a gente não sabe quem é. Eu, por exemplo, conhecer o Corvo lá e ouço. Eu tenho essa curiosidade, mas quem é essa pessoa? Você é mórbido mesmo, hein? Se tiver vivo não. Eu tenho a parede dos Vini só com os cantores que já morreram. Mas eu vou falar uma Nós coisa. Eu, eu sempre ouvi muita gente, eu brinco, né? os ídolos assim da música eram os mortos é, é, assim eu, eu não trocava uma coisa às vezes nova para ouvir uma coisa antiga aquele rosto, aquele sabe até que uns anos esse começou em 2012 não que esqueça eu falei assim, vou começar a... cansei de ouvir gente morta aí você começou a ouvir Tem a gente viva a não, tem gente viva aqui que tá, tá né, cheio de ideias e coisas. E ali entrei no mundo ali de ouvir mas muita de música. independente, música, no caso, né? Muita música independente e tudo mais, estrangeira, nacional e tudo mais. Aprendi um monte. Um monte de coisa ruim também aparece nisso daí, muita Sim. coisa boa. É, aí também enjoei e falei assim: não, quer saber, meu, a galera que tá, tinha morrido era melhor. E agora é. É. Mas eu tenho uma playlist só de cantor que já morreu. Nossa, não, mas, mas chama Mas play chama playlist Cemitério. Que já morreu. Chama Cemitério. Não, eu não sei como é o nome, eu acho que é morto. <laughs> que que é? Olha, é pior ainda. Não, pior olha, ainda. Nós, Então, nós estamos bem, porque aqui é. no Critiquei a gente montou só no Spotify. Pessoal, que, depois que gosta de ouvir no Spotify, é, é secreta, nunca divulgamos, mas tem uma playlist de todas as músicas internacionais e nacionais que só Se falam de morreu. dinheiro. Ah, sim. Hum. Tem eu, muita eu, eu, eu música. Quero dinheiro. Exato, eu essa quero é uma. Mais, tem, ter, tem a Gal Costa, onde está o dinheiro? Tem então, um monte. O gato comeu. Tá lá. E aí, pode sugerir isso também. Só uma coisa, assim, uma, a gente porque... falou muito das pessoas, mas eu gosto muito também de me inspirar em pessoas que souberam é, faz, construir uma carreira longa. A, a, você falou da Maria Gabriela. Eu sou, quando me fala até eu vi que o tema era jornalismo não, investigativo. Não, ele falou da Maria Mendonça. Não, mas não, é que ele falou. Eu cometi a gafe falando Gabriela. A, a, a Maria Gabriela, eu acho que é uma pessoa que faz muita falta hoje em todos os meios de comunicação. Porque quando vocês botaram jornalismo investigativo como tema, eu falei, mas eu não sou jornalista investigativo, eu não sou Ulisses. Eu não sou Pedro Bial. O, o João. Vocês botaram isso? É, temos um temas. Eu falei, mas eu não sou. Porque eu não sou. Eu sou muito mais Marília Gabriela. Eu sou uma pessoa que converso, que uhum. entrevisto. Eu não fico que nem o Lis que esse cara funcha em tudo que é lugar, fica mandando fotos de processo. Vai no presídio? Fica... Né? Não, vai no presídio. Ele, eu quero ir com ele em presídio. Ah. Mas assim, mas eu quero, porque eu quero me divertir com ele. Porque ele é tarado nessas coisas. Ah. Ele é investigativo. Ele vai, fala, não, pera um pouquinho, mas isso daqui. Ele pega a caneta com um papelzinho, vai falando. Isso daqui, ele fica só te olhando, assim. E ele o pessoal tem... Repara se ele anota no caderninho. É, sou, já Pedro. Falou, né? Ele é, ele, o Pedro é. Bial. Eu não sou, eu não sou a pessoa que vai lá, chega, já, já tive furo já, porque ela até tá minha. Eu não vou O Pedro Bial, não. É o Caco Barcelos. Ah, o Caco também era. O Cabrini. Investigativo. Cabrini, Mas sim. ele até faz... Vai, todos esses comentários. Não O auge do Pedro não, Bial, Bial na minha humilde é ótimo, opinião, ó. é quando ele fazia é. as poesias do, no Big Brother. É, mas como tornou jornalismo... É que, pra <laughs> mim, eu vejo ele ainda não, ele é que vem da queda do Muro né? de Berlim. Eu acho não, que se chamar ele de investigativo, a gente ofende... Não, a gente ofende o Caco Marcelo e o Cabrini. Que descobriu o colo lá. Em é, Miami, A eu... própria Renata Lopretti, que conseguiu Sim, o, o, o mensalão. o mensalão, arrancou a entrevista. A Natuza também. Também, mas, mas é de campo. É. O Pedro Bial, o mérito dele é que ele foi um bom, um grande correspondente. Internacional, estava lá. Mas, por na exemplo, quando ele faz João de Deus, esses documentários, João de Deus. Ah, amigo, não é ele. Não vamos... Tem uma equipe lá. Sim, que não, é não. Aquela, ah, é, vamos aquela, lá. Que é, é. ótima, a, que trabalha com ele, aquela moça ótima, uma jornalistaça, ah, Camila. Nossa, boa essa moça, não? Tem um amigo lá, é, então, pelo amor de Donofre, Deus. Que Mas o que, que eles são ghostwriters? Não, assim, não, não, o Pedro Bial é o diretor. Eles coordenam, eles coordenam. Na verdade, assim, é a grife é Pedro Bial. O a próprio a a do, dos bicheiros, fantástico. Pô, Ulisses, você já precisa é, de uma a você. Você precisa assisti... de uma equipe já. Você está fazendo cinco Putzão, livros. Você precisa é, botar uma cara, equipe para investigar mas... para você, cara Ele não aceita, porque é eu concordo com ele. Que eu vou ele. Fazer. Você já assistiu a série? Eu lembrei de você, eu falei disso para o Aru. O, o Balenciaga, a série Balenciaga. Você é o Balenciaga. Você não aceita prata ter. Tá você fala assim, não, eu faço é porque, sob medida cara, e acabou. Ó, olha só. É, é, é sob medida. Não, olha só. Não o quer livro, pegar no cabide de do livro. Não, ele costura. Fases nenhum. do livro. Você não, vai para um os porões da, do tribunal pegar o processo. Depois você vai atrás das pessoas para entrevistar. Depois você vai atrás dos especialistas. Aí você senta e escreve o livro. Depois que o livro está pronto, você vai para o lançamento, que é a parte pomposa. Vai para o é podcast, vai não sei hum. para onde. Qual é a parte que eu mais gosto? É a amassar o barro. Na hora que senta para escrever, gente, eu estou chegando de manhã do parque, uma tortura escrever. Como que você faz? Você faz uma linha. Como do que parque. vocês escrevem livros? Isso é legal. Aí ah, eu, eu, faço, eu faço. Eu tenho uma parede lá inteira que eu desenho o livro em etapas. Eu escaleto o livro. Tipo, o primeiro, primeiro capítulo vai ter isso, o segundo vai ter isso. Não, não, não. Eu não. Eu vou da primeira é. linha. Eu sou mais, mais Maite Proencio e Fernando da E vai embora assim. E vou e não sei nem qual vai ser a, a Roteiro faz assim. Tanto que é muito complicado o roteiro. A gente, o vai, revisor fazer, tá... a gente vai fazer um você livro. Você ferra o vai... revisor? Não, imagina. Por que, coitado? Não, porque às vezes você fala. Aí eu releio, uma... né? Ah, não, entendi. Não, você não, já imagina, não passa. Nunca, já. Foi, não vou passar oh. esse recebo. É. E é difícil eu errar a linha do tempo. A gente vai fazer um filme uma hora a gente vai escrever. Eu quero só ver como é que vai ser. Porque ele é todo. O Ulisses. É... Olha o caderno, bonitinho. Eu não venho ver É, o é marcado. <laughs> Isso aqui é da série. <laughs> não pode falar. É, mas tipo é. Enfim. Mostra na tela aí pra aqui galera. Aqui tá escrito né? Gil Rugai. Tudo que tá aqui é Rugai Aqui tá escrito. Ah, o pessoal da série, da sua série, Gilberto deve me amar, né? Masculado. Porque toda vez que ele quase <laughs> escorrega, eu falo, não pode falar. É. Para. Tá contando demais. Não, é. não deixa falar é nada. Não, pode ainda não mais tem pode, contrato é. que não mas pode. Mas eu sou super organizado, tipo... Ele o é. Marca texto, post-it, quadro. Vai ser legal a gente escrever esse filme junto, porque eu, eu acho sou desordenado. Que a gente vai se engalfinhar, porque que ele é tem ótimo. um método diferente do meu. Mas é por isso, mas a gente vai contar uma história boa. Pergunta o chat PT. como é que você faz para lidar com ele durante Não, mas você uh, não gosta de. <risos> <barro>. <risos> <risos> eu, eu, eu não gosto de me barro nessa hora, assim, de ir lá pegar os caras funcionando. Eu gosto de receber, ler e escrever. Só que aí, se eu for terceiro de responder, eu só pergunto: por que eu não tenho a minha equipe? Para eu contratar uma equipe, ela tem que fazer a parte. É braçal. Opa, Tipo, enquanto eu tô aqui e tá lá lendo um processo... Cara, pega esse processo, lê e me dá o um relatório. Ele vai fazer. Mas aí eu gosto de ler o processo. Uhum. É. E aí eu vou abrir mão do que eu mais gosto de fazer. Vou ficar pranto ah, com a parte pior. Eu tô falando que eu tô escrevendo o crime SA. Aí vem uma outra editora atrás de mim e tal. A gente põe dois ghostwriters escrevendo. Crime. Mas você quer tirar a parte mais legal? Ah. Para mim é escrever. Eu tenho prazer... Que é canal, é uma coisa assim, é, uma, é, um, é, um, é, um, é Quem já. Eu gosto muito, é uma coisa que eu, Por isso que eu quero. Estou organizando minhas dias diárias de gravação para poder me enfronhar de volta para escrever. Porque você vai para um mundo tão externo. É, eu tão... gosto, mas é uma tortura. É que você escreve realidade. É. Eu, o crime você, ah, vai ser de madrugada ficção baseada na realidade. Já aí. Já. Alguém já escreveu um livro é... em live, por exemplo, não em live de um dia. Mas, tipo, escrever com a sua comunidade, assim, um Cara, processo de escrever. Cara, já, eu vou te de contar, você lá na TV1, um, quando eu estava na TV1, um, a Selma Santa Cruz criou isso e ela fez com o Mário Prata. Nossa, só, só com o Mário Prata? É. É. Como é eu eu sanove... em live? Eu não sei o que é É isso. você escrevendo ao vivo, não ao vivo agora, é você ir, ir colocando é. o livro com a pessoa e as pessoas comentando e ele mudando o livro. Isso ah, foi não. legal. Eu acho que hoje isso teria dado Meio muito Meio que um certo. você mas decide, mas, mas com, com muita é, frequência. Mas só lá funciona é, na la, infecção, lá, né? Lá era é, é é, assim. É, é, tem outro detalhe também. Eu não escrevo ficção. Se eu não tiver um elemento, não sai nada. Pô, eu Se eu tenho fumar um... um baseado, tomar um vinho, Eu tenho um, um baita barato. roteiro de um livro ficção. sobre poder no Brasil. Uma ficção Só ou... que eu não tenho mão, eu sou um engenheiro. Aliás, o critiquei para quem sabe, tem muita gente que sabe, ele nasceu de um livro não escrito. É. Eu estava um escrevendo livro. um livro com contos corporativos. Mas ah, por que você não escreve? Ah, tipo, para aderência? Né, nessa tipo, linha mesmo. Você roubou exemplo, a minha ideia, sacanagem. Então, é o do CEO, CEO que decide antes da convenção lá, em vez de cantar música, é, fazer flexão e a galera tá assim um dois uhum. três ele tem fato aí, aí tipo isso. a galera cansou chegou no 10 e achou que tipo, ia parar e continuou a pessoa Doze, fazendo dois. acabou voltou os caras. <laughs> e ele queria provar que acho que ele conseguia fazer sei lá quantas flexões ficou uhum. muito awkward naquele momento Sim, ah, então, isso foi real isso, Mas isso real? é real não é porque assim, hoje eu saí da, da empresa essa é uma história essa é uma com lobo de boxe tá assim, a flexão assim, com lobo de boxe. Mas ele tinha corpo para isso, pelo menos? Tinha, tinha, tinha. Ah, então tá bom. Porque a pior coisa não é não você ver é um é... povo que não tem e... corpo tentando fazer. E mas são por essas que você histórias bizarras. Escreveu? Porque é o seguinte, na vez que eu, quando eu tava escrevendo o livro, e eu com o meu tino de engenheiro escrevendo o livro, Aí ah, então você tem um manuscrito já. Alguma coisinha, alguma, alguns contos sim, os principais. E aí eu liguei para uma amiga, como eu tava indo muito mal, eu olhei aquilo e falava assim: "Eu sei como é a história", e eu contava a história bem, mas para escrever não tava bem. Eu falei, deixa eu perguntar para uma amiga. Aliás, nós somos três rostos aqui, né? Um salve para o Diegão, está de casa assistindo a gente. E ele estudou na Unesp de Bauru. Nos encontros universitários, é, Bauru é um campus muito grande, né, da Unesp que tem o jornalismo. Sim. E eu fiz muita amizade com as jornalistas. E Rádio e TV também. Que era meio que o um oposto, né? O engenheiro com a jornalista e tal. Ali. Pega o vinho pra mim. Pra... Aliás, eu até trouxe eu... aqui umas duas vezes no programa. A, a, a Fernanda Testa, e eu liguei para ela e falei assim: Fer, pô, você escreve bem, você é jornalista e tudo mais, eu tô querendo escrever um livro assim, assim, assado. Ela falou assim, mas tá, mas. Conta uma história, eu falava, ó, oh, essa história aconteceu numa grande agência de São Paulo, tal, tal, tal de publicidade, aconteceu isso Ela, não, e dava risada. Isso não é possível que aconteça, eu falei, ó, oh, essa daqui então, de poder aconteceu exatamente. Aí ela aconteceu no o, o, o em tal lugar e tudo mais, não é possível que isso aconteça, isso é, isso é caótico. Histórias de alegres, histórias não. tristes, histórias insólitas como essa que você contou, o cara ir lá e cantar e tudo mais, eu falei, não é possível que isso aconteça. E aí ela falou assim, olha, o legal não é em si a história só. A história não. é boa. O legal é você contando a história. Também é bom. Por que, que você não pensa em fazer um podcast? Acho que na cabeça dela era Sim. algo de Spotify, faz assim aquela coisa com é nada. É. Na, na, até podemos soltar. O pessoal fala assim: faz isso, vamos soltar no critique do, do no Spotify e tudo mais. Aí eu falei assim, mas não, porque às vezes as histórias Elas tendem a um determinado momento corporativo, por mais maluco que seja, elas têm mais ou menos a mesma linha. Uma hora vai enjoar. O legal não é eu contando as histórias dos outros. Eu sei que eu tenho uma coletânea Sim. boa. Isso a gente fez aqui no Critique. Se o pessoal colocar na primeira temporada, tem, tem, tem uma playlist só de extras. Critique extra. Ali a gente conta várias. O, a gente falou de tipos de chefe. na árvore. Que tem a ver né, com eu dei o meu, meu chefe. Chef, a gente fez é, o jabuti na árvore. A, a, a gente Jabutinave, descobriu. É ótimo, a, né? gente, a gente fez a fórmula, isso é coisa bem coisa de engenheiro, né? Da puxada de tapete. Quando tenta puxar Sim. o seu tapete, tem uma fórmula. Né? Que se você prestar atenção, você fala, estão puxando o meu tapete. Sim, estão puxando e vão te derrubar ou não. Tem a fórmula explicando. Várias coisinhas. E a gente falou assim, a gente vai resolver essa dor de trazer boas histórias com os nossos com os convidados. Aí tu aproveita e, e vai contando, soltando as coisas. E seus. exatamente, por exemplo, no um momento, outro, a gente vai soltando uma coisa que tem a ver com Sim. o momento. E não queria ficar naquela coisa enfadonha de trabalhamos no mundo corporativo e vamos chamar a Faria Lima. Também chamamos, mas o chamamos outras profissões, como jornalista, sim. como um cara que veio de marketing hoje está fazendo, é um youtuber é, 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 que escreve livros. Olha que completo, uma carreira diferente. Né? Agora, tu sabe uma coisa assim, tipo, sem querer agora ser, é, ser pretencioso, mas escrever um livro é um muito difícil. Cara. Eu, eu tô é sabendo. mas é tendo tá muita dificuldade. Você precisa Porque, por exemplo, ter... você tem uma história, você conta é. a sua história, você pode colocar a sua história, às vezes ela cabe. Em quatro laudas. Só que aí, qual é o meu desafio? É você de cara, é. criar musculatura. Ah. Porque também você não pode jogar fermento. Porque uhum, se você jogar sim. fermento... Desenvolver é. personagem... Eu vou te dar um é, exemplo. Caso, eu, eu, escrevo livro, eu escrevo livro... Não tem livro. É. É, eu escrevo livro reportagem. Só que aí... Não, você eu preciso não escreve de, livro reportagem. Você escreve de... literatura... Não, é... Policial? Não. Não, é, um é tema. jornalismo literário. Jornalismo mas eu preciso literário. da fonte real. Eu preciso de histórias sim. reais. É, para o meu texto ganhar outro Capote. Para o meu texto é. ganhar de te, pra musculatura, para ele ser estendido, eu não posso, eu não tenho como eu ganhar no texto. Não tem como. Eu Tenho que ganhar musculatura na informação. Eu preciso de informação. Eu Preciso fazer do livro do maniaco do parque. Eu vou descrever a personalidade do maniaco do parque em um capítulo. Cara, tu tem que ter que correr a psicólogo a. Teste criminológico, a mãe, pra saber como foi a infância é, dele. Porque ali vezes... você precisa trazer, inclusive, a fonte pra te dar aquela estrutura Sim. toda de músculo, de músculo que eu você Eu tá ganho tendo. Um na entrevista. Tipo, eu passo um dia entrevistando a mãe dele e aí eu tenho um material pra escrever um capítulo. E, né? e aí. Mas bem... você tá gravando? Então, é, tudo gravado. Ah, bom, você vai transformar isso num podcast, né? Não. Como? Eu? Quem? Isso é outra conversa. <laughs> ah, eu vai. recebi uma proposta. Se quiser fazer podcast de é não, Eu recebi uma proposta de transformar em podcast. Põe só a entrevista, tá bom. Então, mas não dá, cara. Por exemplo, aí eu aceitei. Eu cheguei até a assinar um contrato. Não, vamos fazer isso. Até devolvi o adiantamento. Que consigo, só que aí mesmo. o que acontece? Hum. Só que o que acontece é o podcast, para um, um, um podcast desse, do, da história do Banico do Parque, de um livro, de batidores de um livro. Eu tinha que gravar tudo, tudo, tudo. Ah, eu estou indo agora aonde? Lá no fórum ah, de Avaré. Gravar Chegando saindo do, do Uber, entrando. É, aí sabe, eu vou lá e aí, por exemplo, no fórum. Foro... É que você tinha que ter alguém fazendo isso. Então, exatamente. Mas aí eles não querem, eles querem que, que seja é eu. Tipo, tipo ou aquele. Ou Prado o Praia dos Ossos, que é, que é maravilhoso. Tipo eu ah, prefiro falar. Eu acho bom esse, mas o Prado dos Ossos ele é muito mais. Então, é mas, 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 eu, mas eu acho que o A Casa Abandonada, ele retrata muito os bastidores, que não é só a história de uma mulher, como ele estava lá e não sei o que. Ele a... também é personagem. É. Só que aí, beleza, no primeiro dia, eu, eu fui lá no fórum de Avaré consultar o processo de execução penal do maníaco do parque. E o que estava que rendendo para o podcast? Que eu chegava lá, toda vez que eu chego no fórum, é autorizado pela Justiça aqui de São Paulo, ou seja, eles me recebem lá. Só que aí primeiro eles me recebem no balcão, que é onde todo mundo consulta processo. No segundo, em pé. No segundo dia eu estou lá. Aí no terceiro dia eles vão ficando com pena de mim e bota numa cadeira lá numa ah. mesa com uma cadeira com os seus funcionários. Aí para eu agradecer eu levo um bolo eu fui sair <laughs> para almoçar eu chego com um bolo porque a gente estava me dando o café. É maravilhoso é, E aí o um podcast ah. é isso. Nossa ah. que aí eu ela eu, ela vem elogia o bolo tá tudo gravado. Ah. O podcast ele tem esse molho. Mas aí a preocupação de eu saber se o áudio tá bom se o celular tá aqui e depois dizer olha, eu gravei tá autorizado estava começando a comprometer o verdadeiro objetivo de eu estar ali. Eu estava ali para ler um processo, para pegar um, xerocar um processo, bater foto do processo, para ler esse processo em casa, voltar no outro dia. Aí assim outro veio aqui, o que? Outro veio a suviar, ou outro veio o Chupacana. Não é. tem como você tá lá e ainda mais com prazo para entregar livro. Tipo a pesquisa é bancada pela editora e é cara. E a editora ela quer o retorno logo. Vamos agora falar de mundo corporativo? Sim. Eu investi Lógico, nessa é, pesquisa. E aí, esse livro vai estar pronto quando para ele ir para o mercado para começar a lucrar também? Porque até agora eu estou só gastando. É. Não, eu estou aqui num podcast que não é da editora, que é de uma terceira produtora. E aí eu comecei a ver que estava rolando um conflito de interesse. Era melhor. Falei, quer saber? Podcast zero, ou você faz um podcast, ou você faz um livro. Se eu estivesse lá para fazer o podcast, aí beleza, ia rolar, já, aliás, já estaria até pronto o podcast. Mas eu estava lá para fazer um livro, ou seja, é outra, como você diz, é outra enfermaria. Mas você não outra... pode fazer um podcast Ulisses Campbell, botar as entrevistas que você fez? Só que ainda tem uma outra ah, coisa. Pode ser quando uma, você. Uma então, quando você vai fazer uma entrevista. Para um hum. livro, você fala, olha, eu vou aqui, eu vou gravar, eu tenho que avisar que está gravado. Ah, é tem, um tem que ter anuência. É, é para um livro, é, ou tem, seja, a é. pessoa, a pessoa ela tem o um direito de dizer, dependendo da personagem... Por exemplo, tem vítimas do Maníaco do Parque, vítimas vivas, óbvio, que disseram assim, olha, eu te ajudo, mas <laughs> eu não quero... mesa branca. Claro, é, é. Mas eu te ajudo, mas eu não quero aparecer no livro. Tu troca meu nome? Troca. Ah, sim. Ou seja, não. a gravação dessa mulher já não, não pode usar. pra nada. Ah, não sei que você põe a voz de pato. Aí não, eu já sou contra. Voz de pato. Ah, é? Você não gosta da voz não. de pato? Eu acho que a voz de pato. Eu... Não, mas, mas você consegue mexer no pitch. Mexer. Não enfraquece. Não, é... o pitch se, é, se você disse... subir um pouquinho o tom, não fica uma voz de pato. Não, mas, não dá mas pra ela enfraquece, não é pela voz, não. Ela enfraquece assim. Todas as vezes que eu vou entrevistar alguém e essa pessoa, eu dou a opção da pessoa ser anônima, aí isso abre para ela o direito até dela mentir aí quer saber eu vou mentir porque meu nome não vai estar tá aí é, mesmo exa. não vai ter gravação nenhuma ou seja a credibilidade para alguém que aceita um anonimato ou bota a voz do pato ou blur na hora da imagem a credibilidade cai ainda mais num tempo que todo mundo aparece né Pô, Exatamente. Se, se olha as séries aliás muito bem construídas eu nessa última das duas semanas aí peguei a, emendei o ah, contravenção no Rio o... Então eu Peguei o Eurico Peguei o, lá o Vale que tá escrito Todos Eurico, qual eu que é? Peguei. A do Eurico é... Do Vasco ó. Do Vasco Conta um pouco da, da trajetória tipo, da, da, da treta do, do Romário com Edmundo. Ai, Como que o Edmundo Ah, é futebol? Ah, não, não vou ver isso Aí ah, tem também o outro contraventor é. lá Que é o, é o do, de Bangu Castor o Castor, o Castor Muito tá, maravilhoso. maravilhoso até outro é. só do Castor de Andrade? só do Castor bicheiro, o onde? Na... Não, no Globoplay, o Globoplay é. É. além daquela vale escrita? É no... uhum. ah, mas já deu eu, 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 o jogo do bicho não era uma coisa que me interessava o Ulisses falou tanto que eu fui ver Achei uma das melhores séries já produzidas no Brasil. Eu acho um case de um assunto. É isso tem que ser, tipo, Para, levado... Eles souberam contar. Eu Se fosse entendi. uma empresa, ser fantástica. Eu né? entendi. Não, primeiro que, primeiro que aquilo é Rio de Janeiro. Rio de Não, Janeiro e eu consegui... É Rio de Janeiro. Ele tipo, tu falar ensinar, de bicheiro entendi. pro paulista ou pro brasileiro. Mas eles foram espertos, né? Nada como a Globo fazendo novela, fazendo um documentário, estruturas. Uma novela pra sim. te contar uma história. Com Porra do caralho. Não, mas, E a, a gente já falou disso várias vezes aqui na mesa, né? É, por exemplo, com o streaming entrando, muita coisa gringa chegando. É, Está empurrando a Globo para fazer só o que ela sabe fazer de melhor. É jornalismo e, principalmente, criação de conteúdo. Sim. Novelas, isso E séries, só não faz mais a não porque não. é mais pobre que tem. É o menor orçamento da Play Mas, por exemplo, documentário do Netflix... E, e, próprio HBO, é que o jornalismo em si mais. não dá dinheiro para nenhuma emissora. Ela é obrigada a colocar... Olha, ah, falando eu não de... acho que a News acho que não, não dá não, dinheiro. Eu... Olha, vou Estão te falar trazendo uma coisa, a CNBC mano. agora para quê? Nada assim. Não, não, Olha... não assim, muito dinheiro, ah, igual novela, igual Big Brother, mais não. Mais, não. O anúncio no Jornal Nacional é mais caro ah, que na é, O Jornal Nacional dá, mas vai ver, sei lá... O PR1, o SP1, o ABA. Dá, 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 dá. dá porque o público é mais qualificado, cara. Não, não. isso é verdade. Um jornal da ah, Globo é um, tá. um público mais qualificado. Não, mais credibilidade. A credibilidade mas, se... do programa isso. se estende ao intervalo comercial. Muito bem. E o jornal da Record. Ah, não, mas e... é outra história. É, entenderam. Ah, e aí, e aí, aí o jornal pensar. da Rede aí, TV. Aí, aí, ah, mas não, aí. mas daí não é o jornal da rede é a Rede TV. Aí, aí tu tem que considerar. <laughs> aí tu tem que considerar a proporção de cada um. Não, não não, sim. É Alguns têm assim, as, cobertura jornalística, outros não têm. Que... Mas é obrigado a ter, né? Por concessão. Não, mas tudo bem. Mas se você pegar, por exemplo. Não, é que não dá pra você. É que assim. Claro que um aberto, anúncio vale no lugar logo, é né? muito mais barato do que. Não, o Jornal da Band deve dar, porque o Jornal da Band. É, ele Não, tem um o Jornal, jornal da jornalismo Band, eu estou de mal com o Jornal da Band, assim. O Jornal ideia. da Band tem Meu tradição. Deus, assim, a profundidade de um Pires. Não, mas eu digo, a Band com jornalismo, ela tem a Band News, ela eles tem. Eles têm Band... bons. Então, aí pro, você traz. O Então, legal. mas aí você traz toda essa, essa esse parque jornalístico. E você fecha com uma marca, às vezes, pegando tudo. Ah, então sim. você tem até o Ibope do, do Jornal da Band, que tem um Ibope dentro. Eu não sei porque eu não vejo mais TV aberta, né? É que nem eu estava falando com a Aru. A gente viu um ator passando de Mario de tem muito ator. O Aru falou, nossa, mas esse cara não faz mais nada. Eu falei, não sei, a gente não vê no, na televisão há 10 anos. Ele pode é estar na novela. No ele, né? ele pode estar na novela das 9, nove, bombando eu não eu sei. Não tô sabendo. Nossa, esse cara. E eu, assim como a gente já estava numa festa, tava conversando, tinha um menino lá conversando com a gente, Tal, você viu o quê? Não, não quem é. Tá na novela das nove. Eu falei, que novela das nove? Não, não vejo. Se ele tivesse uma série da Netflix ou da Prime, talvez eu soubesse. E dependendo é. daquilo Netflix ah, mas é uma feira. Mas eu tô falando feira, da né? série é aqui, americana, né? assim, uh -huh. <laughs> Então, mesmo assim. Sim, cara. Tem um aplicativo só pra você achar coisas interessantes na Netflix. É, se você, você não TikTok. tem uma curadoria... <risos> <risos> Meu, o TikTok é muito tem, bom pra você achar coisas boa. mas você boa. paga pra isso. Minha noiva começou, tipo, é a gente tudo tava paga, assim viu? Ah, deixa eu achar... Não, não, não. É, tipo, deixa eu achar um, um filme que, tipo... Ela põe lá, assim, eu quero ver um drama é, premiado, que seja é bom. Põe algumas coisinhas, assim. Cara, vem uns que a gente foi ver mesmo, assim, que eu nunca vi, nem nos menus... E aí, você acha via pesquisa e um filmaço, cara. Sim. Eu falo, meu ah, Deus. Dele, Mas né? se você. Qualquer que é? seja. não lembro agora de cabeça. Se você vir, no... Cabeça, meu, meu se que você vir no TikTok alguém dizendo: Olha, eu vou te falar um filme que tá bombando. A gente fala muito assim: é um filme da Netflix que tá escondido na Netflix. Ah, já vi. Ah, é. E aí, assiste é. até o final para eu te contar. Isso é anúncio. É, não né? sei. é que anúncio. É, é, anúncio é. É. Que a Netflix está pagando para. Ah, tá. Olha é. esses acabando com as pessoas. Ah. <laughs> Não sei, porque isso Não, mas é, é o método, né, Eles o método. Eles procuram a gente, você sabe. Gente, quem quer gente assistir um, por... um filme bom na Netflix e não ter dúvida, coloca assim, ó, ar, filmes argentinos, você vai achar ah, muito, maravilhoso. Ai, cara, maravilhoso, é europeu, tudo... europeu são os ah, melhores, tipo, É que, sei que sei você não acha, por exemplo, um filme ucraniano. mas ingleses, sim. Tem um, tem uma série ucraniana é. chamada Areia Movediça. Que... Ah, vi, eu já tá na minha lista, É muito bom. É boa, então, tipo assim, tem uns negócios É muito boa, não é pouco não, pessoal, se procurar. Hum. Eu sei onde tá isso, acho que tá naquele Star Plus lá. Esse daí tá. Não, eu acho que tá na Netflix. Tá, então, agora vai Netflix. virar tudo Disney Plus, você viu? Você... É. Eu até tenho umas coisas o que legais é, é, a Star próprio, Plus e a Disney próprio... Plus, a partir do final do mês que vem, vai virar como a HBO e a Discovery se juntaram. Porque ah. a Star Plus, a Disney é a mesma coisa, só que eles não colocavam putaria com Era adormecida. E agora juntou tudo. <laughs> é verdade. A putaria é o sentido, né? Não, mas é, a Sério. Disney estragou os sonhos ali. Eu que era fã de Star Wars, assim, as novas coisas são. Ah, são ruins? Ah, não, não. Perdeu. perdeu. As são boas de produção. Star Wars, para mim, ainda o Jabba era uma meleca que eu andava. A última vez que eu, que eu vi Star Wars foi quando eles relançaram, relançaram. Não, trouxeram os episódios anteriores que ficou tão 3D, tão 3D, tão 3D. Quando o que Jabba coisa. apareceu em 3D, eu falei, eu, não mais, eu nunca mais vi. É, não, mas o Mandalorian é muito bom. O Mandalorian é bom. Ah, Mandalorian o Bubba é muito bom, é mais ou menos. Qual? É, é o segundo daqui, o Bubba. O Obi-Wan virou um bobão. É. Eu não gostei. Não adianta nem vocês falarem. Ah, não, não, é, eu já... O Mandalorian, Sim. se você nunca assistiu. Você gosta dos originais. É, os três. originais. Mas, por exemplo, essa série Mandalorian, você não precisa ter assistido nada de Star Wars. É, pouca coisa, algum conhecimento. Que se você assiste, ela é uma boa trama. É uma mas boa ela é bem. Todo episódio tem aquele começo meio ah, mas fim. Mas a gente dá... tem umas coisas que, assim, essas coisas não me pegam. Vocês viram esses três. Três corpos aí da gluta. Não vi ainda. Não, vi ainda não, fala, não dá spoiler ali, ó mas aí, você assistiu, gostou ou não? Eu vou fazer um comentário. Até ah. canal. Eu não sei. <laughs> é igual o que ganhou o Oscar lá, um dos que ganharam vários. Não, esse eu era o ano passado. Ah, aquele que é, que é metaverso? Isso. Ele é bom, ah, é. ele é bom, ah, mas ele podia ter. Tempo agora. Ele é. podia ter uma hora e meia menos. Eu concordo. Dá eu pra concordo. editar, que você até hoje editar? Eu dormi no filme. Não, eu assisti em casa, então deu para parar. A gente viu meio como minissérie. Entendi. <laughs> Vai parando. A gente vê em dois dias. Mas Pipoca. Aí, mas é. quando você vê, por exemplo, Sociedade da Neve, que é absolutamente fantástico, que a Netflix ah, fez, você vê duas, três horas fácil. Mas é uma, é uma série que tem uns queijos, umas coisas assim, que me perdem, às vezes. Eu gosto de mundos que não existem eu também mundos adoro. de stop. Desde que você me traga uma realidade. Por exemplo, uma realidade dentro daquele mundo. Uhum. Então, Handmade Stay. Matrix. Matrix é uma realidade dentro daquele mundo eu acho fantástico a Handmaid's Tale é uma super realidade dentro daquele universo que ele criou ele é ele é assustador até. agora nesse do, dos três corpos Sabe quando você não compra os personagens? Sabe o que isso é? chama credi credibilidade? Não, mas às é... vezes, mesmo para fantasia, tu tem que ter uma credibilidade. Sim, mas você precisa criar um universo. Oh, é Harry tem, Potter. Mas, mas às vezes depende do ator também, né? Harry Potter. Será Harry Potter não você é... entra no Harry Potter. Não, é a série de maior. Um, é o primeiro episódio que custou 20 milhões de dólares. Meu né? Deus do é céu. É a primeira vez que eu vejo o logo da Netflix mudando, como o da, da, da Warner, que muda do, do, uhum. do, do Batman, não sei lá. E eles mudaram o logo da Netflix de abertura. Nossa. Não é que mudaram todo o logo, tem uma, ele está dentro de um universo. Você fala, nossa, então vai ser uma... E assim, tem um episódio... É Marvel, né? Primeiro é. episódio eu virei para meu marido e falei, e aí, hein? Ele falou, eu não segundo, ah, terceiro... Nossa, quatro... Fez, hã? quinto quantos anos você... Quantos tá horas você estava no último <laughs> assim, ó? Por uhum. quê? Por quê? Não, por quê? não eu entendi tudo, mas por que isso? Eu tô se emocionando. Por né? quê? Emocionando de raiva, né? Eu falei assim, por quê? Tem é uma emoção. É, não deixa de ser bem forte, aliás. Então, assim, essas séries, muito assim, quando vão para esse universo. Star Wars, eu acreditava nele. Entendi. Aí, quando vai para aquele mundo do 3D, eu não jogo videogame, então ele não falou comigo. Não, é, eu entendo, mas é porque era a tecnologia da época. Então, Hoje... mas ficou só na tecnologia, não pois ficou é. na história. Ah, não, eu acho a história boa ah, também. Ah, seu Star na verdade, Wars maníaco. Um não, eu não sou muito, não, mas eu acho boa. É eu não entendi é isso. É que assim, não, na verdade eu, falar, eu sou crítico também um, do Star Wars. Você as... tem que botar personagens pra ficar bobinhos, pra atrair as crianças. Não, é uma empresa. Porque, então é ele põe é livre, aquele Jar Jar é, né? Binks lá pra, é, pra fazer isso. O próprio Mandalorian, porra, ele pega o Yoda e faz um bebê Ioda. É, ele vendeu horrores aquilo. Mas Star Wars é, o, na verdade, o primeiro e o terceiro, não é isso? Não, o primeiro é o quarto, quinto e sexto, né? Aqueles meus primeiros. É quarto e sexto. E aí, quando eles lançaram o número um. Que ele volta é eu isso. Eu não entendi nada. Isso. Eu tava no cinema, Tem que não ver na nada. sequência. Dá para você. Tem uma galera hoje. Eu que quero fazer. Que isso. monta. Tem site que você fala assim: eu quero assistir, quero entender sabe? esse bagulho todo. Ele te coloca tudo numa sequência, incluindo as séries. Então você vai assistindo lá do, do primeiro até. Sim. E aí é legal. Mas se você me roubar, me tirar da sua realidade me trouxer pra, pra mim eu vou olhar e falar, "Hum, você viu Espartacos Sim. Espartacos é uma puta série, uhum. que pena que o ator primeiro morreu. É. Daí o outro que chega, o outro que chegou tava me dando um problema. Eu tava vendo um homem muito bonito de cuecão. <risos> Exato. <risos> e ele me tirou, ele não me Eu não, não entrava, eu começava a ver o ridículo daqueles homens malhados <laughs> de cuecão. E os outros, o temporada... gladiador, um né? Eu fui coisa, até o fim, né? que eu queria saber é. até o final. E era uma história real. Aí, tipo, era uma vez, você sabe, o Upon Sapana Time. Sim. Aquela was... série, uhum, que é absolutamente fantástica. Minha primeira temporada, quando tá terminando, eu tô assim. Ema é óbvio que você é filha da Branca de Neve. Qual a dúvida que você é filha da Branca de Neve do príncipe encantado, sua louca? E ela. Sim, eu tava tão dentro que eu falava, essa assim, é uma idiota. Que ela... Não, idiota éramos nós. Que uhum, ela que tá era valendo. uma pessoa assim. Aí, quando entra no episódio que era Fro... um temporada que era Frozen, e eu tinha visto Lost. E tinha aquela loira da boca torta, que ela assim, tudo assim no Lógico, que era uma médica. Sei a, qualquer qual que é a loja. Eu frango, não gostei eu de Lógico. Ela, odeio, ela, ela ficava tudo, tudo, ela falava muito. Era uma boca meio que parecia uma lila. Que ficava no banco com os caras. Ela ficava sempre assim. E aí ela me aparece, eu tava adorando. Aparece como a irmã da Frozen. Naquele momento, eu vi uma senhora vestida de fantasia ruim. Acabou, era uma vez, não vi mais. Eu falei: não pode, você não pode me. Largou a mão. Fazer vux, Eu não posso fazer esse Vruz. Se eu faço isso, eu não consigo mais. Eu Fala de série, vocês gostam? Por tipo, exemplo, as clássicas Friends. Esse aqui adora Friends. Ah, eu adoro. Friends? Friends. Imagina, eu adoro Friends. Friends. É, eu, eu não, não, me é Perry, não Quando eu morreu, eu chorei, saí correndo, fazendo um comentário. Para de chamar ele de suicida, não é nada disso. É, Contei toda can... a história dele, que é maravilhosa. Já aprenderam a tocar smelly cat no violão, <laughs> nesse nível? Aí assim, eu já fui lá. Pior pra... que eu gosto das bobinhas, Mord Family adoro. É, eu gostei é muito, eu vi depois. Tipo, passou é, desapercebido, depois que eu conheci aí maratonei, foi tipo duas semanas, assisti aquele How I Met Your Mother. Muito bom. É, eu ainda não vi, só que eu vi dois, muito três bom. episódios né? é. eu, eu não é. assisti, Nossa, né? Ele me demorou. Eu acho que ele se pega. Ele demorou uns 14 episódios pra me pegar. Um né? ator que faz, que depois Alguns faz aquelas temporadas, de... né? Aquele que depois faz ele... desventuras em séries, aquele ator, uh -huh. ele é muito bom. Vocês episódio. são time Grey's Anatomy, por exemplo? Não, não me pegou. Minha sobrinha, meu Deus do céu. Virou assistir, mas é uma novela. Ela tá na que São Francisco é, é. É, é. até porque se eu assistir o primeiro eu vou até o final por exemplo Aí por você é igual o Aru é um eu house, largo muito. É. eu paro Game of house. Thrones Sim. claro e o que, que é aquele poder. último episódio é para pegar quem fez aquilo lá e bater porque é. assim, eles é, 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 destruíram a <laughs> são série. Quantos episódios de são, Oi? são quantos? São oito são temporadas. temporadas Acredita. É temporada muda o um número, muda o número. 10. Depende, mas no geral, 10 episódios, 10, doze episódios. Não, vezes, mais o duas último, foram menos, gente, uns Cinco, seis. Foram poucas, a... acho que é a última. O que, que é aquela cena? Que alguém me explica que é aquela eu já ouvi e tal, mas assim. Então, chegando os, dra os dragões. E tem Isso. personagens que chegam no Game of Thrones e perdem função. Que é o que acontece nesses três mundos que me irritou ah. profundamente. Tem personagens, o primeiro personagem que você vê, você só vai. Dele, de entender um p... não entendo, E eles entender. trabalham o personagem pra nada. Ah, mas é muito personagem. Que chato, e tem química, e querem me meter. Mas tem que ter química em tudo. O mundo real tem química. Você vai tem. na padaria, você conversa. Não, eu entendo. Interagir. Deixar... Ah, não. Se sim. você não tiver química, se nós não estivéssemos com química, eu tinha acabado a, a, pelo menos mais uma hora. Ah, é, fala. ah é verdade. Sem a gente química sabe disso, na é. vida, não existe você ter conversa. É. Sem química na vida, não tem beijo na boca. Uma. É. Não, tem química ah, na vida já. que não Aquilo tem beijo na boca. Aconteceu. É verdade. Aí você faz o quê quando não tá rolando aqui? A gente encerra. Não né? Posso falar, a é verdade? Depende. Aqui depende. Se não deu uma hora ainda, a gente começa a conversar mais entre a gente. Exatamente. E a pessoa fica aqui? Uh -huh. Ai, comecei a ser mal. Não, o não, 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 Mas Puxa. ela, fica, ela fica falando menos, né? É, não, mas assim. Vocês são mal. É que às é vezes esvazia. Como é que foi pra você escrever um livro? Foi legal. <laughs> Exatamente. Ah, não, não mas é, é. Não. tem gente que. não Foi um difícil. O Vilela fala isso, as pessoas têm que entender que podcast não é uma pergunta de sim ou não, é você, você é, uma o Vilela conversa. Vilela não fala nada, né? O Vilela <laughs> não, não não fala nada. Pra, e dá para, dá para romper a para, parede aqui, ó, por exemplo, vocês do chat vocês estão gostando? Quarta, a quarta deu, parede. deu química aqui esses quatro né? Será que o vinho e afetou tem, o tem, o um pouquinho, tem que ser estudado. Exato. Né? É quando você toma vinho. Lógico o, eu falo, o o sou Vilela, italiano, O pô. Vilela, tem pô. que... já baixou aqui o Vilela é. tem que ser estudado, porque tu fala, fala, fala pra caralho e tu acaba de falar. Lá, e ele, pois é. Não, né? mas Ulisses, é Sinistro. que nós dois. Aí, li... a, gente, a, gente vai, a gente vai falar de crime. Ele não gosta ele de crime, ele gosta, se assusta. É. Os outros que não são crimes, você vai... sabe, Ulisses, que quando o Ulisses veio aqui, ele. todo mundo falou assim: nossa, foi muito interessante. Não sei se você já viu os comentários do episódio seu aqui. De eu não vi. Depois veja. É, é, é assim. Porque a gente falou de carreira. Sim. A gente f... começou por isso. Nossa, eu não sabia que ele tinha feito tanta coisa. Eu não sabia nem que ele tinha ganhado um prêmio ES. Não sabia que. Você ganhou um prêmio Es? Ganhei. Eu Três. Não sabia? Você só... ah, <laughs> Três, tá? Não, e eu lembro que eu vi. Não vou é, eu eu agora, né? Exombrou. Deixa eu falar uma coisa para vocês, aproveitar que a gente tá aqui no ah. mesmo lugar. Quero falar que eu não a gosto gente de Beto, a, a gente é. mostrou uma, uma reportagem aqui de os meninos queimados na carvoaria. E de Marajó, lá ali. Né? Em Belém. Em Belém. Né? Em Paragominas. Ah. Uh -huh que eu fiz para folha Acabei de São Paulo nas olarias um perdi os pés não não deu lá meninos agora que queimaram os pés na carvoaria. a gente mostrou uma foto da folha de São Paulo que tinha um monte de criança com os pés mutilados um deles que lá tem oito anos agora tem 30, me, me, me viu aqui nossa é e me me achou nossa que legal você vai, você vai fazer é uma entrevista conectando agora. a galera olha é, só você vai tipo... fazer uma entrevista ah, não. Coitado, né? Tipo, ele não, é mutilado. O que aconteceu com ele? Não, ele tá, tipo, bem e tal. Só que ele queria a matéria... A, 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 a data... Da, ele queria a página do jornal para pegar Nossa. a foto e moldurar. Olha só. Tipo... O que, que será que vai acontecer com o Beto agora? Vai vir um pessoal da Americanas e eu falar: Olha, ele era... Eu falo, eu tenho contato, a gente tem um grupo ele... da Americanas. Era o ele mentiu, não, eu ele... lembrei ele... dessa ele... história porque, por exemplo. Eu era muito jovem com uma equipe muito grande. É. E, naturalmente, quando você é muito jovem e foi uma equipe muito grande, às vezes você é um pouco mais duro na queda, porque você não sabe que não precisa ser. Você acha que você foi psicopata em alguns momentos? Na não tem como, porque ou você é você não é. Não, acho uma sediciada. A, a doutora Ana Beatriz, como... né? Mas é, eu é entendo. Ela veio aqui a Beatriz. Veio, foi ótimo. E aí, na Beatriz, foi na casa me... antiga ainda. A Ana Beatriz ela e o Alex me deram o um notório saber. Eu estava lá no Pode Pipo. É. Aí eu falei, não, mas isso eu não posso responder, vocês que podem responder. Ela falou: não, eu te dou, você tem o um notório saber. Você pode falar, eu falei, bom, se eu fui diplomado pelos dois, eu tenho um notório tem saber. Tem uma coisa né? em relação ao termo da psicopatia: é que as pessoas, assim, a literatura, o cinema, principalmente o o Alfred Hitchcock, eles levaram o termo psicopatia para um outro lugar, que é essa coisa de crime, de assassinato, ah, sim, de serial killer. Que eles são, mas não Uma, todo psicopata exatamente, faz isso. Exatamente, mas tipo assim, é menos de 1%. Psicopatas são mega adorados em mundo. Não é que eles são maus e ficam com aquela cara psicopatiada assim, é. não. Você nem sabe o que é. E você convive. E se você for interessante para ele, ele vai te dominar sem assim você saber e você vai estar tá adorando ele. Só que se ele precisar te descartar, ele vai te descartar. É dele, é o escorpião. Mas o descartar mensagem. não é te matar. Ele vai... Sim. Tu vai mandar não, uma mensagem... Mas boa, se ele, precisa... bagaço. Ah, e se ele ah. precisar fazer você ser mandado embora, não é que ele te odeia. É que era... nem era com você. Se fosse ele, seria a mesma coisa. Tem muitos chefes psicopatas, muitos caras hum. líder de equipe, muito, muito... Não vai matar ninguém... Vai... A Malvada, você já viu a Malvada? O Lucão tá olhando pra mim. você tá olhando pra mim, Lucão? O Ele decidiu que daqui dois meses ele tá sentado Sim. aqui. Então você. É. Ou você a, a, o filme A Malvada. <laughs> Uhum. A malvada com a Beth Davis. Aquilo é que deu origem ao Vale Tudo com a Maria de Fátima. A Maria de Fátima. Assistente no... dela, né? A de... é. é, assistente dela. É porque que... tem um equívoco nesse. Ela não é a malvada. A malvada é assistente. É, assistente. é, que é porque bo... o título original não é, é a malvada. É... é tudo sobre Eve, né? É, é. All, all, all About Eve. É tudo sobre Eve. É Ives. isso, é. Que é assistente. Com a ela que é a atriz. E ela quer é o lugar dela. É. E é aquilo que Só é a... que todo mundo acha que a malvada é a, Betty não, Dennis, a Beth Não, e a é. não é a malvada. A malvada é ela a. Ela é a malvada no outro lado da boneca. Ah, sim. No. no... que terá acontecido a Baby Jane? É. Absolutamente. É. Vai todo mundo assistir esse filme é malvada mas Mulher é bom. pergunta. Mas é, bom. E... mas é bom. Agora, o que terá acontecido a Baby Jane? Ela não é a malvada. E eu não vou falar é o resto, porque senão vai dar diferente. um super spoiler. Mas a gente fica tendo ela como a malvada. Claro, mas você depois. Porque ela ficou louca. Ela virou, uma, ela virou uma, caricatura dela mesma. Okay. Você já assistiu? Eu dar um spoiler, porque... Não, vai dar Por... escolha, então dá <laughs> a a gente, ela, o filme todo ela é tida como a culpada pelo acidente, mas aí tu descobre no final que não, que ela ah, é a então vítima. Você conta direito. Ela tem ela e uma irmã. E ela era muito famosa quando era criança, ela era pequena, não sei das quantas. E ela ficou muito famosa criança e ela quando cresce não fica famosa só que a irmã dela que tinha muito inveja não, dela ela cresce, que a gente só descobre depois a irmã dela que tinha inveja dela virou uma grande atriz é. só que ela estava começando a sei lá voltar sei lá. a irmã dela faz um acidente fica paralítica e a sensação que você tem é que ela ficou aquilo só para manter a irmã dela a, a, a Beth Davis é, com ela e ela fica louca a Beth Davis que ela fica ela fica igual é porque... como ela era famosa criança porque o filme mostra que ela é culpada. E ela é culpada, ela se sente culpada e ela tem que cuidar da irmã que é paralítica. E a irmã que é paralítica, tem toda uma dificuldade e tal, não sei o que lá, e se fica acompanhando a irmã. No final, você descobre que, na verdade, quem fez tudo aquilo foi a irmã paralítica que ficou paralítica, que a sensação era que eu no tenho filme. só para fazer a irmã ficar com ela até o fim da vida. Sensacional. Então a amada da história não é a Bad Davis é. de novo. É a, a Joe Crawford. Que o filme... Pinta ela com uma mata. Quando acabar é o filme, vocês têm que ouvir a Kim Carnes cantando Bad Dave's Eyes. Bad Dave's que Eyes. É, Bad é, que é baseado na... Ou a Madonna <laughs> falando também sobre Eu a Bad <laughs> Dave <laughs> no, no, no Vogue Express Yourself. Agora me perdi. Ah, e, e a Bad Dave. Vogue. Tem... Vogue, né? E tem outra da. da... Então, e a Maria de Fátima na Vale Tudo é exatamente a malvada. Ela quer o lugar. Ela não odeia a Lídia É que ela precisa derrubar a Lídia para pegar o namorado dela, que é rico. Mas se a de Jabrondi não tivesse ali, fosse outra a Mariazinha, ela ia derrubar também. O psicopata não tem emoção nenhuma. Desculpa, ela, ela não é tem, a... não é você, é a sua cadeira. Sim. Se você estivesse ali, você não teria sido derrubado. É que é você que está na frente. Infelizmente, então eu... ele não tem culpa, não tem ódio, não tem amor, não tem paixão, não tem Demora, um objetivo. Ana Beatriz, ah, não, não. A Ana Beatriz já meio que reformulou. É. né? Ela diz que eles têm algumas é... emoções. É, porque a gente muito pintava como uma pessoa fria, sem emoção. Mas alguns estudos que ela já compartilha, diz, olha, alguns têm. Ela bate na tecla de não se apaixona. De, ah, psicopata não se apaixona. Se apaixona sim. Tipo, ele se apaixonam, mas. Como todo mundo se apaixona, mas o objetivo dele é outro. Tipo, eu ele quero pode amar até o próprio filho. É. Ele, pode ter, ele pode criar uma, uma, uma ligação afetiva com Sim. o filho, mas não significa que ele vai ter a ligação afetiva com você. Sim, se ele, com se, ele. Se ele. se ele quiser o teu lugar, se por, por exemplo, uma equipe, um grande é, nas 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 redações de jornais onde eu trabalhei muito, tipo, você tem uma equipe ali e de repórteres e naturalmente aquelas pessoas vão ser promovidas. E os repórteres são altamente competitivos. Compete quem vai ter destaque na capa, quem vai assinar manchete, quem vai emplacar matéria no do quem domingo, vai subir de carreira, quem vai, exatamente... quem vai virar o diretor de redação. Ah, então, vai subir de carreira o cara que emplacar mais furos. Nossa, Mas sim. aí tá eu o Beto na mesma equipe... Aí vira vou... o abutre, aquele cara quem que... vai ser repórter especial, quem vai ser coordenador, quem vai ser a gente vitório. fala nas empresas, né? Tem muita gente que... O abutre é o melhor É, o abutre achou, é isso, é a né? Minha ele minha vai criança. criando as cenas de crime para ele poder pegar o furo ali e e filmar, é, ó, eu contar, né? aquele filme né? é Exato. E no trabalho existe isso. O abutre do trabalho é quando a empresa, ela... Acontece muito problema nas empresas. A gente chama de incêndio. Quem apaga incêndio se você premia o apagador de incêndio porque, ele por vai ele por ter a, pra, a, exatamente por ele ter apagado o incêndio esse é um problema você tem que premiar não apagar o incêndio mas olha ok aconteceu esse problema mas o que podemos fazer para que isso nunca mais ocorra Sim. e aí quando você estabelece um procedimento um plano qualquer intervenção na empresa para isso aí você premia essa intervenção apesar do incêndio. Quando você premia o apagador de incêndio e olha, tá cheio, Eu trabalhei com várias pessoas assim, elas crescem ocas, porque aí é o bombeiro o apagador de incêndio, Sim. nada contra os bombeiros, mas assim, é vai virando um personagem né, da empresa. Não, que o bombeiro apag... não quer pôr fogo. O bom... né? Exatamente. O problema é quando a pessoa quer criar Sim, o, o artifício para ele aparecer. Isso é. realmente o que você está um é Ele quer criar o fogo para ele ir lá e ele aparecer Isso é de herói. No abutre. No abutre, não sei se você lembra, que aí, quando ele. O Abutre é um filme que tá na Prime Video, se eu não me engano. O Abutre, quando ele começa a decair, e aí ele vai transar com a mulher que tava deixando de dar oportunidade para ele. Ah, agora eu tô comendo ela, a mulher abre as portas Meio dele. Meio psicopata, né? É te... o Bandidos na TV. Sim, se ele você tiver. Cria... Se matéria. você tiver uma equipe com cinco e uma líder. E aí os competentes estão se, se sobressaindo. Aí um deles que não consegue tá sobressair comer, não? vai comer ela. Ou ele, né? Ou ele, é. E tem uma coisa assim que tem eu, que eu tipo digo. A buta. Não que isso aconteça seu é não né? Eu digo também dos corvos. O Aru que desse nome é bom. Corvos e hienas, que você percebe que são aquelas pessoas também no trabalho que elas querem minar o trabalho como um todo. É uma coisa assim, de você. Sabe o cafezinho? Ué? E aí, você tá bem? Como é que tá? Ah, <laughs> isso ele é tão difícil, né? É. é tem que ficar de olho, viu? E fala mal do coleguinha. Fala duas Olha, eu tô. É, é, não é, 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 é. você não percebe se começa a ficar com raiva de alguém, se fica mal. São essas pessoas que minam a tua energia. E elas, essas, não são psicopatas, porque elas são tão pequenas que não é dá que nem para. É uma pra... maçã podre mesmo. É uma massa podre, exata, é. porque ela tem o desprazer com a vida dela. Então ela não quer que você tenha. Uma vez que ela te olha e fala assim. Ih, Chegando agora, por isso que ele tá assim. É uma coisa assim, não, daqui seis meses você vai ver. É uma coisa de você perceber no outro o, o, a, o terror de daquela pessoa que chegou, que tá lá, ela vai subir ou não. Então eu quero te, te sabe, destruir o prazer de estar ali. Sabe o que é engraçado? Quando eu, quando eu mudei para uma, uma das empresas que eu trabalhei, né? para não deixar nomes aí de pessoas que estão... Ainda vivas? Nos é, assistindo. É, é, talvez. Psicopatas? É, não, não, acho que é mais essa questão da maçã podre. Eu, assim, eu vim de um conselho diferente, né? Então, primeiro eu fui. Eu, é, eu trabalhei em São Paulo, eu trabalhei no Rio, eu trabalhei em algumas empresas diferentes. E eu sempre, até pelos líderes que eu tive, sempre foquei muito na construção do que, que, que eram os meus entregáveis. Então, eu tenho coisas para fazer. Os entregáveis, exatamente. E aí, independente de de, né, de como eu vou entregar, mas é, se eu chego 8 da manhã ou às 10 da manhã no escritório, um, pouco importa. Se eu trabalhei até às 3 da manhã, por exemplo... Né? tem que ter resultado na mesma. Exato. Eu tenho que trabalhar no meu melhor, da melhor forma possível para entregar os status. E aí, eu tinha uma equipe né, no escritório, é, que, em geral, também chegava mais cedo. E aí, uma pessoa do time, do, da, da equipe, assim começou... Não sei se era ciúme, porque o RH começou a falar assim... Ah, nossa, chegou de tal lugar... Esse moleque é muito bom... começou a, começaram a falar de mim antes de eu chegar na, na empresa. E aí, essa pessoa, quando eu não estava na, no escritório... Passava, tipo assim, 10 da manhã, 9, meia da manhã... E perguntava para o meu time... falou assim... Cadê o lugar O RH não veio? Aí, o time... Não tem alguma reunião com ele... Aí o meu time nem conseguia fazer a linha do porquê que a pessoa tá me procurando. Aí um dia me ligou e falou assim, Gag, pô, é a oitava vez em duas semanas que a pessoa pergunta se eu cheguei ou não cheguei, que hora que eu ia chegar e tal. Eu falei, engraçado, manda me ligar. Exato. Aí, aí quer, da outra vez que, que chegou, falou assim, ah não, ele falou que quando você chegasse era para eu te passar o telefone, toma aqui, ó, e ligou. Aí não, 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 não saiu correndo o ah, negócio. O que ele queria. era, um drone, era ele queria ver, é. carimbar em você a peste de que você não tá lá. É isso. É, é isso. Não, é, é, isso é, isso é um psicopata. Isso é. tem um candidato você ser um psicopata. Porque o que ele quer. Ele quer, na verdade, contaminar é. sua equipe contra você. Exato! É. Uhum. É, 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 é. E elimina, elimina. Eu, quem trabalha em redação de jornal deve saber, é. isso acontece, cadê fulano? A não pessoa tá chega assim, Ai, com a fofoquinha do colega já de, hum. Aí eu invento, eu faço a fofoca ser é a favor de mim, eu quero saber de algumas coisas que me interessam. Eu também, eu sou. E eu, sou eu caio meu... fora. Eu, você não vai me contar nada. Eu só escuto eu e falo um pouco. Eu e, uma vez e é uma tentação, né? Porque a pessoa vem com. Ai, sabe é que assim, tá se você tem treino. uma rede de proteção, você sabe quem são os colegas do bem, no geral. Eu sou exatamente. É. Mas eu tenho, uma... eu tenho prazer de encontrar é pessoas difícil, com quem eu trabalhei é, a vida é inteira, é um, uma que eu não vejo como que eu eu essa encontrar. Que deveu ser competente. É difícil. Não, é e difícil. ter coleguinha é difícil, é. Porque essa é pessoa. De um tá... rindo, não era, não era. Não, e tá fazendo isso com você amanhã com ele, é muito... amanhã Às aí, vezes isso, é isso. com os três. É que assim, é, é porque ele é do É, é o hiena. É. Eu não sei se é nem psicopata, eu acho que é o Iena. Também pode não, ser, mas é uma, é uma, é uma, uma hiena. É aquela hiena que, sabe, porque a Leo não vai lá, pega, mata, o leão chega, come. E ela vai tentar roubar. São as hienas. Essas hienas, elas. Essas hienas me irritam, elas estão sempre rindo. É tudo, mesmo, né mano. elas me irritam profundos ai como eu não gosto de Ana né, da e real. aí olha quando a pessoa chega na, no time pergunta por ele que ele não está lá o time também se empolga nossa é verdade contamina não, é. inflama já é. quer saber é, tá não, longe. no meu assim, acho que quando você consegue organizar um time e liderar né na hora que você consegue ter o time digamos eu não gosto dessa palavra ter o time na mão mas assim, quando você tem uma aliança não, tem um legal, o time mas eu cara, mas o jogo. jogar como time é tem, difícil, tem. é difícil. mas eu sabe se eu te me doei. E time. esse tem, é e é, é do dentro do time. Se você e... tiver cinco no time, um pode é é muita pretensão da tua parte achar que tu teu recrutamento foi tão bom. Não, não que às tem vezes tem eu nem recrutamento, boa. às vezes é o time que está. E eu sempre me doei de 100% de coração, e peito aberto, e já tomei facada nas costas e tudo mais, e tudo bem. Sabe por quê? Porque pior que fosse, às vezes a facada é aquela que não mata. Olha, mas sabe, eu vou te falar uma e coisa. E aí eu falo assim, ah, obrigado. Eu, obrigado, é, eu aprendi agora. Agora, a partir daqui, a pessoa aí tem um desespero que fala, eu perdi tudo aquilo que eu tinha de acesso. Tudo aquela, aquela construção. É Olha como o clima era legal. Ó, e aí você fica de lado. É triste. Eu tenho um prazer de falar isso. Estou com 50, espero ter muita vida ainda e trabalhar bastante. Então posso cair amanhã. Mas até hoje... Eu sacava quem queria dar a facada nas costas. Eu saio e eu deixo ela se enfiar a própria faca. Teve uma última que aconteceu comigo, que a pessoa que queria... tava armando. Sabe o que tava armando? tava armando? Eu puxando de tapete. Assistam, critiquei puxando o tapete. Vocês vão aprender. Ele é aí, fantástico. Aí. Só que eu não sou idiota, eu já tava sacando que estava armando. E aí eu falava, já tava falando do meu marido e tal, falei. Quando achou que ia, eu inverti e essa pessoa se suicidou. É uma, não na Os vida real. Onde foi? Esqueci não vou saber. contar. Não na vida real, mas na vida. Ah, na inclusive vida profissional. Inclusive na vida profissional. Porque eu era o elo de tudo, de um monte de coisa. Tal. Então a minha saída faz com que desmorone. Sim. Só que quem saiu perdendo não fui eu mesmo. A sua facada não foi em mim, foi em você. É, ah, vou... é. escutei-se muito. Mas é maravilhoso. E eu não faço nada. Não, eu apenas sim. existo. Exato. Entendeu? Agora, vai lá e faz igual a mim. Trabalha. Acorda cedo, faz um monte de coisa. É, Agora tem uma coisa empresas... que esse tipo de funcionário é. tem a vida muito vazia. Tem, A pessoa que está preocupada onde tu tá, porque tu não chegou. Essa pessoa, tipo, Ah, Aí, uma vez tem... aconteceu um negócio que eu, Nada contra fumantes que eu mesmo já fumei. Mas eu estava saindo de um <laughs> lugar que eu tava trabalhando, aí eu. E eu sou uma pessoa assim. Gente, eu, eu rendo a minha hora. É uma É um absurdo a minha hora, porque eu realmente faço. Sou focado, eu não sei. Sempre eu vi isso e está tudo certo. E eu sei disso, eu acordo, então eu falo pro meu marido, amanhã eu vou acordar às seis, porque eu quero ir na academia, às seis e meia, que tá certo, eu vou voltar às 8 às nove eu tô do meio-dia, não sei o que lá, não sei o que. Lá. Eu, já fiz, eu tenho um cronograma na minha cabeça absurdo. Claramente não tem TDAH. Não, não tenho. E eu faço eu faço uma coisa com foco, eu não paro. Uhum. O, Alan, grande, o Alan, que deve estar me ouvindo, o meu produtor, ele fica ligando e fala assim, Alain, agora não. Depois, já falei pra você que agora não. É. Manda o WhatsApp. Agora eu tô fazendo. Porque se eu parar de tomar o vinho e começar na água e pegar o óculos, mas eu já não vou terminar é. nada. É. E aí eu tava uma vez na empresa que eu tava. Eu tava saindo seis horas. Que tinha uma novela que eu adorava, que era Alma Gêmea. É. Eu trabalhava porque a perna. Ah, e o pra mim, é o melhor autor de novela que Ele, é dele. Agora Pérez, o é. Agnaldo Silva. O Gilberto Braga foi. Mas eu acho que. Mas uh, uh, o Valsica Arrasco, ele consegue fazer arco do. do do episódio, da semana, do mês e da história. Ele é uma coisa fantástica. E eu Tchau, mas Majamé, eu não queria ver eu não imagino, Olha, porque eu que me eu. Como não era das oito? Das seis. Das seis, Só ó, que ó. ela começava às seis. Eu tinha tempo de chegar em casa e estar seis. Eu era, perdi só um só né? Era antes de chocolate com pimenta. Parece que vai ser agora, de novo. Edu é Moscovitz, na sua melhor ah, fase linda da vida eterna. Com a, Patria, com a Priscila Fantin fazendo a Índia. Dá eu, eu, eu eu um abraço. falou que abraço, menina. Não vai dar um abraço a ninguém. E a, a, a mulher do Otávio. Do Otávio <laughs> que achou Flávia, Alessandra. A Flávia Alessandra. Nossa Senhora. Foi a volta. A Flávia Alessandra, a sensação que eu tinha é que ela estava assim, no bico do corvo. Ela chega pra fazer a Cristina. Nossa senhora, ela tava linda. Ela sentiu que precisava mandar ela bem numa novela. Linda. Sei lá o que ela fez e ela pegou com aquela não, atrizana... desviou, não, ela <laughs> É verdade. É. Aí eu tô saindo, eu correndo. correndo. Minha novela vai começar. Já começou, não estaria correndo. E aí eu tô saindo, aí eu ouço um cara assim, ê, funcionário público. Eu Sempre tem isso. também. É, ele dei... tá desmotivado. É, não, e ele faz isso. Imagina eu saindo aqui, eu abrindo a porta, e ele grita e isso, e vocês todos fazem assim, né? inclusive parte da minha equipe. Sim. Porque eu sempre falo pra minha equipe, é para chegar às nove, e embora você assim. não gosta de gente faz, se você tá precisando ficar na empresa até às dez, ou você tá com o trabalho demais, tá errado. Então a gente tem que aumentar a equipe ou você tá cuidando na sua vida e na sua casa. Então não é na empresa que você vai resolver é fazer a terapia. Eu é sempre muito chato em todas as empresas ou que eu Você é daquele que arrisso o Beto da Americanas. É, é empresa, então, né? por isso. Então, vai fazer terapia, porque a sua empresa não pode é, é, sustentar algo que está errado em você. A empresa não é responsável por isso também. Aí eu, tô, eu voltei, eu virei e falei assim, me fala uma coisa, você fuma, não fuma? Ele falou, ah, fumo. Falei, quanto que quanto você fuma por dia? Um máximo e meio? que eu já percebi. E ele falou, ah, um máximo e meio. eu falei, é... Você chega a que horas? Ele falou... Por que? Eu falei, não, você vai me responder. Que horas você chega? Às nove horas. Falei, Beto, para. O que você vai falar? Não, agora você vai me responder até o fim. Quantos cigarros você fumou de um máximo e meio aqui na empresa até agora? Dez para fumar, né? Uns, então, uns, três, uns, é... uns 15 cigarros. Vamos fechar que você fechou 15 cigarros? Menos, olha, um pouquinho mais da São metade. 150 minutos. Quanto tempo demora um cigarro? Eu sei, porque eu já fumei, fumei uns 5, 8 minutos, dependendo do tamanho da tragada que você dá. Mas você é tá Só minutos. que a gente está no 15, 16 andar. É. Então você sai, você vai pegar seu cigarrinho, você, até às vezes vai pegar um cafezinho para levar. É gostoso tomar um cafezinho, né? Você pega um cafezinho, então tudo já parou. Aí você vai, pede o elevador, aí você tá lá com seu cafezinho para não esfriar, você desce, encontra alguém no caminho, fala: Oi, ah, tudo bem, beleza, tá, tá blá. Aí quando você tá terminando o cigarro O colega ali chega com uma, tá Aí chegando, já vou é mais um. outro é. Um. É. é lógico e Aí fala mal de alguém e então, tal Aí você <laughs> sobe, dali 40 minutos Tudo isso vai voltar, não é? Então se você somar o tempo que você está aqui Você está metade do tempo que eu trabalhei Então é você vai ficar até as nove Eu posso ir embora às seis Mas eu fiz isso e as pessoas riam Eu falei assim, isto não é um stand-up Mas que se torna a partir de agora eu Falei não, você não vai falar na frente de todo mundo, que eu sou um funcionário público porque eu fiquei ali esperando das seis horas da tarde. Eu tenho uma novela muito boa para ver. <laughs> Exatamente. Só que você Agora, não precisa saber. Redação, isso não funciona, não porque é? te dá uma é... missão. Ah, sim. Olha, a tua matéria vai entrar no fim de semana, tem que entregar na sexta. Hoje é terça. Meu amigo... Não subiu nem para edição ainda. Foda-se se tu tá fumando, se tu chegou às dez, meio-dia... Tu... Da hora, tu vai ser avaliado pela qualidade e pelo prazo que tu tem que entregar. Porque se tem uma coisa que tem que ser respeitado é prazo de entrega de matéria. Ah, é. Porque, porra, tem jornal, tem hora, tem dia... Pra... Porra, mas eu, eu sei lá o que acontece. Por exemplo, no jornal televisivo, esse dia eu estava vendo o jornal da Band. Aí eu não estou de modo da galera Censor, do jornal Você tá? soltava, você fala mal da Band, mas só assiste a Band. Ele, ele assim... É. Não, porque assim, é uma faz sequência. O dia que eu trabalho de casa, eu tenho uma sequência, né? Então, assim, por exemplo, eu gosto muito de jornal, é uma briga em casa, porque às vezes a TV só fica. Física? Ah, não, jornal. Tá. É, aí eu meio que tenho, uma, assim, às vezes, mesmo assim, fazendo outras coisas, eu gosto de ver o jornal que está acontecendo, às vezes tem uma matéria. o é a... que... jornal da Band. E, e, e eu gosto muito do tema político, né, porque o. Eu... Quem, o, o, digamos assim, o roteirista do Brasil, ele é lisérgico, né? Então, assim, você nunca sabe, né? Você pode acordar com o Lula sendo preso e com o, dormir com o Bolsonaro dormindo na Embaixada Húngara, que é uma coisa assim, nossa, meu Deus, o que aconteceu, né? Então, eu gosto muito. Então, eu começo o Jornal da Band. O Jornal da Band ele tem uma característica, uma característica muito legal, porque ele não é muito profundo. Ele é bem raso. E uma ou outra matéria Nossa eles fazem se... bem. É, eles fazem bem. Porque assim, é verdade. Ele não é profundo. Ele mim, não quem, é profundo. Quem, quem te maltratou? Não, não, não é ninguém mesmo. me maltratou. Por que você não assiste eles a tem matéri... não, Eles têm algumas matérias... Não, eu assisto também. Eles não assistem... Porque é o seguinte. Ele é meio que vai aquecendo para o Jornal Nacional. Sim. Então, e ele o tem... Jornal da Band. O Jornal da Band. E o Jornal da Band, você vê ali, ele tem um posicionamento, um pezinho na direita e o Jornal Nacional, vocês dizem que é ou de esquerda e tudo mais. Depende eu... do qual grupo, porque a Globo, ela é xingada por um lado e pelo exatamente, outro. Exatamente, depende. Ela é globalista dos dois lados. Du, du, é. Durante o impeachment... A hashtag, a hashtag que junta os dois polos é a hashtag é, Durante o impeachment da Dilma, não, assim, ela era de direita, né? Era. E, durante e durante a Lava agora... Jato era de esquerda. Né? Exatamente. Não, é. o contrário, Lava Jato era de direita e agora Bolsonaro é de esquerda. É de esquerda, exatamente. Ela é tem um problema de bipolaridade. A pandemia né? era de, de é, que, é que o problema está na edição. É. E aí eu não sei se é. E nada contra a galera da Band. Acho até que eles fazem. Eu gosto muito dos apresentadores. Estou vendo. Tô vendo. São tô vendo. Você, você adora. É super o problema bom, é o né? seguinte: acho que às vezes dá aqueles problemas que a gente não sabe como espectador. Por exemplo, putz, a matéria não entrou, o link caiu, alguma coisa assim. E aí, sei lá, eles acabaram de falar, sei lá, a maior desgraça que tá acontecendo em Gaza, por exemplo, morreram tantas pessoas, não sei quantos reféns morreram junto e tudo mais. Aí depois. E o Panda no zoológico da China nasceu e falou, caramba. Não, mas o Jornal Nacional tem muito isso. Também tem. tem. Isso. tem também nossa. tem. Gente, eu não vejo Jornal Nacional. Acho, o jornal nem Nacional, o último TV bloco aberta. é eu só. Eu não, eu não vejo TV aberta, eu acho que há uns 10 anos. 12, eu também. Anos. Faz bem para alma. E, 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 não, porque não é por isso que eu Você sabe, na hora, é hora é que eu assisto TV aberta, na hora que eu, vou, que eu tô almoçando, eu ligo a TV, cara. Mas você vê o tralha. Você vê o tralha. O tralha é Jornal Sá. O tralha é Ah, é, porque eu falo. Eu vejo o vou a Globo no, News. No, na Globo News. Eu vou pra Globo News. Ah, você vai pra Globo News? Não, o trale eu gosto do trale porque ele é meio. Ele é, ele é o encontro jornalístico. Porque toda matéria depois ele faz um comentário, ele tem que fazer um comentário. O anda de patins, o... pô. Ele, é ele anda de patins no Rio, lá e tudo mais. Mas assim, ele um as vezes faz um comentário. Às, às vezes, vezes o comentário cara. tem. Hoje ele fez um comentário que não tinha menor cabimento, tinha menor. E noção. fala lento, né? Isso, ó, oh, era uma coisa sobre trabalho. Ele é, pois é, gente, esse negócio de trabalho é complicado. É tipo, Sérgio, é complicado isso aí, cara. Ele, e as donas todo... de casa ele tem que dar um comentário. Ele, né? E eu não sei se Muito. isso é imposto pelo Muito. programa ou ele faz naturalmente. Mas ele é. Então, as donas de casa adoram ele. O você quê? vai ser xingado você falar Ele adora ele, se eu falar isso, minha mãe adora Eu acho o inclusive que ele vai pro Jornal Nacional, né? Nossa. É Será? Nossa. É, não, não, não que ele não possa, Só sei quem não vai, só não vai o Tramontina, porque o Tramontina com a gente no Flow News. Aqui, ó, mas é... Eu gosto muito do Tramontina. para primeira era um dos meus preferidos. Credibilidade, né? Eu sei ele tinha eu, o, Ah, o Tramontino ele, eu, go eu o Tramontino ele um, gosto ele tem o Tramontina ele tem algo que não tem mais que é aquela coisa do que tinha no Chapelém, o, o de Moreira que ele é dessa época né mais uhum. sério é mais ele Tramontina é isso mesmo no, né no no formal porque <laughs> O tipo, Samutina ele... tem a idade do Cid Moreira, não é possível. Não, e não tem não, idade, não, mas Não, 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 não. não, não. não, não tem outra idade. Motina, olha mas isso. ele <laughs> é. Mas <laughs> ele é da. Quando o no... Cid, é. no... Cid Moreira tava no. Quando o Cid Moreira estava no. Aliás, ele estava hoje aqui. Tava Quando o Cid Moreira estava no Jornal sistema. Nacional, ele estava lá no local ou naquele da noite. É verdade. Ele é, verdade. é muito antigo. Para tipo. mim ele é SPTV. Ele nunca fez nada antes. Acho que a carreira dele começa na Globo. Ele não é que nem o Chapelém, que sei lá, foi pro SBT. Tu foi... Não, o Chapelém ficou um ano cara... no SBT. E todo mundo acha que ele ficou anos. Ele ficou um ano. Quem? O Chapelém? O Chapelém. Ele foi apresentar aquele tipo. É que eu acho que ele era um Zé ninguém na Globo, que ninguém sabia quem era. E... Chapelém? É, ele apresentava jornal, No, no Primórdios, está falando que aí ele É, pro... eu acho não, que lá. Ele vai ah, para a Globo, ele vai, né? Ele vai para a SBT, final dos anos 80, para 90. Então, no... Ele vai apresentar. Lembra aquele. 90, Vamos não. aos comerciais? Como é que é o nome daquele? Flávio, Flávio, Flávio Cavalcante. Então, ele vai apresentar o novo Clávio... Flávio Cavalcante. Ele ficou um ano e a Globo. É um a Globo um... trouxe ele de volta. Eu agora eu não lembro por se estava dando muito ibope, eu não estava dando ibope. Que nem o Jô Soares. Quando Mas o ele o era parceiro, pasteurizado. Tipo, ele não que nem o Chico Anísio. Ele não tinha, tinha personalidade. Ele é mais aquela coisa de jornalismo sério. Não, Lê, não ele não é jornalista. Não, ele né? tá e é. o Cid Moreira não são jornalistas. Eles são... Tá, até são jornalistas. Cronistas Não, eles são leitores de TP. O Tramontina, por exemplo, o Tramontina... editar. Tá, o Tramontina, ele está naquela... Naqueles jornalistas da Globo, que tu só sabe da vida do cara quando ele está na TV. Ah, ele, é. Não é, ele não é o. o Superstar. O, o, o César Tral que tu lembrou que ele foi patinar, mostrar as não, pernas, Ele é famosa. E tem uma filha lá. Do ah, Júlio ele é, justo, ele é uma mulher famosa. É, ele né? sim. Enfim, mas o a Tramontina... Teada. não, o Tramontino, olha, a minha vida é aqui. Não, de, não cuide, ele é não cuida, é, é, ele só né? é padrão. O, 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 o Tramontina, eu, eu... respondei. Eu ah, desculpa, Atralho, tá tudo eu que errado. Eu que não vejo é nada, que é... eu sei de tudo, porque o, o, eu sou impactado. O Tramontino que... eu respeito bastante, porque assim, eu acho que é, o que você está querendo dizer é meio que o. Ele tem credibilidade. sim É é mais que isso, assim, ele informava e comunicava, ele tinha uma relação muito boa com o que. Que era a notícia, a matéria. Sim. Então, hoje, assim, por que, que falam tanto que, a Globo, também. que a Globo é, a carreira, é sei esquerda, sei. que a Globo sério, leve, é de esquerda, que a Globo é etc. Quando o leva, ele Porque hoje existe um envolvimento, parece, de alguns jornalistas com o mundo político, por exemplo. Ah, hoje mesmo você o negócio lá da, da, da Dani que passou o celular para Janja. Então, assim, essa é uma relação. Quem é, a Dani? Sim. Hã? A, a Dani, é a Dani a Dani Lima que, a se, que era da, da CNN, CNN né? é tá é porque início. é aquela ela não viaja não junto Globo, é né? e viaja junto com o negócio é <laughs> não sei e, <laughs> e é a Dani é ela veio a notícia, assim. notícia é um pouco diferente acho né aí ah, Ulisses não porque eu Tem digo assim essa não muito que, legal, eu, mal, eu, mal, eu, eu, que eu digo mas eu acho que ela ela é meio barraqueira né é Bastante. Ah, eu, acho Pô, mais... é. eu acho que ela, ela tem mais a ver com aquele SP TV? Não, com os, não é o SP, o do, o do Fala Brasil da Record. Não. <laughs> não, o do Agora o Beto vai ser o puta. do do Bocardi, aquele da manhã, da madrugada, isso da manhã. Para com a Mônica Vazvogo, Chiquérrimo. irmão. Não, o na, na, na Aberta. Balanço Geral. Não. <laughs> ah, o que bom é? Dia, bom, dia, ah, bom dia São Paulo. São dia. dia São Paulo não é barraqueiro. Você ah, não, é não. sim. Você está falando, não, é Não, é Porque cobre. Guerreiro, aqui em São Paulo tem muito barraco. Né? Quando, falo... quando eu falo barraqueiro, por exemplo, tem uma mulher no. que eu esqueci o nome dela. Que ela vai pra feira e ela começa a bater boca com feirante porque ela veio o ano na Globo na Globo? É. Você, tipo, tá realmente, na Globo. Tá tá então, esse é o, do, o da manhã. É ela vai na feira mais ela, a Amanda Apple. Ah, Amanda ah, Apple, é Amanda Ela, Apple, ela Apple. vai ela na feira boca, manda, eu ela, vou Não, defender. ela bate Ela boca. não bate-boca, ela, ela ensina não, então jardim. Vamos, vamos definir o que é o bate-boca. Ela ensina bate -boca. jardim, não. Ela vai pra feira num <laughs> dia, ela dá o preço do mamão, do mamão tomate. Porque eles fazem uma pesquisa para dizer onde ah, a feira é mais barata e ela vai lá. Aí no outro dia eu acho que o povo manda. É muito interativo. O povo começa a ligar olha, tu disse que o mamão aqui era barato e vem aqui, não é. Aí ela volta lá. Bater boca, o mamão não estava tão. Por que que o senhor aumentou porque a inflação no seu? Não, mas ela fala de uma maneira educada. Não mas bater aí, boca para mim que quero... é ficar gritando. Não não, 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 não. Não virou o um Salso romano. Não. não, não, não. Bater <laughs> bo... nem, nem a Daniela. Eu nem ela, nem a Daniela Lima. O bater boca para mim é fugir daquela formalidade do Tramontina que tu nunca vai ver o Tramontina. Ah, sim, sim, sim. Que é lá na feira. Não, não. Vai, tá é... né? vai é, tá, estar é, é. o Márcio Canuto, né? Gente, o ele tá. Ele estava... Agora ele tá livre no mundo. Ele, ele tá, tá comendo esportivo, mec... acho que não. Ele desses... virou o garoto de propaganda do Berkeley. Não, ele tá, ele tá fazendo cobertura esportiva, ele vai dentro dos estádios. Ah, tá tá, então. Mas ele ficou na Record um tempo. Ele é um cara legal. Ele tá assim. tá fazendo propaganda é também. Não, mas Esse é um cara legal. Mas, cara cara mas só, legal, só pegando isso que você está falando, e você, você e eu também, volta para aquele ponto que a gente falou da maturidade que o jornalismo exige. E o que eu tenho. A mim, por exemplo. Eu não consigo comprar um menino que está dando tudo de si, mas ele parece estar tá vestido com a roupa do pai. Falando para mim tá falando. de, não, de, de alguns, assim, a própria Globo nesse sentido ah, mandou muitos bois, jornalistas. Falou que... Não, tá, a Globo está mandando muitos jornalistas de calibres pesados que eles são o que são, pelo tempo que eles têm, pelas fontes que eles carregam, pelo, pela carcaça que ele criou e principalmente por ter caído e voltado e por ter a cara. A voz e o jeito de me convencer que o que ele está falando, pelo menos, no, eu posso não concordar, mas o que ele está trazendo é um fato. A, hoje em dia, eu acho que a Globo mandou tanta gente, mas mandou gente mais embora. Eu entendo porque precisa de lucro, mas você também está perdendo a identidade. Também, mas você está perdendo né? a identidade. Você, hoje você vê o... o Aquela coisa de fim de ano que eu vi no G1, aquelas propagandas que na minha época a gente esperava, aquela coisa de fim de ano. Hoje lindo, é um novo né? dia, de novo tempo. É. Não tem ninguém. Antes a gente. A gente, antes, a a gente fica, antes a gente ficar. Não, fica... e antigamente ela fazia com os contratados. Agora eu vi na Folha de São Paulo que ela não, botou uns não. que não. Não, são. Não, tem, não tem. Você não tem mais Malumada? É, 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 não tem mais contratados? Não tem. Você não tem aquelas pessoas Sim, mas que, ela que você estava não contratado lá para fazer a Fátima Bernardes. É, encerrou o contrato. Não sei, eu acho que tem, eu acho que está tendo muito um equívoco nessas reportagens. Essas pessoas não estão sendo demitidas. Não estão. Essas pessoas estão sendo mas, renovadas. A, mas... a Faixa Bernard é garota propaganda do monte de marca. Não, ela, ela não está pobre, nem precisa. É. Mas eu estou dizendo o seguinte: você está perdendo a sua identidade. Olha, caiu. Caiu o plafonier hum. aqui. Ela, ela, ela está perdendo a sua identidade cultural que é o que fez a Globo essas, essas eu pessoas que mas eu acho que uma fizeram. identidade para um povo é, que era uma identidade para alguém que não está mais assistindo. tudo bem mas só que eu não volto mas aí, não vamos lá gente a gente tem que olhar também com os olhos das novas gerações exatamente a nova geração não está lá amor não tá lá quem está lá vou te falar quem está que lá que sabe, sabe quem está lá é a minha mãe e minha tia Beth que eu entro <laughs> em Piracaia. Lá no sítio, no, na, no, durante o Natal, que eu entro, elas estão as duas conversando sobre a novela. Aliás, assim, baita, eu falei que ela era má. Cá, é. eu, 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 você também está na cidade Eu conheço lá. É. Eu, eu tenho um sítio lá. É. Ah, desde 80. 81. É. A minha mãe e minha tia Beth estão assim. Não, porque eu falei que ela era má. Eu disse que ela era. Ah, é verdade. Vendo, Bem que você crises. falou antes. É, essa menina, mas essa menina não é tão boa. Ela é melhor a outra. É, a Globo está. Ela não vai meter. A nova geração não tem mesmo. E essa velha geração quer ver a Cristiana Torlone, a... A, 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 a nova a ou a antiga? A minha mãe. A antiga, minha mãe não antiga. vai ver o Mas novo. Mas é a antiga geração. Mas é ela que tá lá, Ulisses. É quem ficou. Quem está vendo é. novela sei lá, eu não é ah, lógico. Sei, tem não, é, eu acho é. que sim, porque assim, é um rosto novo, até pegar empatia aí, e tudo mais. Mas depois que essas pessoas morrerem, com todo o respeito... Acabou! A não Assiste qualquer novela, vai meia acabar. hora, não interessa da 6 das seis, da sete, das sete, das oito... Porque eu vou pegar, eu né, na minha casa, tá? Vou pegar, eu sei que isso na é pesquisa, mas é um modo de eu poder ver. Minha sobrinha com 18 anos nunca viu a Globo. Mas ela veio YouTube. Ela é. veio, não sei o que. Aquela... ela, é do cacete falar, meu tio é youtuber. <laughs> Acho que se eu tivesse na novela das oito, escrevendo a novela das oito, ah, é, minha sobrinha fala: meu tio escreve alguma novela. Impli... Ele. ele minha... Porque, assim, para ela, ela, ela nunca teve. Ela veio daquelas TVs a Cabo Cartoon. Bumerangue, sei lá o meu cassete novela a vida. Né? Ela viu, sabe o quê? Chiquititas, não sei das coisas aquelas do SBT no YouTube. Que, aliás, fica no primeiro lugar, eu fico cara contando. Então, casa, então na a, Netflix, isso a gente ia conversar, eu não sei quem foi. Carrossel, que carrossel gente. E que quando eu virei pra minha sobrinha, quando ela era criança, eu falei assim: eu vou te contar, a carrossel já passou. A professora, <laughs> <a> professora, <laughs> ela, ah, professora. Ah, professora. Ela quer que foi? eu fale assim: a professora virou uma drogada. <laughs> <a> eu <gente> falei. <laughs> Vai, meu irmão louco. ficou puto meu irmão minha cunhada ficou assim está tá louco eu falei não, é o seguinte é bom você já se preparar porque ela vai se tornar madrugada ela vai entrar numa Kombi vai fazer playboy vai que ficar pelado e senhora. vai bater contra a parede E vai explodir ela vai morrer a minha sobrinha que tinha essa coisa ela ficou assim não é possível eu falei, é sim <laughs> <sem. risos> é, é né? <laughs> e ela via mas só que ela via essas novelas que o que o sbt foi inteligente no youtube ela não sabia que era SBT. É, hoje é tem dois. as doramas. É, eu eu é, acho que coreano. parte da, dessa desconexão que a Globo acabou gerando foi um pouco quando ela desistiu da TV Globinho. Puta, total. Que o Porque ela é o Brasil. Eu Rony, acho que isso é, eu, eu que... Que isso é linda, não porque isso é virou um meme da internet. Até hoje. A faixa Bernardo saiu da Globo, a TV Globinho vai voltar. Mas o Ulisses e a gente... você acha que a Globo gente. tirou a TV Globinho sem fazer uma pesquisa? Se aquilo estava... Eu acho que ela... Uma ah, pesquisa do quê? Sabe o que, que acontece? De, de... anunciar... Cara, você... eu trabalhei no jornal Correio Brasileiro em Brasília, na década de 2000. E aí, o Correio tinha uma equipe lá de telefonistas. Parecia um, um, uma mesa de telemarketing. Eles ligavam para os assinantes... E perguntava para o assinante qual matéria você gostou? Essa. Qual você leu? Essa? Qual você não gostou? Essa? Aí eles faziam um negócio e a gente recebeu o relatório, a redação recebeu o relatório no final do dia. E com isso eles diziam: olha, esse assunto aqui, que o público não leitou, não gostou, não vai estar na edição seguinte. Mas perguntava para as crianças isso? Cara, não pode ter perguntado, mas tinha, eu tinha Lá o jornal tinha um caderno. Eu não sei se era Correio Infantil, Correio, sei lá o que, para as crianças, e era assim, geral, para o estudante, porque tinha eu estudante, tinha não sei o quê, e era pautado pela audiência. Se disserem, a gente, essa matéria lá, a gente não gostou, e jornalisticamente era uma matéria importante, ela. Não tinha de Mas isso tá errado. Também. Sabe que, o que eu digo assim tipo, comunicação, audiovisual, isso aquilo é como um dia o Steve Jobs falou: Eu não preciso fazer um, uma pesquisa para me falar que o iPad as pessoas vão achar que é um iPhone grande. Ele não sabe que ele precisa de um iPad também. E você tinha na Globo uma pessoa chamada Boni Isso. Que ele estava à frente. Se, olha só, a Globo foi a Globo porque tinha o Boni, o Walter Clark, o da, o, daí ele leva o Daniel Filho, o, o, o Paulo Biratã, o Maquim. Tinha um monte de gente boa pra cacete, mas o Boni tinha o norte, ele era a bússola. Ele virava assim: vai fazer a armação limitada Sim. Hum. Vai fazer essa novela Sim. Essa aqui que você e vai, vai escrever. Ver sucesso, né? Sim, porque ele tinha a bússola. E é uma coisa: essas pessoas que são midas, você não consegue pesquisa para contradizer ele porque você nem sabe o que, que ele tá falando então você tinha uma Globo fudida de boa porque ela tava sempre à frente hoje quando você fala eu sou a favor da pesquisa pesquisa ótima mas se você só se virar com ela você vai ficar a reboque de uma pessoa que você não sabe nem qual a qualidade que ela tem intelectual para poder te oh, dizer exemplo, que é ainda, ainda mais no mundo corporativo que você a pesquisa é... vai, vai vir para comprovar o viés de quem quer mudar alguma coisa então, ah, vamos, vamos pegar como Consegue exemplo. Vamos pegar por exemplo números. os streams. Os streams é assim. Eles têm a pesquisa lá. Ah, mas daí é que nem eu faço no YouTube. O YouTube é. me mostra, eu sei é. ler o número, eu sei assim. Pois daqui, mas eu, eu insisto. Por Se exemplo. você. Você mesmo fala, cara, esse assunto aqui. Vai, mas eu, mas Esse assunto ele é o um assunto do dia. Mas olha, o Ulisse aí não bomba aqui. Se você não bomba, você não vai fazer Eu vou falar, por, por exemplo, vou falar de um Marielle. Marielle eu sabia, eu fiz até um teste rápido. Isso assim, eu achava que tinha que fazer. O meu marido falou: não faz que é política, a gente não fala de política. Daí eu falei: putz, não sei. Falei com uma pessoa que eu queria. Fiz um teste, no, deu assim: 60, 40, faz, não faz. Falei: nunca vi uma coisa dessa. Geralmente eu ponho assim: Sim. você quer 80, o comentado 20, é né? Não, é, 80, é 90, 10. Então o público já estava mostrando que não queria. Aí eu perguntei: vou falar, perguntei para Solange Beretta, que é uma pessoa que dá entrevista que assiste absolutamente tudo. Ela, ela virou e falou, falou assim: faz. se você fizer, eu vou assistir porque você está fazendo. Mas eu, sinceramente. Não acho que tenha a ver, porque ela é consumidora Sim. ávida do canal. Eu falei, ela tem razão, porque é um crime que é muito difícil de você explicar, porque ele não é a morte de uma mulher. Ele é a morte de uma, de uma sociedade inteira. E você tem que explicar uma sociedade, você tem que explicar os meandros do do, do, do. do. Eu sei, do, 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 do escutado do crime, da milícia, do jogo do bicho. Ai, cansado. Você existe não... uma expectativa política em cima Ah, do o que, que, é que o Beto? É... O Beta de é de direita é... ou o é de esquerda? É... E é. aí, eu vou dizer, eu, e, eu, e assim, eu não gosto de falar de política porque eu acho que crime ele bate em todos os lados. É verdade. E você pode ser direito, esquerda, se é o nada da Morte, você é igual. E você tem a tristeza da mãe de uma, que é de direito ou de uma mãe de esquerda que não tem o um filho morrido por causa de política, vai ser igual. Se ele foi Não, e tu quer mal exemplo de que isso é, é explorado com um viés extremamente político? Hum. É que ninguém explora na mesma proporção a morte do motorista. Não, ele, ah, sempre lógico, lógico. ele sempre lembra. Ah, lembra para não passar, passar feio. Mas cadê uhum. a vida do Não, exata ah, é, é, é muito cadê? verdadeiro isso é que, que o tipo Luiz está assim, trazendo. não é, é matar a Maria. Assim, e a sobrevivente a também. Sim, Tem sim. uma sobrevivente. Tem uma sobrevivente. Né? Que a Maria ligou. Que é uma tentativa de homicídio. <laughs> Exatamente. Sim. O que eu acho interessante nessa história, porque ela está se desenrolando agora mais e mais, é que se olharmos bem, quem matou, não quem matou, mas é aquela velha história né quem matou não fui eu foi a bala eu só apertei o gatilho né a motivação ela não é humana é a motivação ela é política exatamente afeta mas assim nesse mas caso e eu vou aproveitar não, eu que vocês matar. estão falando de não pode ir ao banheiro, banheiro fica porque eu não falo de política é quem mandou matar para mim o mais importante quem matou é o menos importante sim o, ma, o quem mandou o quem mandou matar é eu acho extremamente importante no caso é o que a gente quer Aliás, saber tu saber que mas, em qualquer crime o nesse... mandante ele sempre pega uma pena bem maior do que quem matou ah, não. Sim, lógico. Porque tem ele é o, idealiza... é, é, é o idealizador. Não, ele é que tem, que ele o... tem o motivo, né? É, o fat... é, exatamente. É o fator motivador. Na verdade, eles olham assim. Quem faturaria com esse crime? É quem mandou matar. Assim. Exato. Ou quem, ou quem talvez estava sendo ameaçado por um... Não necessariamente uma ameaça de vida, não é nada disso. Mas ameaçado, ameaça do poder, né? Fragilizar o poder. Nesse caso da Marielle, o que me choca é que foi usado o Estado como instrumento para Sim. ela ser morta. Então você vê, por exemplo, os assassinos são mas ex policiais Não, eu sei. O Rio tá, de Janeiro já está. Em... O André morou é. lá, e sabe? Mas é outra dimensão. É difícil, mas assim, são policiais e ex-policiais envolvidos. Aí você está falando da polícia civil, polícia é, militar. Você tem o, o chefe da polícia, foi indicado por gente do exército. É, é, ou você tem ou deputado é um e vereador envolvido. Estado. Você fala, cara, o Estado matou não né? interessa de lado que é isso a é esquerda ou direita aí, o, estado é o estado foi usado para isso aí esbarra na questão política né é. Ai, cara, o, o agente público é da esquerda ou da direita e, e agora para a minha expectativa vamos combinar sim todo mundo achava que ia ter uma uma, uma resposta final sim que não veio para muita gente que já tinha um ah, as escolhido. conclusões é, é, exatamente é. Não, eu me sinto como brasileiro muito ameaçado por conta disso. E a morte fica segundo plano. O que é muito ruim é isso. A morte, é. a dor de alguma família ali fica em segundo plano. Uhum. É. Eu, eu, como Mas isso é comum eu... em todo crime político é porque ela morreu e teve uma eleição e aí foi Rio de Janeiro porque no Rio de Janeiro qualquer crime explode mais na mídia. Mas tem muitos crimes políticos que também, por exemplo, a própria Dorothy Young no, no, no Pará. Ah, a Arendi. Arendi. Aquela. É Dorothy né? Steng. Ah, é, é verdade. A, ela, era, ela era uma líder social ali também. Uhum. Nossa, agora eu que vou ao banheiro. Ah, é. A gente já mudou de assunto. Sim. Vamos. vamos falar de um pouquinho, a gente, eu sei que está em cima. Eu, é... não, não, a gente vai ter dele. que não. Vamos o falar um pouco poder... mais do, prode... o, do poder SA. O poder SA ah, traz todas é. essas minhas. É... Esses olhares diferentes que eu tinha com você relação a. Lucão vai fechar você aqui. Você vai gostar, já que você pensou. Eu, eu, eu lembro que quando não lancei poder Poderia, assim, alguém me mandou lá em 2008. Quando assim: Ah, eu sempre quis escrever um livro como esse. Falei, a diferença é que eu escrevi. <laughs> é maravilhoso, exatamente. Eu saí do eu queria para escrever. Escrever ele exige bastante concentração e determinação. E o que eu acho interessante é que ele. Quando eu lancei em 2008, ele foi um livro. Era difícil das pessoas entenderem, porque tem o meu humor. Hoje, como eu sou mais conhecido, as pessoas sacam o meu jeito de ser. E eu acho que vão perceber que a minha ironia, que é fina, vamos dizer assim, ela está introjetada em cada história. Que eu criei um prédio corporativo que passa, está logo na, lógico na Faria Lima, e cada andar é uma empresa. E com as suas idiosincrasias e com seus personagens. E às vezes eles se interligam também. Uhum. Então eu brinco. Ele é de 2008. E quando eu reli, que eles falavam, ah, vamos relançar, você não quer atualizar? Eu falei. Eu reli e falei, ele está muito atual. Tá? Tem que te pôr assim: seria Instagram, essas coisas todas. Mas assim. A, o humano é igual. E o que eu acho que é muito bom, inclusive, que permaneça, porque o que mudou é, é mais transitório do que o texto. Sim, total. O texto daqui a 50 anos aí não é um bom texto. Vai ser igual. Mas o Instagram, é o escrevi... Telegram, talvez não seja. E é o que eu escrevi no começo. Eu falei assim, eu resolvi não mexer nem nisso. Porque eu acho que ele é um registro de um tempo que se permanece até hoje. Uhum. Então é como se você fosse adaptar ao Madame Bovary. Claro, não estou me comparando a Flaubert. Mas você não adapta a Madame Bovary. Você não precisa botar celular na mão da personagem. Uhum. Porque aquela, aquela, aque, aquele universo, ele existe inclusive até hoje, porque humanamente falando, a gente não vai evoluir nunca, porque emoções são iguais. Você vai evoluir através, sei lá, tem avião quando não tem, tem carro quando não tem, mas o resto é igual. E eu acho que ele traz esse, esse prazer mórbido da gente rir da gente mesmo, do trabalho, mas também uma certa reflexão, é assim que eu quero ser. Você. Eu gostei é... da diagramação aqui, eu já adorei. Ficou assim, boa, cara. né? Eu gostei muito dessa capa. Opa, eu já tive legal. três capas. Essa, essa foi... capa é o quê? Inteligência Artificial? Não, quem <laughs> fez foi a Matrix. Mas eu digo assim: é uma capa que quem fez leu. Uh -huh. E muda tudo quando quem fez leu e gostou, porque ela criou exatamente. Esses meandros é daquele... que eu acho que foi, hein? Dá uma olhada. O que era especialista em inteligência artificial. Não, ele vai falar se assim, é não, um. Não. Tem uns rostos aí que eu não sei se são ou não. Não, não, não. É bem. É bem. É... Como chama aqueles livros que a gente era obrigado a ler na escola? Aquelas artes <laughs> tipo... Qual que você está falando? O foi, menino de asas. Dá para saber se foi inteligência quando tu vê a assinatura da capa É, não, não. É... Não parece, pelo menos. Ah, é verdade. Ah, mas aqui é às vezes é não, o cara não, que... É, é, assim, não, aí é... foi o microfone assinar... ali, ó, mais perto. Inteligência <laughs> artificial, se é. Se você começar a assinar inteligência artificial, vai é o fim do mundo. <laughs> tipo... Não, mas é assim, ó, vai aparecer assim, ilustrador. Inteligência artificial... Não, mas você sabe... Uma... É, isso, é isso que eu falei daquele veículo de comunicação que fala texto gerado por inteligência artificial e revisar é, vocês viram agora que o YouTube você precisa dizer se se tem ou não inteligência artificial como né? no, no, na descrição na, descri... não não da descrição quando você abre Em um detalhes lá para baixo tem mostrar mais eles mandaram um aviso para todo mundo você tem que clicar mostrar mais e dizer se aquele vídeo ou não eu estou tendo que botar em todos os 700 vídeos mas aí é na imagem não é ou no texto você tem que dizer se você utilizou inteligência artificial em algum momento nossa, mas como que mas, eles vão traquear isso? Acho, ele não tem você tem que, que dizer é se ou não. O YouTube gente. não gosta de mentira. Não, mas ele não se tem... for, se você falar que tem, ele vai falar, beleza. Ele vai pregu... É a mesma coisa que perguntar: você gravou <laughs> é esse vídeo chovendo, o sol no não Não, tem não é. Ele não, quer saber se você não está enganando. Não, não é. se é a imagem se É A imagem, a imagem do vídeo, que você está falando. E eu concordo, mas o texto. Por exemplo, eu me ajuda a fazer um texto. Texto, porque texto é propriedade intelectual. Se você que criou isso. Ah, não, eu concordo. Aí, aí sim, mas é que às vezes você, aquilo que você tava bem comentou, Ulisses, de você fazer um texto e jogar na inteligência artificial para corrigir os erros. Ah, aí, não, é aí é outra coisa. É. Aí é tipo... É porque você usou. Você usou, é. usou não usou, né? Não, mas aí mas, pai, não criou não. o texto É, mas original. você não criou o texto, você só pegou aquilo para dar uma burilada. Ele não muda né? o texto. Mudando de assunto completamente, você já leu 48 Leis do Poder? Não. Ah, não? eu já sei qual eu li, mas nunca li. É bom? Muito bom. Muito bom, assim, você que escreveu um é livro didático, já, sobre é... o mundo corporativo, tem muitas leis ali que são óticas muito claras no mundo corporativo. Então, tipo, deixa o rei ser rei. Sim, não não roubar o brilho do mestre. É, né? que, que é isso, né? Que é o, que é o famoso do deixa o rei ser rei. É. É, então, tem muitas relações ali de poder que você claramente consegue identificar em chefes. Então, tem situações que esse deixa o rei ser rei, às vezes aquele, o chefe que ele quer ser o rei, e a melhor coisa que você pode fazer, você que está construindo uma carreira em uma jornada sua, deixa o rei ser rei. Ele tem um... Daqui a dois anos ele pode estar fora ou pode estar em outro lugar. Você é tem um caminho seu. É exatamente. Se você entrar ele... em confronto com esse cara, a pior coisa que vai acontecer. É bom. Eu... ele para cima, né? Não é para fora, pra cima, é para cima. Vai, vai para Vale lá. a pena. Vai pra pra leitura. E é. aí até me perguntando, você falou do, do, do meu chefe, então, é que eu tô querendo agora... Como o crime está muito forte na minha existência, é óbvio que uma hora eu quero falar de outras coisas também. A gente estava só para amarrar uma, uma outra coisa: antes que a gente falou assim, daquela pessoa que é eterna porque ela morreu cedo. Uhum. Mas eu gosto muito de me inspirar em pessoas que souberam se reinventar e permanecer sendo boas. Então eu, a Marília Gabriela, para mim, é a minha grande inspiração. Eu já, já dei entrevista, tive o prazer de ser entrevistado por ela quando eu lancei o Poder S.A. E é, é fantástico você ter uma conexão com uma pessoa que está realmente com vontade de saber de você. E é isso que ela, naquela entrevista que fiquei uma hora com ela, que eu aprendi muito. Já gostava de entrevistar, já entrevistava antes, fazia coisa. Mas ali eu saquei como é o, o, o olhar, a forma de você olhar para o entrevistado. Uhum. Você, você não está desnudando, você está com interesse. Uhum, mesmo. Uhum. E eu acho que ela, ela é minha grande inspiração, acho que ela faz falta até hoje. E tipo, Marie Rita tá Ali, né? Que soube ser Itali, eternamente moderna. A Madonna, acho que deu umas escorregadas nos últimos temas, ela também soube fazer. Eu acho que o Michael Jackson não soube tanto, por isso que eu acho que ele deu umas escorregadas. Lá. Eu gosto de ver essas pessoas que estão sabendo ser. Velha Sabe, assim, Caetano, né? gente. Olha o Caetano, tá com 80 anos. A Betânia, agora fazendo um show. show, né? um show os dois que já ingresso. venderam 100 mil ingressos em pré-venda. É louco. Cara. Ser Caetano aos agora, 80. Agora a Gabriela não quer mais, né? Tipo, ela deu uma esquimetrifica no, no. que não. Até... Ah. uma entrevista no Pedro Bial que virou meme que ela falar ah, eu quero fazer nada quero cortar mas assim, o que ela vai fazer uma peça agora Não, a última é entrevista irritar, da né, Gabi, essa... vamos é ela com vamos, vamos. É lá no teatro imediato tipo, um médio. tipo... É. mas ela faz ela faz ela faz muito bem eu acho que ela teria tanto por exemplo é. vocês que vieram é. numa, Só... eu, eu consumi um algumas coisas boas por exemplo o Roda Viva de antigamente ou de hoje o que vocês acham melhor? eu gosto dos eu dois eu gosto dos eu dois. dois eu eu, gosto, gosto. Dois também. eu então, gosto da proposta do programa e a Vera, eu acho Boa. que ela faz muito bem. Ela toca legal. Ela o... deixa né o, o... Zutos, e bem. um provocações com a Bujanra. e um é Ah, é né? O da Bujan era que, quem que é o, o Bujan. É é? é agora morreu, o morreu. Né? É Sim, ele morreu, e agora o Taz tá na cultura Ah, do Marcelo Taz. Aqui é o Bujan, gente, é um personagem. <laughs> Dereto, né? Bom, e como eu não vi, nunca vi nem com um, nem com o outro, não vou falar. Ah, comer. não, é. Não, eu vi com o Bujan, sabia que o Marcelo Taz tava. Até mudou, né? é provocação, chama Provoca. É um pouco mais moderno, né? Mas Pode ser é... bom, não sei, tem que ver. Não é. não que vou cara... fazer a Glória Pires, prefiro não opinar. É, agora eles não gostam. A gente foi honesta, né? Depois. Lógico, ela podia ter falado enrolada ali, né? isso é... É. é O problema é que ela estava ali para dar a opinião dela, né? Então... Não, não, porque não, eles, eles admitiram ela que não era para dar opinião. Não, a opinião. O pior problema é que ela foi numa noite de Oscar para cobrir o Oscar. E ela não viu metade do filme? Ela, não foi, ela uhum. não foi pra Fátima Benaza e falou: Ah, você vem aqui, me dá um. O que você acha do filme? Ela falou, ah, uhum. ah não sei, não vi. É. Mas então, mas eu vi uma matéria depois dizendo que a função de opinar era do jornalista. E ela, era o Mas ela não assistiu a, a, aos filmes, ela falou que não tinha visto. Eu não vi. Mas, cara, nem quem vota no Oscar não vê tudo. É muita mas coisa. Mas quem vota no Oscar não tá na frente de uma câmera é. falando <laughs> é. sobre é. o Oscar. É. É, eu milhões de pessoas. Por exemplo, eu vi dela. a transmissão. Ela foi tão assim? Eu vi foi, os memes depois. A transmissão é, foi da foi Isabela Boscov e do Michel Aroca no Série Maníacos no... foi muito boa. Que eu, eu acho, a... talvez a parte corporativa YouTube. de jornalistas, Globo, etc., acharam mais é, esquisito do que as pessoas em si. Para as pessoas foi meio meme só. Não foi também, meu Deus, olha só, a Pires tá é relacionada. É, é porque ela tava meio. A minha... agora, a Pires. Ela vê tanto filme assim, ela é uma cinéfa, Eu não assim. sei, eu acho que ainda tem uma outra é. coisa que, cara, que, que ela substituiu o José Vilke, que, que aí não tem, cara. Tipo. É. O cara é boa, era também, uma enciclopédia, um É, quem substituiu foi a Ana Maria Beltrão. Não, Ana Bel... a Ana Beltrão era é a Âncora. Ela apresentava é, é Aí é. tem o Chechel, que é comentarista, e eles botam um ator. Pô, o Xexel morreu também. Morreu, é. os dois morreram. É, e agora também não estão cobrindo o Oscar. Porque quem é porque, co... porque agora, sabe vindo, por quê? Porque vai a Globo... vir a, sei lá, a Carol assistiu, Moreira, né, YouTube, isso, o e problema... vai cobrir melhor. Não, prefiro a Isabela O problema é, o é, o seguinte, seguinte, é que o Oscar conversa e ser, vai ser melhor. Oi? E acha A capa. O quê? Quem fez? Inteligência Chata... artificial e Eu sou foda, velho. eu já sei que essa porra é. É inteligência? Que que dizer, ó, a aí. Capa? aí, ó, tô falando. Mas, ó, deve ser construções de várias. Então, é. aí, para não ser um, né? nada humilde agora, mas eu, eu bati. Mas um... olha, isso não é vestiatório, não. Não, o, é festival tá da Assassinas É o inteligência, importante é ser linda. Por conta de direitos autorais. Peraí, gente, a gente não focou isso aqui, ó. Vocês estão vendo a esse capa livro tá aqui, linda, ó? Vocês tá tem linda. que comprar. Aqui, ó, poder SA, vamos ajudar. Lá... Será que as bebetes todas ajudar, já têm o um um livro? Tem bastante. Cê, tá, vendendo? Tá você manda autografado pro tá um pessoal? Tá vendendo super bem. Eu esse aqui você ó, vai deixar é... aqui, né? E aí tô assumindo, tá? Tô ah, então, assumindo. Então, assumindo que de... for... então já tá que tá, tá escrito, escrito, inclusive, no mas livro tá escrito, que. Eu vou devorar tá escrito. eu de tá tô louco para abrir um livro novo. Assumindo que está escrito isso, e é um debate que a gente pode nem ter, mas. Vocês não sabem de dificuldade que é tira, extrair de uma inteligência artificial essa não, imagem. Não, isso está muito bem feito. Então, assim, assim no mínimo, é muito o cara difícil. que criou o prompt disso deveria receber isso. Ninguém está tipo, mentindo, tá certo? Aí. Não, o, é, o prompt que ele fez isso. Não, é realmente, se que... você falou que ele tá batendo, porque ele leu o livro. Mas é bem difícil fazer isso aqui. É, hum. é. Ah, Vamos aproveitar. O cara pode ter escrito, por exemplo, me crie uma imagem que representa um prédio corporativo, onde existem os andares. Isso. Então ele deve ter criado uma. Ele teve que colocar, ó, no quadro tal, tem ah. uma cena, sei lá, de uma secretária falando, com tal. É, foi um tra... foi um foi um prompt assim. Ele fez um livro para fazer ele esse ficar prompt, não é assim. de prompt né? Mas aparentemente é algo complexo. Mas cara, eu tenho é. muito, eu tenho muito preconceito com inteligência. Sério preconceito, mesmo? Preconceito não, mas. Eu acho que eu eu, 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 não, eu não entendo dela ainda para falar nisso. Eu acho que, Sabe por que, que eu, eu acho que, que eu chego a assumir até porque eu ainda ela... não tô precisando. Ela vai substituir muito trabalho criativo Ó, é o não vai, esse rosto aqui ah, me vai. Vai. Não, vai substituindo. não vai, ela vai potencializar. É, é pensa pensa, o que era, é por exemplo, um em algum momento começou a ter social media. As pessoas trabalhavam com isso e criavam mais muito mais conteúdo. Hoje em Na dia é se barateou né? tanto. Mari, a tecnologia, a filmagem com o celular, Sim. que hoje em dia a padaria tem é, rede social. Sim. O que eu acho é que, nesse primeiro momento, muitos programadores, editores, etc., estão se sentindo uma primeira onda, que é vai tirar alguns empregos da onde já pagava mais. Só que isso, essa tecnologia vai permitir, por exemplo, que milhares de criadores, milhares de negócios usem muito mais. Então, acho que na equação final do que a gente vê ao longo do tempo, é igual o computador, tirou o emprego de quantos datilógrafos? sim, mas quanto que isso não gerou a mais de outras Obrigado. coisas que a gente ah, nem direta, sabe ainda? Agradeço. Sim. Acho que é um pouco disso. Existe que uma profissão que se chama capista, é o cara que ele sim. faz capa. Por exemplo, se uma inteligência artificial fez, esse cara perdeu um job. Olha, não, mas ele, ele deve se, ter se utilizado da inteligência então, artificial aí, para fazer a capa. não está assinado o nome dele, né? Não. Então, mas ainda assim, o capista, eu duvido que o projeto de trabalho dele é fazer capas de livro. Ele pode. Isso é um nome que, que foi feito ali. Mas o que, que ele é um cara? Ele é um cara artístico? Ele é um cara que? Não, ele tem que ler esse livro inteiro para fazer. Pode também. Geralmente quem faz a capa, ele faz a, a ele faz a ilustração. É que o do Beto não tem, né? Não. Ilustrações. E esse cara, por exemplo, não pode fazer é, capas ou capas de campanhas? Ele não pode fazer, por exemplo, pensar em? Pode. Mas aí eu acho que até da campanha quem está fazendo é a inteligência Cara, a inteligência tá escrevendo texto de jornal grande. É, aí é complicado. Eu né? acho que o parâmetro para gente é esse. Onde, o que estão que fazendo? Eu entendo que eu, o que o André está falando, eu entendi. Por isso que é, teve a, a greve dos roteiristas. É, Sim. A roteirista. É a greve dos roteiristas nos Estados Unidos. Tá tá Hoje em dia, se você falar assim para inteligência artificial, faça uma capa de um livro com uma arte como se fosse de Van Gogh. Ela vai fazer. Vai. Porque existe a referência. Na verdade, primeiro você manda Só as que... imagens de Van Gogh para ele, aí ele vai Ele já sabe. No caso, ele é tão. Tipo, ele é tipo um retardado. Ele, você vai colocar assim: eu vou te apresentar <laughs> tipo... uma imagem de Van Gogh. Aí você posta lá. Aí ele é responde: ah, eu vi. Aí ele começa a comentar a imagem. Aí você coloca: agora eu vou te mandar umas informações e quero que você faça uma. que você. É, Desenhe, produz uma imagem levando é, encontros parentes de Van Gogh. ele vai e produz. É. É, aí, só que assim, aí, ou de Romero Brito, né? Ou que está louca lá. É, eu não, prefiro. É, o de Van Gogh, você né? pode colocar de lá, olha. Olha Virou, uma imagem, virando. você manda assim, veja. Brito, veja uma imagem de Romero, não, Brito. Romero Brito. Aí tu coloca o clássico Gêmeos. do Romero Brito lá. Aí daqui a pouco tu coloca assim, agora me faça uma imagem como se fosse o Romero Brito, mas uma imagem sofisticada. Aí ele vai e faz um negócio e tá, bota uma borboleta... Ele coloca... Na... O artista ele não vai deixar de existir, porque as coisas ah, alguém novas... Alguém precisa de base. Exato, ele vai de precisar base. de base. Então, assim, é, se tudo pode ser criado com base num estilo de um artista é, que já fez produziu algum material, para você criar e furar esse isso daí vai, você vai sempre precisar de uma criatividade real, mesmo que a generativa crie uma coisa, ela vai sempre ser baseada num histórico. Ela pode fazer coisas fantásticas, inimagináveis é, e até rápidas, né? Até uma coisa assim super original, dá, porque ela vai, ela vai, como eu posso dizer, blendar coisas, mas ela não consegue deixar aquilo ser um estilo. Ela sempre vai usar uma referência, algo que parece mas uma com referência algo... que você é, mas uma referência que você indicou e você já colocou ali sem pagar nenhum licenciamento. Na hora que eu colocar uma imagem é de Roberto Brito, que eu tirei da internet, sim. tá lá. Você tipo, não pagou nada? Paguei nada. Não pagou nada. E ele vai produzir uma coisa nova. Com base naquilo que, tipo, e acabou. É, o, do, eu, o, o dono da base não ganha. Gente, aquilo é um cartão de ponto. tá vendo? uma aqui. Olha lá. Ó. Mas é ilustrativo. Amor. Esse é cenão né? Não, né? é, isso aí era da fábrica do meu avô. Não, você mas não são os funcionários meu pai, do Verô, que né? Vem. Ah, não não não, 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 não. Meu pai você, tinha você isso gra... na gráfica dele ah. lá. É. O povo ficava batendo. Aí, chega, na primeira temporada, a gente submetia é. os nossos convidados, não, né? Ali. Não é cenográfico, não. É, a, a, ah, os então, cartões? Maravilhoso. Os cenográficos, eu digo, não são dos funcionários que estão... É. Assim, né? Não, aqui a gente... Na primeira temporada do Critique, as a gente votava os... Eu? os, os os convidados para se humilhar e bater ponto eu quando ponho, Cadê o Beto Ribeiro? Mas a gente parou, ó. Vamos ver quem está que aqui, ó. Deixa eu pegar lá para você. Pega alguns aqui, ó. Esse eu daqui, bato com prazer. Tá Batamara. ó. Tá Batamara política aqui, ó. Vamos ver. Gente do céu. Gente, aqui... o pior que o meu primeiro emprego eu bate é esse ponto. Ó, vamos pegar uns aqui, ó. o ponto, cara. pedia os outros baterem. Futebol Interestial, Milan André, Paulo Serafim. Redação, ó. aí mim. Vários convidados aqui, ó. Itamar, Serpa. O... Olha que legal. Daqui, tá eu quero bater meu ponto. Dá, meu, dá caneta aí. Aqui. Adorei. André Santos, aqui, ó. Tem um, todo mundo aqui, ó. O Vilher faz Bahrein. a gente assinar um... um. Um. Um livro. Não, um azulejo. Balajota, um azulejo. Ó, ah, e legal. a gente tinha também. Eu tô vendo As ele, ele daqui. Vocês viram ah, ó, tem, Eu tô, então. eu tô vendo ele daqui. Tem um livro, ATA, que a gente tem. Ah, tá, adorei. Se quiser dar uma olhada, tá ali, ó. Ele é o livro de capa preta, bem perto da câmera ali, mais compridinho, alto ali, ó. Esse mesmo. Esse, pode puxar. Esse livro ata, a gente fazia os convidados, além de bater o ponto, depois preencher o livro ata. Só que aí começou a ficar complicado. Porque. Que o tipo tem que contar Não, tominha, primeiro porque às vezes né? o episódio. Aí eu bater ponto. Por favor. É, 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 vou até. Foca aqui, ó. Vai lá, vai, vai lá Lucão, mostra aqui. Pra quem não sabe o que é bater ponto, né? Quem aí no, no chat já bateu ponto, coloca aí. Ponto. O problema é o seguinte, por exemplo, no episódio de hoje, agora se a gente fosse bater ponto, direitos. o, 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 o décimo Beto, décimo. Já teria que, a gente já teria que pagar hora extra. Eu quero meu décimo terceiro. Aliás, obrigado vocês que estão até agora com a gente, que o papo eu sei que tá ótimo. Aqui, ó, o Lucão tá de hora extra, né? Já comeu pizza, Mac, a gente tá vendo aqui. <laughs> Mac ó, também, eu não comi. E a gente parou de fazer esses ritos aqui. Você não pediu pra ele. Lembra da mim? bola de elásticos, Ulisses, também? Ah, é verdade. Você bola de tá elásticos? é que você colocou um elástico? Nossa, o McDonald's não agora cairia Era uma um bola igual cheats. aquela ali, ó, de elásticos. Hã? Tá ali, ó. A bola é de elástico ali, ó. Você colocou sim, uma liga na. Sim. Ah, botei, botei. Então, botei. só caiu o André Gaga destruiu. É que destruiu. eu de, liga, né? de... Ah, não é de... Lá... Entendi, era muita coisa. quando Vocês começaram a criar não, era muita... Era muita coisa, ocupava muito espaço, muito tempo. É e aqui é, é... semanal, o Critique? Okay? Duas vezes por semana. Duas vezes né? por às vezes três. O que, é? que significa critiquei? Ah, é o termo grego. É, então oh. você também já perguntou. Ah. Você também já perguntou. Ação de criticar. Ação de criticar. Art. Mas eu não sabia, Art. não. Acho que é... A... Quer dizer, é. acho que... Não, eu cheguei e perguntei, o que é critiquei. Ele falou... Está em grego, é em grego a, a arte de criticar. Na verdade, quando me chamaram... É critique, ah, né? Mas a gente botou... Porque o Geiger foi brilhante no nome, porque aí ele falou assim, não, vamos, vamos botar critique, não é critique, é critique. Porque critique o pessoal pode escrever em critique português. Aí. aí botou assim, porque ele tinha vindo de uma empresa francesa, dá um... Critique. Dá um... Exatamente. Não, e, é e, igual... Que se colocasse o acento, as pessoas iam falar que gente não é que nem é o alecrim na é pipoca não, um acento, não né? é fica tearo, bem melhor não tem, né? como é que é o nome daquele sorvete que eu amo hagen -daz. é que a nem, é. nem o hagen daes é é, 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 é. Ale... hagen história. hagen é americano não tem nada de de holandês de a dinamarquês, palavra. a palavra não existe ele e é todo da mundo achou ele deu um Unilever, não é ele é é da é da mills como é general mills isso é a mesma da York da lever é a ben jerry's ben and jerry's que bom vocês já ouviram aquele vocês eles estão separando, né? Era, né? Porque a Unilever tá ah, é? separando a empresa. Está é. separada? Ah, que, que... Aliás, é. eu, aliás, eu, que sou engenheiro, fiz um. Eu escrevi sobre isso no LinkedIn. por que Está separando. Tá por estratégia de negócio, o sorvete hum, é hum. não tá crescendo na mesma hum, taxa. Aí aí o acionista mais. olha e fala: "Por que você que faz produto de limpeza, era, sabor Você de gelato, um gelato era deles, da, da, era não, o, era Gecileve, chamava. É. No Brasil tinha Eu, Gelato depois virou Unilever, um né? Um é. É, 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 é. É. É, é mesmo, é mesmo. E, a, e a, a você já viram aquele Guerra Comerciais? Aquele podcast chamado Guerra Comerciais, é da Wonder. Só que pena que mudar desculpa, locutor novo, nada contra você, mas tinha um locutor anterior que era muito melhor. Que ele contava uma história, eu pegava um roteiro americano e traduzia, era ótimo. Agora tem um locutor que ele quer dar muita opinião. Aí eu não tô ouvindo, tinha uns bons. <laughs> Mas eles têm uma coisa boa, assim, eles tinham a guerra comerciais do Ben Jerry's e da Hagenda, que mostra como que uma vinha é com a outra. Tem da Nike com a Adidas. e Pepsi, com certeza deve ter. A, claro, lógico. É, claro. Você tem da, da Sony, da Omo Apple, da Microsoft, ah. Netflix, com a HBO. Você tem a da, da Marvel e da DC é muito, mas é muito, mas é tão divertido, é muito bom. Eu indico é para quem no, gosta do corporativo. Eu fiz muito, eu vi muito na minha academia, mas agora infelizmente eles mudaram a forma de ser. Os novos eu não indico, mas os anteriores eu indico demais. Você sabe que é assim, antes, antes da, quando a gente começou o programa hoje na pré live, né? Hoje eu tava olhando aqui o pessoal, "E não vai começar? Eles não vão? Que que tá acontecendo? Aquela aquela euforia, oh. né? Antes de vocês chegarem, né?" Porque eu atrasei. E eles falaram assim, e aí, aí eles falaram ah, assim, "Você atrasou." Você ah, aí, ou, eles vão ou, falar assim. tudo da mesma coisa, né? Não, hoje, hoje é a primeira vez que a gente falou de Suzano, vão Então, né? aí, ó, então, agora alguém ganhou um bingo não, aqui, deve estar tá rolando um bingo, é, é falar quatro horas e meia com o comunista e não falar a Coreia. Por exemplo, Sim, Cuba, <laughs> né? Quatro horas eu, só e meia. que eu quebrei agora, que eu acabei de falar, Suzane. Não, você pô. falou Suzane, então vamos falar todos: a é, Elise e... os irmãos Cravinho, quem mais? Precisa? Não, você eu joguei fala? aqui na inteligência artificial o que é critiquei. Eles colocaram aqui o termo critiquei provém do grego e significa arte de criticar. Na filosofia, especificamente, está relacionado à capacidade de análise e julgamento. É isso. Caramba! Aldo. Aí, por exemplo. Ah, mas isso você colocou no Google, vai sair também. É. Não, então, mas qual é a diferença? Aí agora eu vou colocar aqui: olha, explique isso melhor. Ele vai falar, o problema é ser que não sabe a interpretação de texto. <laughs> não, ele. O ele... que mais que você quer oh, isso? Vou me repetir, isso? né? Mas o JPT fala assim: vou me repetir, né? Não tenho... Mas o que mais? Que não, tá ele faltando explica mais, ele saber. bota mais, ó. ele coloca. Dá uma origem? Não, mas ó, o que é interessante, por exemplo. Está associado à prática habilidade de análise, avaliação. Irei num podcast que tem por temática esse nome. É, e que fala do me, trabalho. me diga o que seria interessante compartilhar. Eu preciso escrever ah, ele tudo pode... isso? Prefiro. É, é uma... Quanto melhor o seu comando, melhor é. a resposta. Véio. É, quanto é melhor o comando, melhor a resposta. Eu gosto mais hoje em dia no Google que eu ponho duas palavras, ele já vem até a pergunta que eu queria eu já clico. Não, ali. isso, isso Mas é bem Google legal. Mas o Google tem a inteligência dele, já tem também, né? O... Tem, tem, tem. Vocês querem o, ver o uma coisa Bardi. de inteligência artificial? Sim, o, o Lucão isso. vai soltar na tela o emblema Exatamente. do dia emblema do e do dia. aí vocês vão ver. Aliás, pessoal, é sempre uma arte que todo convidado que vem no Critique é eternamente emblematizado. Quem é esse? Sou eu? Ô, oh, caramba, você Ele se reconheceu. Não, é, é tá, meio... tá lindo, mas eu não uso camisa com a, aberta com camiseta. Aí, Borga, tem que. Borga, Borga. Ah, Borga. É que assim, o figurino não é. Mas isso é o quê? Tipo, um buraco aí? Um... Me jogaram no meio não, de uma gente, cena é, tipo, de crime. É, um Sticker é um um crime cane. Cane. Não, é um crime, cena, crime bem ruim. Uma cena de crime, cara. Mas uma cena de crime e um buraco no chão? No colo, no, no, não colou. Não ornou, hein? É, eu não entendi Vai, aqui, Borga. do artista. Tá a ótimo. Borga! É. Eu, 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 eu vou começar a usar roupa assim só pra eu te ajudar. É que claro eu não uso. Eu uso, às vezes, umas camisetas camisas assim. Ó. O que eu não uso tá ali, ó. De troféu. Ali eu abandonei o as sapatênis. drogas. Que, que é, é o sapatênis, tá vendo ali, ó? Ah, mas isso pra você é um sapatênis? Putz, tá na não, dúvida, e na dúvida eu é. não uso. Mas eu como acho. você botou a meia. Isso é um sapatinho. Deixa eu ver o seu, Ulisses. O Ulisses é, um é sempre muito. Você tá muito de bom. tênis. Ó, eu tô de. Não, isso aqui é um tênis, não é um sapatinho. É, eu acho que é um tênis. Eu tô vendo a marca, eu não vou que é um falar sapatênis. aqui. É um sapatinho. Não, é É um sapatinho. É sapatés, moderno. Ele passa como tênis, mas quando ele tem aquele formato que é meio couro com sola, é sapato tênis. Aliás, mulherada que assiste a gente. Cê, vocês você podem fazer você o, não seguinte, você não o quer mais seguinte: É o mais sapato, tênis, é sapato é tênis. Você não quer mais, você saiu da, da Faria Lima, é isso. Sai da Faria Lima. Não, é não, dama, é não, da, não, não. E na Faria Lima, sim. Ah, é a droga pesada é o sapatênis. E o. Ah, o da Band também. Você então, saiu mais, do Jornal nada mais. No da Band eu ainda assisto, eu não tenho problema. Não, o sapatênis é aquele assim, sabe? O couro com o negócio. Ah, não tem nada a conta. Você gosta se você quiser. Não, eu, você eu, eu não cago regra, mas não, o sapatênis não é uma questão tenho. de. acho que eu tenho. Não é tenho. confortável. Eu tenho muito tênis. Tênis. Eu tênis. É que eu tenho muito tênis que passa com. Mas o tudo. tênis não é social. Então usa sapatos Você quer sair social? Ah, mas quer... esse é um tênis Você quer estar na mistura. Você quer ter conforto? Social. Não, eu quero. <laughs> com um terno, de terno. E... É lógico, dá, você fica super moderno com tênis com terno. Só tem que saber ocasi... usar. Se é a ocasião, um exatamente. Um, é a ocasião. um blazer e um tênis, um sapatênis. Um, um blazer e uma camisa básica agora. Tudo Vê, tem, sabe? Da se inside, você consegue da... usar. Olha, por exemplo, usar. essa roupa se aí você... podia ser um sapatênis no Beto. Ah, podia, não, eu não é. sei. Esse pode ser os tênis da Oslin, que eu uso também. que é meio Mas legal. quem fez isso? Foi uma inteligência artificial? Foi uma Foi desinteligência. desinteligência artificial. <risos> <risos> que tem um carro da polícia ali. Foi um ser humano. Foi a fez? desinteligência Foi um natural através inteligência da inteligência artificial, Então eles querem mais ou menos. Né? Tipo, desenha o um personagem, uma cena de crime. <laughs> o tá é que assim, agora. Eu, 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 eu realmente nunca. Não... Usa essa roupa. É, por isso. Por isso que é uma desinteligência, entendeu? Ainda ele deveria ter descrito que ele e é que, de e ainda que o que tá um tal vestido de ensaio. que tá todo de. de mesmo. Também tá mulambo. Eu né? não uso a mesma roupa. Tá bem, mulambo. Inclusive chegou uma, o presente da Insider. dá mais dobrado se é que a E ainda você viu. Adoro Insider. É mesmo. É. Eu, eu, a gente usa. A, você percebe que a camisa, é... a camiseta branca, ela é comprida, porque ela está sobreposta à camisa. Realmente não realmente essa camisa. Essa, não essa manga enrolada aí você nunca é, eu Acho que é tomar. dobrado. Então tá a muito jogado. A camisa é como se fosse de brinque. Mas aí eu não uso mesmo. É, porque aí fica muito tom. Na verdade, esse figurino tá muito hétero pra ser o Beto. É Total. Não <laughs> tá velho, <não. risos> tá muito. É. Imagina, eu uso meia colorida. Não, mas aí também é. Pô, aí o gay que usa uma camisa camiseta e camisa ele vai falar assim, pô. Aí... Não tem. Não. Ele que pare de usar. <laughs> <laughs> e aí, é você ligar o sapateiro? Não, e eu queria entender muito. É queria entender O alinhamento do cara. Ele está errado, ele está errado. Aquilo ali não chama é umas usa, garrafas. O que, o que é aquilo ali jogado? é ver. porque é uma cena de crime. Alguém bebeu, se matou. Mas e, eu, e o buraco, gente? O buraco eu... a pessoa tá lá jogada. Então, então, é eu, eu acho que acho que a pira é assim, ó, A gente tem que resolver esse crime. A crítica sua, a gente fez onde? Eu nem Após lembro. Aposto que em Nova York Não, em Paris, Paris. Eu não lembro. Entrei bem entrei bem bem. E o você consegue achar aí, Volkan? Busca o do aí depois. O esse de polícia americano? É. É. Olha lá, o Borga chegou. Explica, Borga. Se Vem Borga cá, tá Borguinha. bravo aqui. ó Foi nosso, você que fez? É o nosso produtor. aqui. desculpa. É que... não, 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 relaxa, você é botou na inteligência? O Borga o nosso produtor, vai entrar aqui pra se explicar ao vivo. Nem sempre eu coloco um comando lá e a imagem sai uma coisa tão digna quanto. Que a... comando você botou? Ah, eu coloquei. Eu mandei para você o pronto. A bicha criminosa. <laughs> Nem a bicha, porque não, não saiu não, uma bicha né? Bicha. Esse daí, na verdade, eu tive que fazer uma composição de duas imagens. No onde? fundo. Eu, eu... Ah, ah, ele não... mandou aqui, ó. Para, ele para, falou, faça precisa, uma, uma imagem 3D. Ah, eu adorei, vou começar a usar roupa assim. <laughs> ah, achei legal que você votou, olha colocou assim, ó, ele tá em inglês, mas eu vou tentar traduzindo simultaneamente. Ele falou assim, ó. Ele falou: faça um corpo. Ou como um sticker, né? Que é um adesivo, né? O uma corpo imagem eu gostei, de gostei, Não mantém magro assim. É o, eu o, o, o adesivo 3D, né? É, misturando. É, aí é onde você talvez o, é Ele tá reclamando grossas, né? aqui, ó Misturando ali, ó, shades, na né? Escalas de é, cinza e amarelo Eu, Por que que ele fala isso? Cinza e amarelo, apesar de não ter cinza e amarelo Em lugar é, nenhum só puxou o cinza. Porque, é, porque normalmente o, as cores do critique É preto e amarelo, né, preto e dourado E é, entraria hum. ali, né Aí ele colocou assim, ali usa uma barba Curta, ele colocou até, ó Ele tem um cabelo curto ele tem 40 anos de idade. Não, tem 50. 50. Então, mas ele. É... Mas você não que parece. Que que é que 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 tem. Tem... Eu só agradeço. Aí, ele, ele está sorrindo, ele tem um, um rosto oval, ele é magro, ele Obrigado, usa roupas mantenho. casuais. Magro, ele magro, tem olhos mantenho. castanhos. É ah, o meu filho. Ah, se casa, ferrar! Foi <laughs> na tela aí, Lucão! Ah, ah ele... pra puta que pariu! Ah, oh, o que, que é? Que virou, Cla virou Clark Kent? Não, sabe o que ele fez? Ele pegou a minha foto do perfil no WhatsApp. Não, pior que do, não. Não, não. foi Prompt. Quero gente. ver qual o perfil. Gatão, vai aqui, que escreve é livro, Escritor é. Escritor, olha os livros. É. E, e, e põe assim Paris. Como é. se o Shakespeare tivesse nascido Estou em 2020, André. Tá assim, é. Vai te catar, é, garoto. É. Não gosto de você não. Galera do chat, a gente vai dar um jeito aqui, ó. A gente vai levar essa, você vai levar, oh, talvez, uma aqui. Olha, Vai tô... ter que vir novamente aqui. Do puta! <laughs> Olha isso! Porra, Sabe o que, que é isso era... daqui? Rede TV. Eles vocês botaram Netflix. É. Oh, oh, vocês acham que no episódio de hoje a gente desapontou muito a galera que só quer saber de crime e violência? Acho que não, o povo gosta. Olha aí bonitinho, o que, que é isso aí? Ah, são os três aqui, ó. Eu, o Tiger e o Diegão. No... Cadê o Diegão? Nunca vi o Diegão aqui. Pois é, sempre que você vê. Ele da... é a inteligência ah, artificial. É. É. Ele, o Diego, <laughs> ele é que fez os desenhos. Não, O Diego ele não gosta de falar com jornalista, brincadeira. O Diegão ele tá. Ele é mais ocupado que vocês. É, é, isso. é também. É, ele também. trabalha na, B, é na IBM ainda. É. A gente já largou a vida corporativa, entendeu? É, a gente tem que fazer um rodízio às vezes. Eu sou que talvez venha mais, né? Porque eu sou o vagabundo dos três. É que da outra vez ele foi embora cedo. É, Ele teve um, foi embora é, cedo, ele é. teve que as, perdeu a melhor parte porque aí eu fiquei conduzindo sozinho, sacanagem. <laughs> Mas é bom, a gente. Tem programas que às vezes a gente faz solo, eu já fiz solo, o André, ah, o próprio Diego. O bom de ter três é isso, né? Mas é o bom de ter vai... três é, é isso, porque a gente reveza um pouco mais. Ele e o Diego já fizeram vários também, os dois. Eu preciso ter férias, né, gente? Eu também tem um pouco disso. É, mas isso foi uma preocupação desde o início, fazer um podcast sozinho, uma responsabilidade muito grande. E assim, você pode... Talvez você não goste de mim, gosta mais do André, que é mais bonitão. Você gosta do Diego, que é o nosso filósofo no Critique né então assim, ele tipo... aceitou mais bonitão você percebeu que passou ileso ele mesmo ele fez até, assim, né? <laughs> até essa gente ele fez não. assim ele fez assim claro, é, tô claro, tô claro colocar. claro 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 mas né? o Mário é mais inteligente claro, ele é o, ele é o, ó ele senta <laughs> na mesa do rosto principal não, não tem. Ó, a câmera pega ele, o funcionário. Mas eu canto é assim, eu um, um... um bonitão e o um integrante. Não, né? quando você tira a foto final, você sai na frente. Não tem <laughs> ele, ele. Ele acha que eu sou e me engana. O Lucão só assim, né? O mais bonito ver. que é o Lucão, que parece o Fernando. Nada a ver, nada a ver. É, ele também tem não tem o menor Ele tá se divertindo aqui. <laughs> Olha, a gente tá. Vai chegar meia-noite, a galera vai. Já não precisa ir embora. Já, a gente. Tem tá bem perguntas bem. aqui, Lucão. Eu tenho marido bonito gente... Em casa, A gente né? não somos igual a inteligência limitada, a gente tem que criar uma rivalidade com o Vilela. Vilela, aliás, tem ele nada, já veio aqui, nada. foi ótimo, porque a gente não falou nada sobre inteligência limitada. A gente ficou falando da carreira dele como, como ator, artista, tudo. né? Como ilustrador. ele também. Eu puxo aqui então. É, vamos ver se tem. É, é... Obrigado a vocês que mandaram superchats. É, a gente paga a pizza e o vinho dos convidados aqui. A Elusa Piazeira colocou assim: ó, beijo da Austrália, adoro essa dupla. Ah, beijo pra Austrália. Como é Elisa? Elisa, Beijos Elusa, Elusa. Ela, ela escreveu errado: Piazeira. Elusa Piazer. Um beijo pra Elusa Piazero. Um beijão. Você escreveu errado o nome dela no, no YouTube? Só se ela cadastrou não, errado. Não, não dá tá o nome dela deve ser... É Elusa É mais fácil o Beto ter se confundido é. do que a mulher ter esquisito. Não, eu, eu falei Elisa sem querer, é Elusa, É que às vezes é. vocês conhecem, né? Não. É o Carol aí, né? mandou aqui. Oi, Beto Ulisses a galerinha do Flow SA, ah, Beto, você irá fazer o caso sobre o casal de segurança que foi morto. Em Guarapuava, eu amo vocês. Ah, eu salve é, ali, Guarapuava. Isso que eu quero entender ali, o que aconteceu no... em Guarapuava. Você viu que horror a cena no Paraná? Guarapuava no Paraná? Eu, viu... eu acho de cara isso. Mas que você é isso. viu as cenas? É, é, são Dante... é, é assim, uma que tá A gente tá sangue. chegando num nível de violência que eu não estou é que O que, que aconteceu? Viram, né? eu explica mim. Eu não, pra não sabia nem que era um casal, sabia que era só almoço. Em Guarapuava, tem uns vídeos, eles são aterrorizantes. É um cara que está de azul, chega tem dois caras que começam a empurrar o garoto, um cara, não sei quem é. Com câmeras, muitas câmeras, e ele vai pra, pra. Mas eles batem no cara. E é de um prazer tão sádico de bater naquele cara. Eu não sei o que o cara. Se o cara fez, se não assaltante, se não eram, Mas ele tá num prazer, mas um prazer, eles dois, mas eles. Mas eles, acabam, mas eles acabam. O cara já tá morto. Com certeza. Ah, não. não tem, tá, acho que é, esse aqui é outro. São dois. É outro? É. Esse aqui foi é, um casal de, de, de policiais Pô, ou, tá assim? ou guardas. Eles pegaram um cara que é caminhoneiro. E foram lá, acho que bateram nele, tipo, fizeram, tipo. É... Casal e mulher? Um casal homem, mulher, e mulher é policiais. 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 Ou, enfim, civil, não, não tem esse detalhe, mas são é um casal. Esse cara falou assim, em 48 horas você vai se disso. E aí ele pegou uma arma, voltou, achou eles em algum lugar, que eles o dois casal. estavam e matou os dois a tiros. É. Esse que você tá falando é um. Se eu não me engano, motoboy que bateu num cara que tava bêbado. A ah, esse isso, cara aqui é. tá bêbado, apanhou foi pra casa e falou assim: um, esse cara aí bateu em mim e tal. Os amigos dele chegam e começam a, a arrebentar ele com, Não, são dois com um negócio de carro, é isso. Né? É. Não, eles e vão na é porrada na mão. De porrada? Caso, Porque com... ele assim Ah, eu é. sou. A internet é. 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 Ele é. assistiu. Qual o nome? Geraldo é. É. Geraldo assistiu... do... Qual o balanço. O nome da vítima é um cara de 27 anos. O nome dele é Alessandro de Oliveira Jacques. Eu queria entrevistar alguém. Eu fiquei horrorizado. Foi um dos vídeos mais violentos que eu vi. é Tão. É Guarapó, tipo aquele Paraná, cara né? que passou a mão na menina na, Guarapó, no, no elevador. É Paraná? É, Paraná, é Paraná Guarapava é, é Paraná. Ah, e para ali tem uns crimes é, bem... é, é. é pegos. Assim, a mulher e... do Freezer é Paraná ou é Santa assim, Catarina? Não, Santa tem... Catarina. Então, da... Baixou ali de. Do Rio Grande do Sul. Ah, daí do Paraná, Paraná pra baixo foi. Você, você vai pro Pará, Sul. também tudo, do Brasil, entendeu? Né? Mas os crimes do Sul, são muito pesados. de crime. O Pará tem muito crime de pistolagem, por exemplo. Sim. É, bom, o cara jaz, né? Já, já mas legal. esse, sei, esses, mas esse vídeo do, sul, do cara apanhando... Tem uma porque... violênciazinha or, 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 mais ali. Mas assim, ele apanha, ele apanha, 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 apanha. Eles à continuam à toa, batendo eles no cara, é do os sul. dois. Batem, batem, batem. Chutam a cabeça do cara. Eles tiram a camiseta, eles voltam. Pegam o cara. Um cara começa a puxar ele pelo braço pro mar, que eles estão no mar. Ah, Começa a chutar a cabeça isso. do cara com areia com prazer. Ah, então aí é eles, os dois pegam, vão até o mar e jogam o cara no mar. Pelo amor de Deus. E o cara sumiu. Esses dois caras, eu, aí vem falar de ressocialização para uns caras, deles. desculpa não tem. Ah, é isso é. Não tem, não temos. Mas o que, pena, que o cara temos... fez para ter uma violência tão desproporcional não, não, assim? Não, e você né? pensa olha a justiça é tá... isso? O se cara é não é desproporcional, sabe muito né? bem o que está acontecendo. É... Esses dois tem que ter prisão perpétua. bota como um agravante empregou uma força linda o necessário. É. Não, é. E o prazer, ele fica chutando a cabeça do cara. Mas é mais de um. São dois. É. E, e aí tem, a quali... tem um aí fenômeno é de Quando né? junta, é né? que você não faz sozinho que você... É só grave, é efeito manada, é. né? Então, só uma correção. A... Então, perdão, esse aí eu nem tinha visto, mas tem esses dois casos, não tá? O caso isso. do você o perdeu, casal você de atrasado é... lá no balanço geral, hein E tem um caso de um cara que bateu e um cara que tava bêbado. E aí os amigos esse cara voltam e arrebentam e é o cara com chave de roda. Essa é, assim, é, é é... eu não sei, porque... O que está acontecendo com a violência? Não sei. Ali é. Razi mandou aqui, ó, integralmente membro da família Crime e Mistério S.A. Aqui, opa! Oba, um beijão, obrigado. Beijo, que seja também bem-vindo aqui quando quiser falar sim. sobre trabalho, carreira e descobrir um pouco o lado B da, dos nossos convidados. O lado desconhecido. É, é, a Gisela... De la... De La Torre mandou em euros, hein? Vocês estão ótimos. Tá pensando mandou dois euros e cinquenta aqui. Ah. Bebete sempre, beijos de Portugal. Um beijão para ela também. Otávia Mello colocou assim, Ulisses, Ulisses e os Nardones que se separaram, hein? Sim, fofoca. O Nardone e a... Alexandre e a Ana Alexandre, Carolina A Jatobá tirou o nome Nardone do... Já tirou? Mas tirou. Mas como se mudasse muito, mas tudo bem. É... é. Não, ah, ela é tipo, separada agora, uma mulher ela separada. Separou, é, que ele voltou a namorar a primeira namorada dele, inclusive antes da Ana Carolina Oliveira, da Nossa. mãe da Isabela. E a Jatobá já está em outro? Jatobá está não, tá. Ela fez a é, você tem a contato com eles? A modernização não, nem com os dois. Tem com os advogados. Como que deles? integra essa galera? Não, os dois são diferentes, né? Aquele crime não é que nem esses dois ab é, abutres. Eles, são, que... é. eles foram um crime, eles foram um crime do acaso. o que não é crime, não é a Suzane Premistá tal. Eles são um crime, não é? crime da, da loucura do momento. É, mas isso não ameniza a, a crueldade deles. Claro né? que, gente, não, eles são... que não. Mas como que reintegra Você a polícia? É é diferente João. de um anônimo que, por exemplo. Cara, eles estão ah. Eu estou de cara porque eles sempre tiveram uma postura muito discreta. <laughs> Agora eles foram para casamento, né? padrinho então, de querendo casamento. querendo ser então, querendo ser influencers. É. O cara tá namorando a primeira namorada, a outra fazendo a harmonização facial. Mas igreja... Católica. É. a é, é. É igreja católica. Nossa Senhora. Igreja. Mas eu acho de uma... Que eu sempre defendo a seguinte tese. Se você comete um crime, um crime de mídia, em que está todos os holofotes ali te procurando... Eu, se eu fosse... Eu ia andar pelo subsolo. Assim, não ia fazer pimenta-neve. tentar um Pimenta das neves, né? É. Tipo... Mas eles não. Eles estão agora... A outra fez a harmonização facial. Ah, mas e os Brits lá do caso Daniel Correia, cara? Bom, no Brasil, a, uma, uma pessoa. Ela é vira a capa da Playboy, tá escrito, ah, no, tá escrito no eu Instagram dela, para eu... parcerias. É. A menina foi condenada. Bruno, agora... Bruno, tá, assim gente. Para parcerias. Como é que você vai fazer parceria com uma pessoa que tá envolvida em crime? Que marca Ai. é essa? Mas não eles... influencer do. Tigrinho. É, tigrinho não, mas, não. Sabe? Mas, olha, não. Com... <laughs> Já, mas olha, eu conversei com. Já, mas. <laughs> eu conversei. As melhores facas. estão aqui do Instagram da Flor de Liz, por exemplo. Tudo bem que a dirigi era conhecida mas hoje a mulher é uma assassina condenada só que segundo a teoria de, desse anunciante que nem é anunciante ele é uma agência eles falaram o seguinte que o criminoso ele atrai muita gente que gosta de crime uhum. tipo quem gosta de crime que consome o Beto compra meus livros está de olho na vida dos criminosos. Por exemplo, a Suzane tem 50 mil seguidores, acho é que até mais. Agora. Isso, é. Então, Sua se ela tem linhas, 50 mil e eu, um público que interage com ela, tem ali um, um nicho. Tem. Por exemplo, ela é costureira. Ela pode o... já vender as roupinhas ali, é. É, 58 aí. mil 58 e não mil. segue ninguém. É, então... Nem você que fez o livro, olha Nem, só. É. Não segue Liste, ninguém. Hein? Mas aí, Pô. tipo, 58 mil, tem um nicho aí. Eu, se eu tivesse uma marca, eu teria vergonha de anunciar lá. Mas tem um nicho. O goleiro Bruno ele anuncia é, móvel, guarda-roupa, cama, numa, umas loja lá de, de móvel no interior de Minas. A, Elize não, Matsunaga não. A Elise Matsunaga anuncia geladeira. Elise é Matsunaga, por bem incrível discreta. que pareça, ela é discreta. Você Mesmo. não sabe, se você não for atrás, você não descobre nada da Elise. Ao contrário da Suzane, que está que tá lá fazendo. É, que está indo para a faculdade, sabe que vai ser fotografada, passa a maquiagem, vai. Então, mas aí não existe a redenção, por exemplo, porque tem crimes e crimes, lógico. Mas, por exemplo, pega o Belo. Eu adoro o som do Belo, acho, do pagode. Ele teve todos os problemas, foi preso e está aí. Mas, não matou mas eu acho ninguém. que o que está em jogo nesse caso não é o crime, é como tu lida com ele. Eu teria vergonha ah, tá. de ter matado alguém. Que... E agora tá solto, oh, ainda tem isso. Eu posso ser uma pessoa muito injusta falando isso, mas eu acho que aqui nesses três casos específicos é. A, Eli... A Elisa ainda saiu com alguma... algum dinheiro, né? Com uma mão na frente, outra atrás. O então, resto... ela foi fazer Uber. É, ela ela Você tá com grana, desculpa quem faz Uber, mas quem ganhou um milhão no documentário e ganhou metade de uma adega de vinho de 900 mil reais. Não estaria fazendo Uber. Uhum. Ainda mais ela. A Elise de todos esses criminosos é a mais capacitada para o mercado de trabalho. Ela é formada em direito, Sim. ela tem um curso escreve de muito enólogo, bem. Tipo Olha assim, não cara. é só um inteligente enólogo, escreve bem. Escreve bem. Ela tem curso de contabilidade. Ela fez curso de corte e costura dentro de Tremembé. Ou seja, ela tem um currículo bem. Ao contrário da Suzane, que não tem profissão. É Ela vive Ela é trocando jovem, de... né? Ela agora tem tá direito de novo, né? Tá em, fazendo direito. Saiu da biomedicina. É, fez farmácia. Não, mas isso que eu falo: talvez essa que não tem o que fazer precisam. Talvez ver. Cara, minha única chance é usar a eu fama. É, mas, mas assim, aí cara aí tem que é para por cima de muita coisa. É. É. Mas é Ele, é, você ela é imagina, narcisista. por exemplo, a não, Suzane chegando Valdos. no tribunal e defendendo outra pessoa de um crime. Não, imagina é um viés do um juiz? Eu acho que ela quer chamar a atenção. Daqui a pouco ela está fazendo outra coisa. Ela não termina as coisas. Termina. Psicopata de homem e não ela termina. é narcisista. Ela gosta da, do, de estar na mídia. Ela já está com cara com grano, mas o marido dela é... ela tem, tem filho. Não tem também não, eu tenho outro. Não tem. É amor. Pô, a gente vai ter que fazer logo o nosso tricô, né? Não, não é nem isso. É tipo, não tem. O cara não é. Quando muito... vai ser esse, esse tricô aí? Eu, a gente vai lá. A gente tá faz de dois, dois, dois meses. Ah, é. A gente fez a última a no lá no... Dele. Eu só vou lá porque, tipo, eu vou a pé. <laughs> ah, só por isso. <laughs> ah, você viu, né? É porque não é sério. É porque, por exemplo, quando eu tô escrevendo... <risos> <risos> Se não fosse, eu não tô... Já... Não, para o Não, é O Ulisses é que não é honesto. O Ulisses está é muito. 100%. Não, é sério. É porque <laughs> quando eu tô nessa forma fase de concluir um livro, Ah, é você sabe. vai lá, a gente fica batendo papo. Você pois gosta é, mas eu perco o dia inteiro, tipo, primeiro que eu escutei o Mas você, de imagina, você, você relaxa a cabeça. É, mas, mas... Não, nem tanto porque fica lá, não, enfim, eu vou porque a gente é muito amigo. <laughs> ah, agora eu gostei também. Mas, por exemplo, Vilela me chamou para ela vir aqui e falei, cara, não tem como eu ir, desculpa, não, a Vilela que é lá no Murumbi. Bom, mas aqui também é, não. Aqui, aqui é eu longe. vim é. por você. Eu falei pro... Obrigado pela parte nos toca agora. Ele é muito, é muito honesto. Não, e a gente podia... Não, você podia esperar tá, tá. até o final do não, ano não, que a gente vai estar tá lá. nas Mas se você me convidasse assim. pra vir aqui, eu ia dizer vamos esperar sair o livro, sim, sim, aí eu sim, venho tá, com tá, uma tá, vida tá, nova. Tá, tá, mas vamos, você sabe tá, que você vai voltar quando tá, tiver tá, o livro lógico, também, pô. Mas aí, tipo, é, a gente ia... Sensacional, aí, galera? Adorei. Eu me comprometi. Chegava até o final, Se eu tivesse vinho em pizza, eu nem vinha, né? Eu tá o com tá ali. com, com o, o Borca também aí... com a Lia Tarran, que a gente tá querendo arrastar pra cá e ela tá Sim. fazendo um cu doce. Lia Tarran, tá ouvindo a gente. Oh, tem que vir, né? Tem tem que vir. Ia ser legal, eu lembro. Sim, ela tem uma história, cara. Ouve aqui, ó, a cara em Cerute. É do Metrópolis. Ah, mas um é do metró carinho. Metrópolis, tá sensacional. Aliás, né? Metrópolis, vocês estão fazendo um, um tipo de jornalismo. Não vou entrar muito no, né, sobre o que vocês fazem. Mas o audiovisual e a comunicação de internet, que eu tô vendo em alguns posts. Eu vi um do ministro que era, tipo, bem assim, jornalismo, factual. Que ele falava que, que a maconha dava 34. 10 gramas ah, vi, dava 34 cigarros. Aquela comunicação é, assim, obra-prima de internet. Então, parabéns, não sei quem fez aquela, aquela edição, mas. Embolou, foi ótimo. E sabe hum. uma coisa que, importante que você falou, que passa por aqui a gente estava falando? É de se saber se comunicar com o público jovem. Uhum. Porque, tipo. Você vê. É ah, alguma... ela tá miando. Tá. Mas ela é uma gata, ela mia. Isso, <laughs> mas tipo... esse tipo de miado eu conheço. É um miado que tá querendo atenção, amor, carinho. Ah, gata, ela fica sozinha aqui. Isso essa é gata, gata é mimada com cada um. é. por dia No dia, outro... dia que eu vi aqui, é essa gata passou numas cinco mãos, todo mundo é, passa. Também, <laughs> mano. Eu tenho dois, se eu pegar muito nela, eles sentem, eles ficam ciúmentes lá em casa também, mano. Olha aqui, ó. A Otávia Melo... Karen Serúti, que você falou, manda um beijo pra ela. Ah, mano, é esqueareta. É Karen? É... Não, sua. não, não. A Carol Quintoffli já foi. Ali razzi be é... beijo. Mandou essa daqui, ó. Da família. Do, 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 da, da, da família. Aqui as Bebetes, ali, a, a Gisela dela toda. A Otávia -a Mello, beijo. né? Perguntou. Aqui aí os nardones separaram. Ela mandou outra aqui, ó. Beto, quando teremos o um crime esse ah, A, viajante. Uma ah, o... live por mês e o capital diferente do país. Ela quer que você viaje. Ah, não, com o que deu muito a gente fez a live ah, do milhão. Ah, e fazer Milão. o ao vivo lá, meu. No... É, a gente fez a live do milhão foi muito legal. Foram 400 ingressos vendidos. Foi muito legal. Fui lá no cinema que foi de São Tiago, condicionado lá no cinema aqui. E foi bacana, né? A quantidade de gente todo mundo. E as pessoas estão pedindo para a gente viajar. Eu falei, gente, não dá. Eu tenho que gravar vídeo todo dia. Como é que eu faço? Não tem como. Ah, é. Mas a gente está vendo, não sei. Estão vendo, não tem resposta mas aí, mas não não tem. A gente Quando 10 tá fazendo isso, né? É, mas a Bia, ela faz dois, três vídeos por semana e ela grava os três um dia, né? Sim. Eu tenho sete vídeos por mas semana. Mas se ela está fazendo ao vivo, não, né? Quer dizer, ao vivo não, com plateia não, né? Não, ainda não. A Karen Ceruti mandou Leite, aqui. ó. a Karen Seruti? Oi? Não? Você ah, tinha falado. É, a Karen ela colocou assim: Ulisses, não te perdoou por errar a autoria de O Filho Que Eu Quero Ter no livro da Elise. A música é de Toquinho e Vinícius e não de Chico. Peraí, que eu não captei eu não, a Acho que você colocou assim, a, autoria do, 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 a, a autoria de O Filho que eu, te, que eu Quero Ter no livro da Elise. Você colocou no livro da Elise. A música ela Ah, falando. era, já sei. É uma é mãe, uma, nem é uma história da Elise. É uma mulher que ela engravida. Só que ela é uma prostituta e aí ela vende o filho para irmã. Aí o pai dessa. Não, mas é que você pôs a letra da música. Não, então, exatamente. Eu vou chegar lá. Aí o pai dessa uhum. irmã, ou seja, o cunhado dela, levava músicas para o bebê ouvir. Maravilhoso. Era uma coisa muito louca. Hum. Aí ele botava lá as músicas. Ele ainda pega ela. Ainda pega ela. Cara, É, uma... é muito louco. Mas é, música... eu vou, eu vou, é uma boa dica, porque realmente. Isso passa por muita checagem. Como que é o nome da música? É a O Filho que eu Quero Ter. Eu sei é do Toquinho mesmo isso aqui, Eu, eu sei. É. Aí ela coloca. Ela falou que você falou assim Toquinho Vinícius, né? Mas e eu é, falei ou do... ela leu no livro será? Eu não sei aí. Se você falou em algum episódio ou se você ah, pode colocou no livro, se tá no pode livro. Ser. ou se está nos é. disclaimers ali do, do livro, né, nas letras pequenas, miúdas. de não Bíblia. isso, tá não, na isso na tá no texto. Não está no, tá no texto que ele do Chico. Ela colocou que não é do Chico. Tem uma aqui, a Fernanda Vulcanes. Nossa, que gostei do seu nome Vulca. Parece até um Pokémon. Vulcanes é ali, né? Mas um beijo para Karen. Um também. beijo aqui ah, para Karen e a Fernanda. A Fernanda, colocou uma pergunta para Beto e para Ulisses. Poderiam falar uma pergunta que você sempre. Quis Ela fala que é de quem? Desculpa. Ela falou que é do Toquinho e do Vinícius. É do Toquinho. Na verdade é do Vinícius e não é do, do Chico. Chico. É cantada pelo Toquinho e isso. E do Chico. Prometo corrigir. Ah, pai, mas na próxima. mas é uma boa. Não, Gente, mas não, olha. Está tudo você, bem, está no mesmo você, nível. Você, exatamente, você é, não está confundindo o é. Monet com o. É, mas isso para mim não. Isso é, não diminui eu porque. Eu hora, eu Detesto. Detesto. Eu já vi as coisas. Porque tá. o livro é reportagem, ele não pode errar nessa, nesse tipo de informação. Você sempre vai ter alguém que sabe, né? Não, não é isso. É porque ele é informativo. Não, ele Calma, que revi... fica nervoso. Revisado. Não, não tô você nervoso, é muito não. nota 10. Aluno nota 10 <laughs> demais. Em na... veja aí. Errou, ajude o Ulisses errou, foi, aqui. Arruma. ó. Manda um, um DM para ele no Instagram. Pra... Arruma. Não, ele vai arrumar. A próxima, a próxima edição ele arruma. É, arruma. Ah, é. é. não, ah, não. Eu arrumo e o... Vou e ter eu... que fazer uma pausa aqui porque você falou de uma coisa, Beto, que é o seguinte. Na próxima edição. E já que você trouxe o Poder SA aqui... A gente, fa... é uma pena que não dá para mostrar, né, Lucão? Acho que a gente tem um pouco dos livros, um pouco, porque tem vários encaixotados. Nessa mudança a gente não conseguiu colocar todos e fomos proibidos de colocar todos os livros que nós temos. Muitos são recebíveis, muitos são, de igual, convidados, a gente lê e depois a gente deixa no. A gente segrega os cantinhos. Tem livros que a gente põe ali, ó, que são os cantinhos dos favoritos. E tem eu, ali, não eu... Tá aí, né? eu tô bem triste, sabia? É, tô box. Sabe por ah, mas eu também não tá. que ele tá na dele. caixa ainda. Hã? Tá só vi aqui o passo dele também Nem hoje mas... <laughs> Não, deve estar nas caixas A gente mas não poderia... acho que tem que poderia Não, a gente tá com limitação dia. de peso nessa parede aqui porque ela, ela, é, ela, cenográfica. É, ela é cenográfica Ela é cenográfica, é falsa. Exatamente Então eu bom, já fiquei proibido aí comecei a colocar muito Faz livro Os caras não, ó, não vai pode. Subir livro aqui. É, podia colocar coisa embaixo É verdade não, Boa ideia, uma prateleira reforçada é, eu também acho livro. que é um problema. E do né? outros e deixa só o meu. E <laughs> aí ele tem o cantinho das buchitagens. E a gente descobriu que no mundo corporativo, esses livros assim, de infodere-se, seja é foda, a gente põe tudo no mesmo canto. Maravilhoso. Marketing e, e, de e telefone, e não assim. tem E são vários best-sellers. para você ter um best-seller nessa categoria, normalmente são de 10 mil a 20 mil livros. Mil, ediço, mil exemplares, né? E, o, e não tem segunda edição. É um best-seller que não tem segunda edição. Ele é apenas uma plataforma para você fazer palestra. Não, ele fica na verdade só reimprimindo. Uhum. E na verdade, às vezes, depende muito de contrato. É, não, e reedição. A nova edição, às vezes. Por exemplo, às vezes o contrato é para uma primeira edição. É, uma também, segunda edição. Então, é mas você é um best-seller, você, você como autor, você não tem. Você é um baita num best-seller. Sim, mas ele pode só ficar reimprimindo. Uma nova edição, você pode falar assim: ah, só vou fazer chamado de segunda edição, porque marqueteiramente é legal para mostrar que acabou. Isso. Ou como segunda edição, só se mudou alguma coisa, mas eu posso só, só ficar reimprimindo. É, às vezes muda a capa. Não, é. É, tem uma não, coisa mas... que também que o povo confunde. Uma coisa é uma segunda edição e uma coisa outra coisa é uma reimpressão. É isso que eu tô falando. Né? É. A reimpressão é, vamos vender o. Ela, 10 sei mil, lá. mais 30. Ela imprimiu 10 é. mil, vendeu 10 mil, vamos reimprimir. Isso é uma reedição. Aí, tudo Agora, bem. Agora, a reedição, ela geralmente sugere que ela seja revisada. Lógico. Tipo, vamos por exemplo, na a minha capa. próxima edição já vai ter aí que a música é do Isso. Do Toquinho, é do Vinícius e não do Chico. Que é natural sair com uma imprecisão ou outra. Ah, eu não sofro, não. É. Não, dependendo não da informação, não. informação ah, ela é. desqualifica um livro. É, é que, é, é, ah, por exemplo, se eu errar, se eu errar, não, você não... desqualifica. Se uma informação pequena, por exemplo, a cidade em que Elise nasceu, não, isso eu não pode errar. Ela nasceu em Chopinzinho, no interior do Paraná. Uhum. Se eu colocar lá que ela nasceu em Curitiba é. ou outra cidade, isso é errado. Ali, isso é errado. É aí é mais uma. É é... Aí é um erro sério. Então, mas, mas um música é um erro pequeno. É um erro pequeno, porque tipo... Não afeta a é, história. Não é Exato, história. Um mas, certo. meu amigo, compromete a tua pesquisa. Sim, porque, porque o pessoal cara, não vai se ter você... Aliás, o livro né? do, do, do José de Seu, a biografia não autorizada, que acaba com o José de Seu, ah. contando um monte de verdades sobre os crimes que ele cometeu, o biógrafo é a cidade que ele nasceu. Aí o José disse o que, que onde? ele Ribeirão fala. Preto. Ah. Nem lembro. Mas o cara, na hora de contestar, ele disse, olha, ele não sabe nem onde eu nasci. O que, que é uma informação pequena errada? É. Ela, ela vira uma brecha por onde você pra entra e que te constrói ali. tudo. É verdade. Porque, olha, se ele não sabe nem onde eu nasci, como é que ele vai saber Sim, mas que não eu... é o caso da música que eu Não, não, não é o caso. <laughs> mas ela esbarra ali um pouquinho. Não. Porque... Ah, para. Não vai esbarrar nada. Para com isso. Você é muito nota 10. Chega. Você pode <laughs> ser também, às vezes, 9.9. É. Eu lembro que tinha outro erro nesse livro que eu chamei... Eu não vou lembrar agora, mas eu chamei o Javali de não sei o quê, e ele era não sei o quê. Não comia capim, comia. Ah, mas não tem, importa. Gente, bem... É que nem eu tava falando. Os biólogos, de... os veterinários. De Não, eu tava é, falando é. De, um, de um. Eu tava fazendo comentário de uma série da Netflix. Eu falei, eles tinham uma lontra lá, que não sei a lontra. E falei da lontra, lontra. E não era lontra. Não, sei lá, o Aru falou, Beto não é lontra, é fu furão. Funida. Furão. Eu falei, mas não importa. Ele tinha um bicho, que era com aquele tipo de coisa. Não importa. ele fica até lá, todo mundo fica lá, Beto, isso vai dando comentário. É, o furão não gosta que chamem ele de lontra. Ah, então, ele, é, dele. É ele, é um ele, ele que mande pra mim, eu faço uma errada. <laughs> tem um trauma até, né, mas uma tu sabe, tu é sabe que... qual é a informação? É tu é sabe é qual é a informação que a gente tem disso aí? É. É, que livro, é, ah, é que o teu livro Ele é lido com lupa. Ah, sim. Tipo assim: na hora Quero que você só... tiver é. na informação mais banal, checa, revisa, recheca, porque se passa, não passa, por exemplo, é, ela podia estar em branco. Mas ela identificou essa informação, ela mandou para você, você leu para o público. É. Então, tá vendo como uma informação que você deve ter outras lá, porque, cara, uma reportagem de jornal tem erro. Sim. O Fazer jornalismo é a arte de errar, você tem que errar o menos possível. Porque você. Eu vou entrevistar o Beto, o Beto conta uma mentira, eu boto lá no jornal. Não, tá não vai mentir, não. Está lá, em Brasília os políticas que mais eles fazem, está lá no jornal. Então você tem que errar o, o menos possível é. para alcançar a, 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 o maior índice de precisão, de verdade. Ela achou essa... Esse... Gente, cara, senha. agora. Tem que, que fechar eu... a lojinha aqui, eu ó. Fernando, vamos meia, ver se vocês consegue responder a última dela aqui. Que ela falou assim, para vocês dois, podiam falar uma pergunta que sempre quis comentar sobre. Mas nunca te perguntaram para abrir o assunto, curiosa. Entendi. Alguma pergunta que eu gostaria de responder? You? Ah, eu acho que essa pergunta, aquela pergunta do jornalista sei, fraco, né? Eu algo, algo que nunca te perguntaram? Ah, não, não eu queria fazer menina, uma correção. Você é jornalista, Fernando Dos. Eu sei qual é o nome dela, Fernanda? Fernanda Vulcanes? Fernando Vulcanes, bonito. nome. Fernando, um beijo. Eu não, poderosa, eu não tenho, né? Você tem alguma pergunta que você gostaria de ter respondido? Aí ah, eu queria... tenho uma que é assim, como é ser um milionário? É que eu não sou, né? <laughs> adoraria. Bom, claro, tio, como é ser um milionário? O né? falou que é da época do Orkut, no Orkut tinha aqueles comunidades. Comunidade. Aí, aí tinha uma comunidade Jajalinho. que era assim: eu nunca ganhei na Mega Sena, era lotado. Você assim, não tinha nenhum fórum, Você nada, adora, mas eu era só pra lá assim, Como é ser um bilionário, pra mim é uma coisa normal. É meu dia a dia. Eu teria poder responder. Isso. Como não ser um? Mas você Hã? não é? <laughs> gente, Ai, muito legal, é o papo. Sem graça, gente. Né? Ser bilionário? Sim, sim. Ah, não é sem graça, não. não. Pode deixar que eu sou. Não, joga essa energia pra mim, fica pra você. Eu quero ser Deus. Eu vou ajudar tanta gente, meu Deus do céu. Recados para o é Vou dar os recados aqui, ó. Para Primeiro, é eu agradecer de verdade aqui, Beto. Adorei a tua história. Não, obrigado, eu que é agradeço. Dividi, ok. Olha, brilhante. Ulisses sempre é brilhantando, dessa certo. vez ajudando a gente a conversar. Vocês já estavam já ali tricotando, já sabiam a de gente... muita coisa. Já tem o, o negócio, foi poderosíssimo. Tem é uma química. É, tem uma química. E vocês viram que a química não é só, só falar, falar de crime, não, né? Não. Né? Não. De, da vida, né? Coisas da vida, né? Aliás, se não viram o um episódio com o Ulisses, recomendo também. E se já sei viram do Beatriz, Ulisses e vieram com aqui. A Beatriz Barbosa também é muito bom, que eu vi. A ah, da de Beatriz é aqui nossa foi amiga. muito legal, assim. É... A Ana Beatriz hum... tá precisando de uma força. É. <laughs> nossa, super. <risos> <risos> ela que deu a força dela, né? ela... <laughs> ela, precisa ela, precisa ela precisa da nossa da nossa ajuda. Um pouco. <laughs> Na semana que vem, aqui, ó, no dia 2. Beijo, Ana Beatriz. Aliás, um dia depois do um dia da mentira aqui. É, vamos. Um dia depois, né, da, da, do, do, do que se instaurou a ditadura militar no Brasil, também vamos lembrar, né? Na verdade, domínio. a ditadura militar foi instaurada no dia 1 º Eles brigaram para dia 31, porque dia 1o era o dia da mentira. Exatamente. E achava, estranho, sempre né? acharam que não ia colar bem, então eles puxaram para 31 de março. Sim. Joga para 11h59, né? 11, 11 e ônibus, né? Tem uma linha Tarram para vir aqui. O, a, a gente vai receber. Na, no dia 2 aqui, ó, o Giovanni Begossi e a Micara Lins é um casal que fala de oratória. Vocês precisam ouvir isso, se vocês falam assim, ah, eu não sei se eu falo bem ou não, tem que falar na empresa, no trabalho, no comércio, em qualquer Tinha lugar. Que ter aula de oratória nas escolas, como tem nos Estados Unidos. É verdade. Não tem. É angustiante ver uma pessoa lendo um livro, ela é, lendo um texto. eu também. Porque acho. não sabe que a vírgula tem função. É, não é, sabe respirar, é, é, sabe, eu, eu gosto de fazer minha narração, eu acho que eu faço bem. Porque eu sempre tive oratória da minha vida. Minha, eu sempre fui aquela pessoa que o professor Pinha para ler, que não sei o que ela tinha que ler. E eu sempre entendi função de vírgula. Foi coroa. De nunca, de aqui, Deus me livre. <laughs> função de. Eu, apesar de ter feito escola católica com zero de freira é, Sabe, pausa. A pausa é importantíssima a pessoa entender e te dar. E as pessoas não fazem oratória. Tem gente que vai ler uns textos que me dá uma angústia. Inclusive, você fez um gatilho de pausa hoje, perfeito. Numa hora que a gente muito exaltado, você falou assim, calma, calma, você, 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 trouxe para você. Ah, fiz isso. E puxou um é silêncio, maravilhoso. É, foi muito, tá bom. Bom. Talento, natural, muito bom. Então. Tá bom. Aliás, vocês que mandam superchat para a gente ler, quando vocês usam vírgula, vocês me ajudam demais também, porque eu consigo, sabe? Eu não viro aquela metralhadora, né? É, e no dia 4, a gente vai receber o Renan Santos, o líder intelectual do MBL, vamos Entender um pouco mais aí o que, que eles querem fazer, o que está que acontecendo, e um pouco da candidatura do Kim uh, aqui em São Paulo. O que acontece em São Paulo afeta as empresas, afeta o nosso trabalho, afeta o Brasil. Vamos ver o que, que esses caras estão querendo. Mande suas perguntas, por favor, compareçam ao vivo. É, Ulisses, recados finais, gostou do episódio? Gostei. A gente preparou um colchão aqui para você. Eu vim também. de tão longe, gente. Cá, eu adoro é a honestidade do Ulisses. Gostei. Eu amo. Quando a Yutarran tiver aqui, eu venho de novo, que eu me comprometi com o Borga. Por favor. Vocês, dê um aumento pro Borga, porque. Agora é o Cyborga. Ele tem um Ciborga. poder não, de convencimento. Não se vocês viram ele, ele Você fala não de... pra ele, ele vem, chora, sangue. Nossa é, senhora. É, nossa, tipo. Você não vai roubar o Borga da gente, por favor. vai roubar pra onde, gente? Não, porque eu sei não, que você tá querendo montar roubar. podcast não, aqui, ó. Não, eu tô feliz com a minha equipe, ela tá ótima também. Qual o tamanho dessa equipe? Tem o Saulo, que é minha paixão, que é o diretor do estúdio. O Ronald, que é o que manda tudo da edição, fica você claro, que eu também adoro. A Agatha, que é a produtora. O Aru, meu marido, também. Ali a gente fica nossos cinco no estúdio. E tem fora, tem a Roberta, que tá mais à distância. E tem, daí tem o Eduardo, que é o que é um investidor ali do estúdio, e o Rodrigo, que é o, o Anjinho, que eu chamo de Anjão e Anjinho, somos nós, mas no dia a dia somos nós cinco. E tem a Rosângela e o Carlos. Ah, não, não, mas aí é. eles são casting. Aí você mas tem tá, os casting. Tá não, eu estou dizendo, gente, vocês me que perguntaram, aqui... gente, técnica, não é isso? É isso. Gente é, técnica, isso agora podcast. Você tem também a Rosângela, é, então. que eu faço, a Rosângela Monteiro, que eu faço é, tuas, tuas é, é, live isso. com ela todas as quintas. O Carlos de Faria, que eu faço live, live todas as terças. E a Solange Bereta, que ela tá sempre. Ela não faz toda semana, mas ela tem sempre um especial. E o Ulisses, minha paixão, que é meu tricô. De dois em dois meses, <laughs> três em três. É. É, deixa as redes sociais também para o pessoal. O canal do YouTube é, é só botar Beto Ribeiro, já vem rápido, mas é o é, YouTube. É arroba Beto Ribeiro, Crime. Beto Ribeiro Crime, tudo junto. E no Instagram é Beto Ribeiro, daí tem o TikTok, Beto Ribeiro Underline, no, no Twitter também tem. Mas aqui que eu mais me foco é o YouTube, que não é uma mídia social, é, um, é maior do que isso, e é uma plataforma, né? E, mas e o Instagram, que é a minha segunda grande rede, assim. Que legal. Uh, aqui a gente apelidou a nossa audiência das abelhinhas. Eu sei que tem as bebetes hoje que vieram, né? As ulicetes, podemos chamar não, assim não tem, também. Mas... Tem, sim. Tem, claro que tem. Claro Abelhinha é por conta da cor, né? Amarelo é amarelo. Abelhinha é Abelinha porque ó, em, as operárias, ó, as operárias ah, que trabalham, né? O, eu achei que fosse por conta da eu cor. Eu também. Né? É, é a comédia, passada de Ah, tem função, tem. Eu gosto de quando tem logo com. Pô, é. eu, não era. Eu reparei, agora que eu vi. O verdade. antigo era horrível era ali, ela tava ali. Não horrível não, era diferente. Era o cruz... antigo tá com cara de, de corporativo é. né? Era para ser isso. É. Era uma empresa de contabilidade, uma. Exatamente, era é. essa ideia né? por isso que. Tinha era pra um ser uma ideia dos prédios assim. Aí depois a gente foi ganhando mais a questão da Belinha né? porque a operária. Certo? Certo. A gente vai bater o ponto. Essa hora extra vai na conta do Borga. Que você está falando, defendendo ele, vai para conta do Borga. Adorei o papo, de verdade. Obrigado. Portas abertas, sempre quiserem Quando voltar. Quando vocês quiserem. Lançamento de livro. Esse eu vou devorar esse fim de semana Por aqui, porque eu sou tarado com livro. É... E eu conto com vocês semana que vem. Um beijo no coração. E, ó, recadinho do tio Mário aqui, ó. Feriado é sempre a mesma história. A galera vai viajar. Bebe e dirige. Presta atenção. Todo ano um monte de acidente. Não vacila, não. não é? precisa, Presta atenção. Vai de... Cuida. Vai devagar. Vai de Uber, usa o táxi. Não, não vacila, não. Tá? E cuidam. Aproveitem a Páscoa aí. Que boas reflexões. E na hora de trabalhar, não odeiem seu chefe. Saiba aquele <laughs> é um ser humano, psicopata ou não. Ele pode estar te odiando, mas use o seu coração para o bem. Não entendi nada a da tua frase. Entendi, mas não entendi. Você mas foi para um lado, para o outro, jogou para todo mundo. eu, é eu não isso. quero matar o psicopata, porque vocês já fizeram isso no livro. um o Beto o Ribeiro. Odeio, não odeie seu chefe, odeio seu, chef, seu coleguinha. É. Isso. Odeie seu subordinado. Aprenda com seu chefe. Maltrata seu subordinado. Ele para todos, todos os lados, para lado tentar abraçar todo mundo. Todo não mundo aqui, <laughs> até o chefe aqui, Não, eu não posso falar do chefe, não. E assista os critiques éticos se quiser ver as histórias eu engraçadas também. das empresas. Até semana que vem, Lucão, solta a vinheta. <laughs>